Salve, salve, Baianectes! Estamos aqui ao vivo em mais uma noite encantada, a partir da Roma Negra, Salvador. Você já sabe, estação primeira do Brasil. Você apoia o nosso canal, você se inscreve, você ativa o sino, você compartilha, você dá like, faz aquele corre todo. Porque, gente, você não sabe, você deveria saber e tornar isso um hábito. É, quando a pessoa faz um conteúdo audiovisual, é um corre da porra. Então, se você der o like lá, você está é, dando uma força para aquela pessoa continuar produzindo cada vez mais e melhor aquele conteúdo que de repente você gostou ou que de repente você não gostou também, que você não gostou, você bota o dislike lá, porque você diz ao algoritmo que você não gostou e a vida segue, a vida continua, né, não, não, Pedro? É, é isso aí. E mais do que isso, a gente, quem, quem faz todos esses corres aí que que Serginho está falando, apoia, sobretudo quem passa por aqui. Né? É, são pessoas de relevância, gente que empresta seu tempo, seu conhecimento, que tá aqui somando a esse projeto de conteúdo 100% baiano. Não é Isso é importante, com certeza. Estação primeira do Brasil aqui, a Roma Negra, Salvador, como a gente sempre disse. E aí, jovem? Pô, bicho, você cortou noite, o cabelo? Ficou, é... todo organizado, bicho? É. Eu, meu, meu... O objetivo é chegar em você. né? <laughs> já lá ele, né? Ah, come... Mil vezes, né? Começou. É. Inclusive, a gente podia botar um botão vermelho aqui, né? né? Lá ele. Né? O botão Toca lá. Uma ele. a Sirene é. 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 Ah, não, ah, tem graça, viu? Vamos fazer, fazer o giro, deixar... então? Bora? Começa. Ah, porque ele já começou a falar lá para não ficar descontextualizado. Isso, isso. É. Na direção técnica, nosso jovem Walter Cabas. É, é isso aí. Na ah, direção tá. geral do programa, Jorge Billy. Reincarnated. Pô, só, só me vem aquela palavra que vocês falaram antes quando vocês querem terminar um assunto, mas não vou falar agora, não, deixa pro meio. É, ela não. com certeza vai aparecer várias vezes aqui nesse <laughs> contexto dessa noite, né? Também o nosso diretor de auxílio técnico, Alcimar, que não tá presente, mas fica o nosso salve aqui. É por isso que é Alcimar. Exatamente. E também Luísa, nossa diretora de agenda, Telegram e outras cositas mais. Muito obrigado. E a nossa produtora, não, nossa diretora de produção, Suane Gomes. Muito obrigado. É. Ela hoje está presente aqui é no que ganha mais vinho é. nesse programa. Você está esquecendo só um: o diretor investidor em tudo isso aqui. <laughs> a camisa Arthur. do Arthur Bahia, né? Arthur Cardoso aí, ó. Tá ali é. presente na bancada ali, o do amendoinzinho e tal. Ele essa semana está, na verdade, sob, sob subjúdice, porque trouxe uma camisa do Bahia para a Jorge Billy. Está é. me bem. comprando. <laughs> Vamos fazer o giro dos patrocinadores? Vamos lá, Jorge. O, jo o Jovem Valente. Porra, Jorge? <laughs> dizer... Não, veja, eu ia dizer Vai. Jovem Valente, aí me atrapalhei, desculpe. Tá Boa, jovem Valente. sempre tá com o meu nome na porta. É porque eu gosto do valente dele. Ah, sim. Eu tá só bom. que sim. Eu acho que é <laughs> Aquela mostrar... coisa de querer fazer um estilo ser é real é. vivo. Eu, eu, é, eu acho que, na verdade, essa sua paixão por Jorge Billy, não é Não, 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 não. não. Hum, Isso tá. é louco, vamos por falar mim, de nossos pás. Vamos falar de nossos patrocinadores. Vamos. E sem eles a gente, né? Não é nada, meu amigo. Porque com pre... certeza. Porque a gente precisa desse apoio das marcas que acreditam na gente, que tem a ver com a gente, né? Graças a Deus, as marcas que aterrissam aqui no Bahia Cash tem a ver com o Bahia Cash pra começar. Eu queria falar sobre a Sennheiser. Pois é, minha gente, uma empresa, tecnologia 100% alemã, de 77 anos. É, e a gente aqui no BaiaCast, nós somos pioneiros, porque somos o primeiro podcast do Brasil 100% Sennheiser. Isso foi, foi a Bahia escolhida para ser esse estúdio, né? que, que honra. É. Então, se você nos ouve alto e claro e cristalino, é graças aos microfones Sennheiser e os headphones Sennheiser que, Sennheiser que são vazados portanto dá um conforto você que faz podcast é um conforto maravilhoso fazer com os headphones da Sennheiser porque a gente não fica enclausurado aqui, não dá aquela agonia no ouvido da gente tá preso duas horas aqui de podcast um beijo para todo mundo da Sennheiser quero também mandar um grande beijo pra Prince Adam que eu sou fã é que nem o convidado de hoje, eu sou fã. Tem pessoas que eu sou fã mesmo. E Prince Adamo é um cara que eu sou fã, rapaz. É, ele é isso mesmo. Um assim, cara que graças. chegou aqui e capinou. Não é tudo aqui, era mato, ele veio, capinou e ajudou Bahia Cash a decolar. Original Atelier. Obrigado, Prince Adamo, por estar com a gente. Quero falar também de quem mais? Cristale. Ah, mas cristal é daqui a pouco, é, calma. Né? É que eu tô emocionado que eu tô de azul aqui, É, tá tudo azul. é pronto. <laughs> então já deu um spoiler. Esse rapaz tá de cristal porque ele, ele, ele é rebelde. A gente combina aqui o merchandising da cristal, é, é quando mal. a gente chama uh, o, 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 o merchan no meio do programa e cada um escolhe um óculos. Ele já escolheu dele. Pô, mas tá ele... bonito, fala a verdade. Tô perdoado ou não tô, galera? Você tá, rapaz, você tá diferente. Então, tô olhando pra tela aqui. Você <laughs> tá bonito, viu? Cristalli, minha gente, já que você começou, vou fazer vai, lá Vai, tá. vai, Minha gente, Cristalli. É, o grande diferencial da Cristalli é ter marcas e modelos exclusivos. Então, você que gosta de exclusividade, de, pô, vai para uma festa, vai para uma balada, ou vai pra uma, pra uma praia, tá andando na orla, você, o seu óculos vai ser único. Então, esse modelito aqui é filho único da. Cristalli. E a Cristal você encontra no L4 no Shopping Barra, no L1 no Salvador Shopping. E um beijo pra Maísa, que vai estar tá com a gente. Semana que vem, Billy, Billy nunca sabe, mas é, acho que é na semana que vem. <laughs> Me perdoe, eu tenho 50, né, bicho? E, é, e uma demência incrível. Então acho que é na semana que vem, Maísa, que vai estar aqui com a gente. Peraí que nossa assessora aqui. Dia 28. Dia 28. 28. Obrigado, senhor. Obrigado, Mandar um grande beijo pro de Alemar, doces conventuais portugueses. Se você não experimentou. Você gosta de pastel de nata, pastel de Belém, você encontra no de no L4, no Shopping Barra, no Rio Vermelho, na Vila 14, que fica ali do lado da Vila Caramuru, antigo mercado do peixe. Se você não conhece, sério. Vale a pena é demais você conhecer. Você gosta, né? Demais, eu tô até achando, pergun... tava quase perguntando a você se já vai ter hoje também. Hoje a gente vai ter pizza ah, da Forneria Alfredouro. Exatamente. <laughs> o que? Da forneria? Não é melhor isso chama -se gancho, Isso chama-se gancho, ah, Cadê? Chama-se gancho. Ah, tá vendo? É, é, é pra exatamente. mim? Vai... Não, pra ele. Pra ele, tá vendo? É. Mas a Forneria Alfredouro quando chegar aqui, a gente, a gente vai falar. Passado. É isso. Eu, vamos, eu tô ansioso para começar Bora. a nossa conversa. Faça as honras. Eu? Sim, Gino, jovem. mais uma vez? Sim, jovem Padawan. Porra, bicho. <laughs> Rapaz, você sempre me dá uma honra assim, que eu acho tão tão bacana. É tão generoso de sua parte, você. Se jogue, porra. Tá bom. É a força tá. do merecimento aqui do Bahia Cash. <laughs> Minha gente, olha só, eu sempre falo, nós sempre falamos que uh, o Bahia Cash vem ganhando relevância porque a gente consegue né, assim, por alguma força miraculosa, trazer pessoas de relevância. É isso. <risos> isso. <risos> já tá rindo aqui. Então e é isso Fábio Por isso uma então... força. então é Fábio Pochá tá que vem né? hoje. Que fa... Não, é porque... Tá vendo não, aí, ó, tá, não, fala, não. tá tirando você, o brilho da Você que tá tá fazendo... Muito. Desculpe. Você que tá fazendo muitas observações demais, sabe por quê? Porque eu tô, tô o tempo todo aqui já contextualizando com o próprio estilo de atuação do nosso convidado dessa noite, que ele tem um monte de vinhetas de músicas Sim, que aparecem no é caminho, que ele mesmo cita. Então se liga aí, viu, diretor técnico? É verdade. Honest. Mas o nosso convidado de hoje é uma figura extremamente inteligente, sagaz, é alguém que tem, assim, um humor fino, né? Ele faz parte do Porta dos Fundos, mas, sobretudo, e muito mais importante, ele é um humorista baiano 100%. Da terra e que traz não só o sotaque, mas a nossa cultura, a nossa originalidade e, e, e assim o nosso DNA. Então eu queria apresentar a vocês né, com muito Pochá. orgulho. Que Fábio Pochava, Pelo amor de Deus, tá tudo errado. Tudo errado. É o que da Bahia, vai pro meu irmão? É o que DNA da Bahia, falou um meu cara irmão? Cara fino, pá, não sei o quê. Fino não, morfino. O morfino. A grande verdade, refinado. É a gente, é que a gente tá, né, Pedro? Na verdade, a gente tá entrando no clima que é um clima de, antes de tudo, né? É. Multireferencial de grandes sacadas inteligentes, engraçadíssimas. Sim. Desse grande artista que tá com a gente. Ele tá dando risada, mas é sacanagem, não. Agora é. tô falando sério mesmo. Agora agora é, é verdade sério. esse bilhete. E outra coisa. Pensamento crítico. Hum. pensamento crítico, pensamento crítico, pensamento político, não tem medo de falar nada e é com muito prazer. Que eu te dou as boas-vindas, João Pimenta. Porra é. bom demais, viu, velho? Eu meu pai. Obrigado por ser. Tá o brother falou que tem que ficar falando assim, ó. eu fui pegar na mão de vocês. Você entendeu? É porque eu pensei é, que ele tinha falado baixo, né? Pra não ficar torto. Vou ficar puxando tô várias vinhetas de várias músicas que você tô faz aqui. no tô contente, isso vídeos, passa né? isso, vai é. ser engraçado. Tô contente, velho. Vocês falaram que traz pessoas de relevância para o podcast ter relevância. Vai perder a relevância hoje, viu? Já tô avisando logo a vocês já. Se o YouTube não derrubar essa live hoje aí, não vai derrubar mais nunca. Porra, bom demais, bom demais. Já tem um tempão, né, velho? Que era por ter vindo aqui já. Mas aí todos os deuses aí conspiraram a favor de, de, de ter minha presença aqui. para eu falar vários absurdos. Mas é, a gente espera de você absurdo. Não tá gravado, graças a Deus, é tudo ao vivo. É, depois não vai ficar gravado. E der merda. É, que bom saber disso. Uhum. Aí só vai ter os cortes aí pra vocês. Então, se você quiser já botar aí para gravar aí na sua casa, começar a gravar a live aí do seu celular, qualquer coisa que você quiser fazer, grave, porque você pode usar contra mim algum processo judicial. <laughs> tudo que você disser pode ser usado contra você. Porra. Ah, tô de boa contra isso aí. Oh. Eu isso aí há muito tempo e não teve nada até hoje, graças a Deus. Não sei. Né? Vamos ver hoje né? como é que vai ser. Mas você já recebeu o processo assim? Ou... Ou não, é eu não dia, tenho não? essa. Eu, não. Eu, tudo que eu faço é dentro do limite da lei possível. Hum, tudo aí, que eu ó. falo é tudo no limite da lei possível. Só teve uma vez que me deram ameaça processar, mas foi uma coisa com uma questão de interpretação da pessoa que não entendeu. A piada que não foi com ela, a piada. Eu não posso nem falar desse assunto aqui. Ah, tá. Mas talvez, né? Daqui umas doses de água aí, quem sabe, né? Eu fale. A interação já rolando aqui, relevando: dizeita de desgraça. Desgralha, Desgralha. rapaz. Que é quando você é evangélico, pô, e você não <laughs> fala a palavra. É uma hipocrisia do caralho, velho. Pessoal, ah, eu pimenta, sou crente. Ai, pimenta. não fala desgraça, e fala letra desgraia, desgrama. Que menino dá desgrama, por dentro tá querendo matar a criança. <laughs> nada enforcada, qualquer coisa do tipo ó oh, rapidinho vamos aproveitar logo aqui o início de tudo vamos para gente ficar caracterizado o né? início era o verbo uhum. e a gente é o seguinte uh, João a gente tem a Cristalha aqui como patrocinador e a gente escolhe um modelo para poder fazer a, fazer aqui o programa Porra. se quiser né se quiser porque é um costume desse moço bonito aqui ele sempre faz podcast de óculos escuros mesmo Sim. antes do mesmo antes do patrocinador então aí a gente começou a ser patrocinado pela Cristal e a gente faz essa ação que a gente quem quiser ou um pedaço do programa ou todo escolhe um óculos aqui que mais represente o seu estilo para poder a gente usar durante o programa. O que é que você acha? Esse óculos caótico aqui. Irmão, esse é o óculos, era um dos óculos preferidos desse rapaz, porque é óculos de soldador da Petrobras. É porque é, é o óculos cyberpunk, pô. Ah, ele, ele pega assim, ó. Ele é até ruim de botar, ó. Porra, meu irmão, que estilo é esse, <laughs> velho? Ó lá. Agora, cadê? Onde é? é? Tira uma, uma foto, tira uma foto. Ó lá você agora, ó é, você lá agora. Aí oh, sim. Porra, uh -huh. Aí esqueça, pai, esqueça tudo aí. Vou é. levar pra casa. Mad Vou Max. Ficar, ficar aqui é Mad Max. De Cajazeiras. Exatamente. Porra, ficou legal. Aí aqui em cima que dá uma. Aqui é um EPI, pô. Isso aqui é um EPI, pra não entrar poeira, <laughs> não entrar nada pelos lados aqui. Eu já trabalhei em fábrica, eu sei o que eu tô falando, rapaz. Você é de Pujuca, velho, né? Pô, trabalhei numa fábrica lá, fui atingido por um raio, perdi minha audição. Várias histórias. Não, raio mesmo, raio? Foi, o um raio bateu do meu lado. E eu não sei se isso contribuiu com alguma coisa. Para como meu, com eu sou hoje, mas, né? Só esse easter egg aí sobre a minha vida, foi atingido por um raio. Meu Deus, você era super sem graça antes do raio? O raio caiu e você. Ou a não pior foi engraçado. que, tipo assim, eu nem fazia comédia nessa época. Aí vamos ver, né? Se depois, se aconteceu alguma coisa. Na verdade, eu fazia comédia assim, há uns três anos. Minha cabeça já não tá muito boa para ficar lembrando de data das coisas, há tanto tempo. Aí rolou essa teta do raio e não deu nada, a empresa não me pagou nada, não tinha dinheiro para processar. Oxalô, Ferbasa, um dia aí eu vou processar vocês. Ah, Ferbasa, lá em <laughs> é. quase foi funcionário de lá também. Vou correr atrás pra processar vocês, sei que os donos Porra, de vocês já eu... morreu, mas sempre vem outro dono, alguém da família, algum conspirão, pra comer tudo que é da pessoa, um bocado de vermes, que vem assim comendo tudo. E lá é periculosidade já batendo em alta. Ah, a periculosidade, é insalubridade, não recebia nada disso na carteira. É mesmo? Era. É. E eu vou processar você, não tô brincando não. Oh? Juntar um dinheiro Quando a gente um... vai chegar em Salvador. Uma galera aí, uns advogados bom e processar todo mundo. O Cerdinho tá aqui falando por cima, pá, com é. medo de eu não Eu vou processar é. sim. <laughs> vou processar todo mundo da família Carvalho. Quando você chega em Salvador ali, pega ali a BR, quando chega perto da Polícia Federal, é do lado direito pra quem tá chegando em Salvador. É então, um tamina, é, né? é Aquela... deles também. O negócio do. O quê, rapaz? O, ali? o quê, rapaz? Não, não, pô, é pô, ali a não? base é no caminho de Santiago, lá em Pujuca. Por dentro de Pujucas. Assim, ah, tá, tá. Então, e no tô. Pacatu, por trás. Assim. Não, desculpa, desculpa ah, eu resistir. Daqui a pouco alguém da família dele aparece aqui. Tá morto já, mas não quero nem saber. Vou processar sua família, vou processar sua empresa. o meu dinheiro. Qual a família Carvalho, vou processar. Você sabe que o sobrenome dele é Sérgio Carvalho, né? E aí, pai? como é que a gente vê isso aí? Era já a dele, velho. A é já. Tá eu grande. acho que eu vou usar aquele argumento supremo do qual você fala. No... Ah, pô. É, quando a pessoa tá comentando demais, tá é, querendo esculhambar demais nos comentários, eu só largo logo minha pica, acabou. <laughs> acabou, não tem pra de correr, meu irmão. Acabou minha pica e é isso. A pessoa duvida da sua intelectualidade, chama você de grosso, pergunta se é assim que você trata seus fãs. Aí eu falo, é assim que eu trato mesmo. E é isso. E a pessoa. Não tem, acabou, pô. Acabou a conversa. Não tem que você ficar justificando. Ah, assim que você trata os fãs? É assim. Fã desse tipo é assim. Que não é meu fã. Um otário desse. Vem comentar merda no meu vídeo. Aí eu falo: minha pica, acabou. Já foi. Acabou minha pica com KA pra não pegar no algoritmo sim, sim, e derrubar sim. a conta. Claro, né? com certeza. Mas do cara, além de falar isso, o cara ainda fala: ainda xinga os outros, ainda escreve errado. Escreve errado porque minha pica não tem, não tem, não tem gramática. João, não, vem eu cá, não, eu... só uma coisa. Você aqui já tá falando de processo, de pegar um negócio de um dinheiro aí, aproveitando a deixa. Uh -huh. Como é que tá? Você é um cara super respeitado no humor, <laughs> tá, na, tá na, na porta, no Porta dos Fundos, que é, um, é uma referência hoje no YouTube do mundo, é, em termos é de. É o pai, né? a maior porta do mundo da América Latina. Pronto, é então, demais. Como é? Já tá com a conta resolvida? Ah, não, pô, não. A gente tem que trabalhar muito, né, meu irmão? Eu comecei a trampar só com comédia de dois anos pra cá. Então foi de dois anos pra cá que as coisas começaram a meio que acontecer. Mas ah, tem várias questões, né, meu irmão? Sou preto, periférico. Tem essa questão do pessoal não ver uma intelectualidade que às vezes acho que eu nem tenho. Aí quando vem conversar comigo, se fode tudo, que sabe que eu estudo, que sabe que eu faço as coisas. E aí, tipo, não recebo tantas oportunidades de trampo, tá ligado? Fora as partes. Mas o Porta abraçou legal. Uhum. E eu tô lá. E eu faço de tudo para estar lá, tá ligado? Uhum. Tipo, não, não recebo tantas propostas assim de outros lugares ainda. E as propostas que eu recebo é assim: trabalha aqui cinco meses com a gente para ganhar três reais. Aí eu falo que quê? Minha pica? Acabou. <laughs> dá pra mas vem ficar cá, mas. Mas lá é bom demais do Porta, me dá uma liberdade do caralho. Criativa, botar só... minhas piadas. Por uma questão de, de ansiedade pessoal, uh -huh. não é mesmo? É, a gente trabalhar um pouco essa coisa que você falou, porque. É uma coisa que é óbvia no seu trabalho. Primeiro é multireferencial. Tipo assim, é mesmo as pessoas, eu que sou um veterano que já conheço bastante coisa. Mas é um é muito rápido a quantidade de referência que tem. Então você tem que. Demanda é um humor inteligente. E aí você fala essa coisa que as pessoas não fazem essa relação por você ser preto periférico, de ser um cara, por exemplo, que é formado em publicidade. Você é formado Sim. em publicidade. Estou formando publicidade e mineração. É bem parecido, né? É. Afinal de mas contas, a gente tem que garimpar garimpar ideias. É o caso, né, meu irmão? O caso é isso. Eu sou falando em mineração e em publicidade e quase fomentei também, mas parei, que eu falei não, não tem nada a ver. É mineração e, e publicidade é. já tem a ver tudo. É isso. É. Mas eu falo assim porque é uma coisa que se repete assim. Você é humorista, né? A gente estava comentando em off que de uma forma geral o Brasil é meio isso assim, porque você demonstra um talento, você mostra que você tem um talento. Mas dependendo do lugar de onde você vem, as oportunidades não são as mesmas. Às vezes você é. tem pessoas que têm Às vezes não, as mais das vezes. você É, uma, é algo é, que é muito linear no Brasil, vertical, hum. né? O Brasil é meeiro, né, velho? Eu comprei umas panelas, o povo tava achando um absurdo. A pessoa, ela não quer ver o cara bem. Ela quer ver o cara, se o cara é fudido e começou a crescer fudido, ele tem que ficar fudido pra sempre, a pessoa continuar achando graça daquele cara. Mas ninguém abre a boca pra dizer isso a Rodrigo Wilbert. Eu, que, que o cara cria um, um animal, se ele quiser, uma quimera, ele constrói. que não sei que desgraça aquele homem tem, não, mas assim. É foda, porque a galera tem esse pensamento a respeito de, de pessoas como eu. Que, tipo, eu já tinha condição de fazer as coisas antes de viralizar meus bagulho de dois anos pra cá. Por exemplo, eu compro um tênis, comprava uma panela. O pessoal vinha e falava, não, gostava mais quando você era fudido. Só falta dizer assim. Tá ligado? Eu gostava quando você. Eu queria que você tivesse morando na rua. Só faltava a pessoa falar isso. Tipo, ela reclama da panela, porque você compra, entendeu? Então, se, se você para pra analisar isso dessa camada, é, tem muita coisa ainda para ser feita, né, meu irmão? Se o povo se incomoda com o um bagulho desse, que é básico, Porra, você tem uma panela de pé. Basta aquele, aquele aquele exemplo que rolou no carnaval, que. Eu tô falando isso porque é óbvio que você tem uma atuação, apesar do humor. Mas você é um cara extremamente crítico, né? Sim. Então posso falar isso, tenho certeza que tem a ver com o que a gente está desenvolvendo aqui. De, de Gisele, né? Ganhar 10 milhões para aparecer uma hora e meia. Sim. E a. E a porta bandeira ter que fazer ser diarista. Pô, meu carro, irmão, né? se me dá 10 milhões para eu estar no carnaval, eu tava lá até agora. <laughs> tava lá até agora, eu ficava até 2025 lá, se quisesse, lá em pé, sem falar nada, sem fazer nada. Ah, você é o que Eu sou faqui. Tô fazendo uma promessa aqui de sete anos em pé. E aí ia jornal lá, ia me entrevistar os podcasts tudo lá. Eu ia ficar lá em pé. a mulher ganhar 10 milhões pra ficar lá. uma hora e meia. Ah, João, tá botando preço no trabalho dos outros. Pô, meu irmão, a, a, o mundo é desigual, né? Não se pode ter tudo, né? Não se pode ter tudo, infelizmente. Eu, não, falo, eu até gosto dela. Eu falo mas... muito isso no meu show, inclusive, que a pessoa não se pode ter tudo. Tipo, aí eu sempre uso um exemplo que eu acho incrível, que é Gugu. Gugu, meu irmão... Gugu, ele tinha dinheiro, morava em Orlando, fazia coisa pra caralho, mas não tinha o um curso de segurança do trabalho, né, meu irmão? <laughs> É hoje que o algoritmo derruba a gente. É hoje. E pode é ter... a Cajun, então desigual, é um mundo desigual, é desigual, infelizmente. João não dá vem... pra eu dizer, ah, a favela venceu, sendo que venceu quatro pessoas, é. Não dá para ir puxando todo mundo. Hoje o que eu faço é tentar puxar todo mundo que eu consigo, porque eu acho que o bagulho é bem. Eu, eu, na minha cabeça, desde que eu comecei, que eu não era porra nenhuma, e hoje também, né? Hoje, graças a Deus, sou um pouquinho, alguma coisa. O pensamento sempre foi coletivo. Eu nunca quis fazer nada só. Eu acho, sei lá, eu acho ruim estar sozinho, tá ligado? Fazendo as coisas. É estranho você não ter uma pessoa para chamar para jogar um videogame, para comer um lanche, para ir num travessa da vida fazer uma parada. Eu acho que a construção tem que ser coletiva. para quando você tiver bacana, você conseguir ter a oportunidade de puxar outras pessoas. Porque assim, quando eu comecei, eu queria viu, que tivesse pessoas para me puxar. Queria muito que a pessoa né, pegasse assim e dissesse assim: ó, oh, embora meu irmão, vou lhe botar nesse trampo. Mas, pô, a gente teve que construir a cena aqui só. Praticamente. Doa quem doer, fale quem falar. aí. a gente que construiu a parada da, do stand-up aqui, tá ligado? A gente construiu. Tinha uns cara que veio antes, que começou do teatro e parou, e aí ficou uns anos sem ter. A gente pegou tudo do zero e construiu de novo. Então, hoje, o que eu posso fazer para puxar meu brother, eu faço. Com esse óculos aqui, cyberpunk. <laughs> e vem cá, João. Hoje, é, você né, encontrou um. É, conquistou o seu lugar é, no humor nacional e tal. Você acha que essa questão ainda da, da pele é uma coisa que ainda, ainda de alguma maneira, fecha portas para você hoje? Eu tô falando ah, hoje. É, pra caralho, velho. Tipo assim, é, aconteceu tudo isso na minha vida, mas por exemplo, assim, eu não tenho a casa própria tá ligado é um sonho que eu tenho de ter uma casa própria eu não tenho muitas coisas que tipo mesmo no lugar que eu tô hoje eu ainda não consegui <laughs> chegar nos locais onde eu gostaria eu nunca fiz um trampo na TV nunca fiz um bagulho assim os trampos que eu sou chamada é num esquema tipo eu fui chamado por um trampo no começo do ano do, do, no Big Brother que era para eu fazer entrevista com o eliminado e a galera queria pagar um, um valor a assim, três reais que, é tipo três contos tá ligado três reais dois reais que que eu falei assim porra e sair, graças a Deus, hoje eu faço. Faz, fiz uma métrica de quanto tempo eu fazia isso com o meu show. Em dois meses de show eu faço isso, tá ligado? Fazer um trampo exaustivo de quatro meses sem poder falar as coisas que eu falo, porque é na televisão. E aquele contrato que meio que amarra meio tudo. Dividindo o um espaço com a outra pessoa branca que com certeza não ia ter o mesmo espaço que ela tem. Dentro da perspectiva do Big Brother, que você vê que tem tantas opiniões aí de dividida, qualquer coisa que eu falasse eu ia ser cancelado pela galera pelos fã-clube minha comédia é isso é, é falar mal dos outros é ser crítico para caralho aí eu falei ah meu irmão bacana esse, esse esse seu espírito de Luciano Huck de querer salvar minha vida sempre de querer dizer que é o meu sou branco Salvador meu Green Book mas assim minha pica você disse minha pica pro BBB não não falei com essas palavras né eu falei meu pênis ah tá <laughs> mesmo assim eu é, agradeço pela, pela parte que me cabe aí, não do pois pênis, mas porque realmente é, dizer não, BBB, é algo é um exercício que a gente também precisa fazer no Brasil. E é é isso, velho. Eu não ia poder fazer meu show, eu não ia poder fazer o porta, que é o quem Sim. paga minhas contas hoje. Se eu falei, entendeu? tem aqueles amarração então, tipo, de contrato, assim, que é, não pode. Ele falou a questão da cor aí, a cor é um empecilho para tudo, né, meu irmão? Tipo, não vai ser uma coisa que vai mudar. E eu nem sou um nego retinto. Eu sou negro de pele clara, que na visão de muitas pessoas que não tem letramento racial, eu não sou nem tão claro pra ser branco, nem tão escuro pra ser negro. E aí eu passo várias paradas do tipo, ah, mas você é o quê? Você é afrobed, você faz não sei o quê, você faz não sei o quê. Só que assim, não foi eu que escolhi, tá ligado? Eu passo tudo que... do preconceito que a pessoa passa e não foi um bagulho tipo hoje. Hoje, hoje é tá na moda ser preto, né? Não sei que você seja mesmo. Só que assim, eu passo tudo que que, que apetece a minha cor. E não foi uma escolha. Tipo, a polícia aborda de uma maneira truculenta. Eu sou perseguido nos lugares, eu sou seguido na loja, eu sou botado... Ano passado eu não fui botado para fora do evento do TikTok, que eu era uma das atrações principais. eu falei sobre isso, pô. Eu vi essa parada. Entendeu? Tipo, então não é um bagulho que eu escolhi eu disse assim: não, eu vou ser negro e falar sobre essas coisas e vou ter esse cabelo. É uma coisa que você nasce, irmão. Não tem essa coisa. Os blogueiros têm muito isso hoje, né? De tipo assim, ai ah, não, eu sou negro, aí vai fazer um bronzeamento, aí vai fazer não sei o que, não, meu irmão. Inclusive, eu não sabia que eu era negro. Eu não, não tinha um letramento racial para saber o que é ser negro, o que é ser branco, não sei o quê. Eu vivia num ambiente, sofria as violências que apetecia a minha cor, só que eu precisei de uma pessoa com letramento racial para dizer para mim, olha, não é para você normalizar isso que acontece com você. Acontece isso com a polícia, acontece isso na loja, você é visto como uma pessoa... De menos inteligência, porque o princípio do racismo é tirar a sua humanidade. E me explicar o que, é que eu estava acontecendo e me dizer. Você é negro. Eu precisei de uma pessoa para falar isso. Aí hoje vi um filho da puta dizer assim: ah, você não é preto, não. E eu lembrar de tudo que eu passo, de tudo que eu passei. Se eu não passasse nada, se eu fosse um preto playboy, como tem muitos aí, né, que começou a ser preto ano passado no Twitter, para dizer: tipo, eu fui playboy, nunca passei por nada, mas vou me aproveitar da pauta aqui para poder falar sobre. Eu até. Ficaria de boa, mas, pô, eu sofri pra caralho pra chegar um fila da puta e dizer que eu não sou, pelo amor de Deus. Você falou, você cita num, num das suas apresentações o um lance do hotel. Que foi só um sketch mesmo? Não, que aquilo passou? ali aconteceu, pô. No hotel? Eu só não dei resposta nenhuma ao cara. Aí, geralmente, eu falo isso, eu escolho os conflitos que eu quero entrar. E aí, às vezes, quando eu não entro num conflito, eu tento desabafar isso, até para não fuder meu psicológico através das piadas, tá ligado? Aconteceu, tipo, eu tava com o tênis foda no pé, todo arrumado. Aí o povo a, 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 o povo escuta isso, aí me chama de soberbo, me chama de arrogante. Eu sou mesmo. E tem que ser, meu irmão. Tá ligado? Porque é, é, quando eu falar, eu tava com o tênis foda no pé, a pessoa fala, ah, precisa falar. Porra, meu irmão, foda-se, eu falo e acabou. Tava todo arrumado, com a roupa foda, pra um fila da puta vir e, e ficar com medo de roubar ele eu com uma mala grandona na mão. E o cara ficar, tipo assim, eu. E ele eu, assim. É, eu andando na direção do, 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 do dele, né? Porque eu não sabia onde era o elevador. Aí ele falou: Ah, o elevador, ó, o elevador é pra lá. Aí eu falei: Sim, meu irmão, quem lhe perguntou desgraça nenhuma aqui? Aí ele: Não, porque você vê assim, todo assim. Aí você só lembra do episódio Todo Mundo Deu Cristo, todo, todo assim como negro? Como a abordagem que eu tomei ali na passarela do Iguatemi uma vez também. Que eu perguntei à polícia: Meu irmão, eu tô no meu direito de civil de perguntar a você, qual o critério de abordagem que vocês usa aqui? para pegar assim, um, eu tô aqui aleatório. Aí o cara fala: ah não, que você veio todo assim. Eu falei: toda assim como? Aí o cara começa a -ah, ler querer ele coagir, chamar outros polícia. Aí, como eu falo, eu, eu preciso me é, escolher os conflitos que eu vou entrar porque eu preciso sobreviver, né meu irmão? Então, tipo, hoje em dia eu entro em pouquíssimos conflitos porque eu preciso viver. Às vezes quando o nego entra num conflito, ele perde uma oportunidade de trabalho. A ver quando o nego entra num conflito, ele fecha uma porta, ele é visto como arrogante. A gente só tem uma vida, meu irmão. Joga um jogo de videogame assim com uma vida só. O branco joga com várias. Essa milha aí, o maluco que tá fazendo flash, o maluco botou gente em cárcere privado, sequestrou pessoa, agrediu gente, engargalou mulher e o filme dele vai estrear. Tá ligado? Vai um preto cometer qualquer errinho aí. Ele perde tudo, meu irmão. Acabou, zerou a vida. Aí tem que fazer o quê? Morrer, nascer de novo. João, você falou de uma galera, né? Você falou assim, pô, o cara, o cara é, preto playboy é, virou. Se, se vê como negro há um ano, né? É, e você não acha que hoje muitas marcas e muitos programas também, né? É, não não é, Pensam alguns negros para poder pegar emprestado a representatividade desse negro? Poxa, isso aí não tem a dúvida, pô. Tipo, o capitalismo é isso, né, meu irmão? A marca, ela não faz da parada porque ela acha que é de foder. O programa de televisão, ele não faz aquela parada ali porque ele acha que aquele cara, às vezes, é competente pra caralho. Você vê que, tipo assim, você vai olhar os programas da Globo que tem, um, que tem um preto, sempre tem um branco do lado. É, Nunca meu. é o cara só. É verdade. Nunca dá um programa a um cara assim, porra, amigão, você vai fazer esse programa aqui e botar pra fuder. Então, meu irmão, tipo, a marca não, não faz a parada achando que aquele coisa vai ser de fuder, que tipo, porque é massa. Ela faz porque ela acha mesmo que aquilo ali vai dar um retorno comercial. É. Assim como produtos capilares começaram a surgir, porque a galera começou a perceber que o preto também tem dinheiro pra comprar as coisas. Assim como, enfim, várias paradas, entendeu? Então é um dos motivos também de me fazer recusar alguns convites de estar em locais que eu não quero me associar a certas coisas que as pessoas falam. Uhum. Eu dei esse exemplo da Globo, mas assim várias outras emissoras fazem isso. Né? É porque a Globo ela é mais vista nesse sentido, né? Porque é sempre é, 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 tipo tem muitos mais programas, né? Muito mais audiência, muito mais vista e muitos mais lares. É uma Sim. televisão que tem um, um, uma, uma a, a, em qualquer lugar pega, né, vem. É, e, e a gente está falando, por exemplo, sintomaticamente do programa que a Rita Von Hunt é, é, sinaliza como o programa de uma audiência da televisão brasileira, o BBB. Sim. E aí, nesse caso, já que você é um cara que está que dando essa possibilidade da gente fazer esse compartilhamento dessa reflexão, que é extremamente importante, só para deixar isso claro para você, a gente acabou de ter aqui Carla Cotirendi também. Sim. Né? A gente já teve aqui grandes figuras, né? Teve o Vovô do Ilê, já teve Edson Gomes, enfim. Então é, um, é uma bancada que a gente está realmente fazendo compartilhamento de ideias nesse sentido. Você acha que o BBB tem que ter BBB só para preto? Acho que não, mas assim... O BBB, ele surfa no que é comercial no momento, né? Quando o BBB entendeu que colocar negros que se posicionam muito contra brancos extremamente burros, ele entendeu que ali ele criou uma mina de ouro. Porque é sempre aquela mesma luta, né? Já tem uns três anos isso. É um negro que fala pra caralho... E que isso para determinada parte da sociedade é o cara arrogante, é o cara estúpido, é o cara escroto, enquanto tem um branco assim que ameaçou engargalar uma mulher, que imobilizou uma mulher por ser um lutador de, de, de MMA, que grita com as pessoas, que pegou uma faca para pro outro, e não é visto como nada. Ela é visto tipo assim, porra, velho, o cara tá aprendendo, né? O menino, ó, o meninão, rapaz, não tá. Então, tipo, eles aprenderam que saiu uma mina de ouro. No dia que botar um Big Brother só com o preto, pô, a gente não vai estar tá nem vivo. Porque assim não vai ter, não tem como, o povo vai, o povo vai cancelar na primeira semana, assim, todas as assinaturas. Tá tendo a, a pequena seria negra aí, que é um filme de um milhão de filmes que tem de animação de, de, de live action da Disney com a pessoa preta, o povo já tá enchendo o saco, porque o nerds é burro pra caralho. Imagine se você pega um maior reality show do Brasil e bota só preto dentro de uma casa. Aí, meu irmão, aí a galera vai tocar fogo igual tocar fogo nos terreiros. Agora João falou uma coisa certa. O Big Brother, velho, é ele é feito para o conflito, né? É, ele é um recorte do momento atual que a gente vive no país. Então vocês... todas as vezes que ele é exibido, ele é assim. De Pronto, uns... Vamos lá, vocês que, são vocês que são publicitários, deixa eu abusar vo de vocês. Publicitários. É Não. isso. P vocês que são publicitários, <laughs> vamos lá. É, eu digo de maneira bastante insistente, e já tive problema, inclusive, de ser é, gentilmente censurado, aqui na TV aqui na Bahia sim é, porque tem uma música minha que critica o BBB sim e a gente estava desenvolvendo esse raciocínio hum. aí eu sempre falo para todo mundo que eu sou um chato que consigo ver por exemplo que esses reality show tipo ídolos não sei o que são grandes esquemas de editoras é, voltados para valorizar obras de catálogo dessas editoras do mesmo jeito que o BBB na verdade o grande produto são os, os produtos anunciados sim que vocês comentem isso aí com publicitários. Ah, é muito dinheiro, pô. É muito dinheiro, tá ligado? Então, e foi uma das coisas que fez eu recusar o convite, tá ligado? Se eu não me engano, esse ano não lembro qual é o valor exato. Eu não quero nem falar para não, não parecer assim é, pretencioso demais. Mas é um valor absurdo. Não sei se chega a bilhões, a um, a um bilhão ou dois bilhões. Eu vi um número parecido de patrocínio. Só que aí, quando os caras chamam pra você fazer o bagulho, o cara quer te pagar. 3 irrisoriamente o valor que você quer, tá ligado? Tipo assim, quer que você faça uma publicidade. Vai pro, ser bom para você. É, né? quer que velho. você faça uma publicidade por mil conto. por você, porra, você vai, vai vai ser visto no Brasil é, todo, é vai aí. ser bom para você. E aí, tipo assim, né? E o lance de ter tido alguns problemas, até judiciais, até tá fazendo rever. A dinâmica do Big Brother por conta, não porque eles estão achando que foi errado, mas por conta de que os patrocinadores estão ficando putos, né? Eu, tipo assim, pega muito mal pra uma Coca-Cola da vida no dia que ela anuncia ter uma treta de racismo na casa. É, ter um o dia é difícil, que cara de né? sapato imobilizou a mulher. Aí tá lá a Coca-Cola, prova do líder. Aí é puxado a voz do Além aí, ó. A voz do você tá ouvindo também? Não, eu ouvi em algum lugar aí. <laughs> Ele tem uma voz Galera, é, é o seguinte, um seguinte boninho, chegou. Bo... É bonifácio aqui no. no... <coughs> é, não, eu vou pedir pra. Eu vou pedir para João fazer isso. Aí. João, olha ali pra sua. Hã? João, olha ali pra sua câmera, por favor. Essa aqui, ó. Cadê? Essa, Essa aqui. Essa aqui, ó. Que tá frontal você aí. Convida a galera aí a dar o like, a se inscrever, a tudo mais. Bayercast tem relevância. Meu povo! Calma, um, dois, três e valendo. Meu povo, se inscreve no canal, pô, porque é muito importante pro canal ficar em relevância pro YouTube recomendar aí através do algoritmo. Você dar o like, você se inscrever, se atualizar aí e clicar no sininho para receber a atualização de quando vão ter vídeos novos. Importante, porra. Aí você corta na parte da porra aí. <laughs> aí eu vou falar outra frase que vai um corte vá, maluco. Vá. É importante você fazer isso, pô, porque isso ajuda o canal, né, a crescer e tem que crescer porque o YouTube tá uma merda. Porra. Bom pra caralho Maravilhoso O YouTube tá chato, irmão O YouTube tá chato, tá ligado? O YouTube é tipo o, o, a, Essas propostas aí Você faz um milhão de visualizações pra receber Sim. 150 dólares Pronto, e, e aquelas, aqueles canais Que já tá começando a ter uns canais de streaming Que fazem o que o YouTube faz com conteúdos exclusivos Então, por exemplo, essa semana eu assinei o Nebula Sim né? E assim, eu particularmente, como cliente, tô encantado com o Nebula Porque realmente a parada é surreal é, o nível de produção. Você acredita como criador de conteúdo que tá também no YouTube? Quer dizer, tava até 20 segundos atrás. Quer dizer, agora a gente já não sabe mais. <laughs> Mas se você continuar no YouTube, como é que você vê essa coisa dos canais de streaming que são tipo como se fosse Netflix de YouTube? De, é, de conteúdos exclusivos, como se fosse pra... Mais ou menos como funciona o OnlyFans, essa coisa. Rapaz, eu acho que onde pagar eu tô. Eu sou mercenário, eu quero dinheiro. Entendeu? Onde tiver, onde tiver dinheiro, eu tô. Eu fui pro TikTok, pô. Que é um negócio assim que eu acho que deveria acabar. Aí eu tô lá. <laughs> pô, tô com eu você. tô lá porque tá monetizando, irmão. Monetizar pouco. Tipo, eu fiz 150 dólares com 2 milhões de visualizações. Porra. Tá ligado? É pouco pra caralho, se você parar pra pensar. É. Só que Mas assim... Só deu pra comprar panela. É. Foi, foi em 700 conto, mais ou menos. Eu até fiquei assim, eu estacar assim. Porra, essa... Só que, porra, meu irmão, tem que estar tá nos lugares, tem que estar tá nos lugares. E assim, o povo fica comentando essas coisas do tipo, ah, a rádio vai acabar, a televisão vai acabar, porque o streaming tá vindo com tudo. Meu irmão, para pra pensar que, tipo assim, a televisão, ela tá, na maioria dos lares brasileiros até hoje. E, tipo assim, tem espaço para todo mundo ainda. Não é que a internet vai acabar com tudo. A pessoa olha só a sua perspectiva, se assim, mirando nas máximas, assim, do tipo, ah, todo mundo na minha sala de aula tem um celular. Mas a gente tem uns povos aí no, no Brasil que não tem nem saneamento básico em casa. Só que, assim, às vezes não tem um celular na casa e tem uma televisão. Você acha que a televisão vai perder essa força? E pega a Globo na desgraça da televisão. não sei que Satanás é, que a Globo pega em qualquer lugar, com qualquer antena. Não precisa nem de bombril. Exatamente, vezes, né? não precisa de nada, pô, a Globo pega. E assim, o streaming, no, no caso da, do meu trampo, ele tem sido muito interessante, porque às vezes a TV quer te pagar um valor pequeníssimo para você se sujeitar a trabalhos assim, que são ridículos, ao tempo em que o streaming te dá uma, uma grana bacana pra você trampar durante um tempo que é bem menor e fazer uma coisa que vai te dar muito mais relevância. Porque, dentro do seu público, talvez às vezes a pessoa consuma mais do streaming do que a TV. E Teve essa conversa, por exemplo, do povo dizer: ah, ninguém vai assinar Play como assim? Gente, o Play tem novela, pô. Como é que todo brasileiro praticamente assiste novela? Inclusive, eles começaram a fazer novelas exclusiva a Play com uma qualidade absurda, cheia de patrocinador, gente botando dinheiro violento. Tanto é que a Netflix agora vai começar a produzir novela. Já anunciou a novela aí com Juliana Paz. Acho que é Juliana Paz, ou é uma outra que é igualzinha a ela, que tem as mulheres tudo igual. Rapaz, ontem a gente teve aqui, não sei se assistiu, Ana Valéria, né? Que é Sim. jornalista. E 40 anos de jornalismo, inclusive. Um beijo, Ana Valéria. Obrigada. Foi lindo, foi até. lindo. Foi muito legal. É, e ela tava falando, né? Ela, pô, é uma pessoa da TV aí. Sabe tudo de TV, né? Viveu a TV por 40 anos. ela tava dizendo, viu, João, que a, ga a galera de 16 anos já não sabe mais quem é ninguém da TV. Não sabe, não. Não pô. sabe quem é um ator. Outro, não sabe... outro dia não teve a notícia, pô, de tipo assim: filha de Leonardo, filha de Leandro, não convida Leonardo Leonardo pro casamento. Aí eu povo perguntando: quem é Leandro? <laughs> o povo não lembra, o povo não conhece. Pô. A gente dá risada, mas a gente tá ficando, mas meu irmão. Tem que chorar, mas... é, A gente chorar, tá ficando, a gente tem informação. Sabe e quem é e procura Gomes. se atualizar. <laughs> é, é, mas e, mas e procura Manuel se Gomes. atualizar. E eu falo isso pra todos os meus amigos e pra todas as pessoas que eu conheço. Tipo assim, meu irmão, se atualize em relação a tudo, a seus estudos, a seu conhecimento, a tudo. Porque senão você fica pra trás. Não, você fica com os pensamentos tudo doido, tudo maluco. Mas você umas... acha, acha que dá, bicho, hoje em dia, pra se atualizar em tudo, João? Não, nas áreas que você atua e nas áreas, assim, sociais da sua vida, eu acho que sim. Tanto é que uma galera me pergunta, porra, você não tem medo da sua comédia ficar obsoleta, não? Eu falo, pô, não tenho, não. Principalmente quando eu comecei a conhecer, tive acesso, de uns anos para cá, né, que eu não tinha acesso a porra nenhuma antigamente, a comediante da gringa, que eu comecei a admirar pra caralho, e ver que uns caras, assim, de 40, 50, 60 anos que tipo, os caras tão foda até hoje que os caras continua se atualizando, continua se inteirando das coisas, os caras não só ficou rico e se acomodou, e tipo, foda-se vou ficar aqui e me isolar, como muito comediante faz, né, aqui no Brasil você vê que, enfim, deixa pra lá não, agora você começou, parou, irmão. irmão Aliás, começou. Ele parou naquela parte do TikTok que ele foi colocado, foi convidado para sair, você poderia também para Convidado esquecer. pra sair é de fuder. Sim, pô, o negócio do evento, fala aí, pô. Pô, o TikTok aí, eu vou lhe processar também, viu, TikTok? Vocês estão aí com uma conversinha de que ah, vamos fazer um projeto, projeto minha pica, eu quero dinheiro. Quero o dinheiro de vocês, rebanho de safado. Eu já tava esperando, para pra entrar no, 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 no evento. Entrar no evento, não, para entrar no palco. Eu já tava lá dentro, do lado do palco. Eu e uns amigos meus, outros comediantes. E aí, tipo, assim, eu tava com todas as credenciais possíveis. Eu tava com a pulseira, tava de casaco. E eu tenho muito um, um estigma de que não pode nada dar merda. E eu já penso em todas essas coisas tipo, ser barrado e tudo mais. Eu sou um cara assim. E aí eu botei o casaco pra cima, para dar pra ver a pulseira, e tava com um crachá enorme. Com a minha identificação, que era a identificação através da cor do, do crachá, que dava acesso a tudo. Só que aí, eu fui no banheiro, que era a cinco metros do lugar onde eu tava, pertinho, pô, tipo, saí nessa porta aqui. Ah, né? E não era nem um espaço, assim, de sair, era um espaço aberto, que era um banheiro acopado, assim. E aí os seguranças estavam assim, os caras me viram saindo, me viram voltar, quando eu voltei, os caras me barrou. Aí eu falei, não é possível... E aí me levaram para fora do evento, falaram que eu ia ter que dar a volta pra voltar. Eu falei, pô, já vou entrar no palco. Só que aí o pessoal ficou desesperado. Quando eu entrei no palco para fazer o show, o pessoal desesperado. Caralho, ele vai foder o evento, porque era um evento que tava sendo transmitido ao vivo pelo TikTok, né? E aí eu pensei, pô, vou me envolver nesse conflito ou não vou me envolver nesse conflito? Tava lá através do Porta dos Fundos. Fiz meu show todo, a galera gostou pra caralho. Aí no final do show eu falei, pô, galera, aconteceu uma situação bem chata comigo e eu não vou compartilhar aqui agora mas assim quando vocês chamarem gente preta para fazer parte desses eventos vocês têm que preparar todo mundo para lidar com o que é ser preto e aí o povo meio a entender bateu palmo e eu caí fora aí depois deu uma merda federal assim cada jornal publicou e tudo mais e não deu porra nenhuma porque eu não processei não fiz nada mas assim me fez lembrar que eu preciso processar o TikTok Xiii. <laughs> e se eu processar uma galera vai dizer assim ah inventou tudo pra ganhar um dinheiro, inventei minha pica, aconteceu um bagulho bizarro, tá ligado? É uma situação de violência mesmo, que acontece, você não quer que aconteça, você não tá esperando aquilo, e quando acontece, eu penso assim, porra, que merda, velho. Vou ter que lidar com tudo isso, vou ter que lidar depois com um bocado de gente perguntando, e, e, e fazer matéria, e perguntar, e falar de novo, e tudo mais, é chato, tá ligado? A pessoa não quer passar por isso. E aí, o que é que a pessoa quer de contrapartida? Eu quero dinheiro. E eles vêm Todos. com essa conversa, né, de. Com a cala conversa, boca de vamos é, fazer um vi projeto. É, vieram com a conversa de fazer um projeto. Só que, porra, meu irmão, é broxante, tá ligado? Você passar por uma situação, uma situação de violência e você fazer um bagulho dentro do espaço que, ah, tomar no cu, não. Não quero isso pra mim, não. Aí eu deixei pra lá, só isso. Eu não processei, não fiz nada. Mas deu vontade, hein? e eu vou ver Vai. aí se eu me retar no que vem, tiver. Mas, João? É, entenda que aconteceu isso no, é, no Pelourinho, Confianã, estava presidente, era só o presidente da ONU. Sim. Estava no Pelourinho, todo mundo esperando, Confian chegar. Aí, quando a comitiva chegou, todo mundo foi em cima do cara branco e, <laughs> e começou a cortejar. E o cara, não, pô, Confianã é o negão aqui. Então, meu amigo, é, é, é com todos nós. É isso, entendeu? E é foda isso, tá ligado? Porque é uma situação de violência e você só não quer passar, que é chato, é, é maçante. Ainda mais porque sempre aparece um branco tentando lhe salvar. O <laughs> um Luciano Huck, que não me engana, eu tô descarado daquele. Fez a, vaquinha, quê, aí, fez a vaquinha aí pro cara do, do iFood, sendo que ele podia mesmo tirar do bolso dele e dar uma casa. Dar o que ele quiser ao cara, que ele é Luciano Huck. Humilhou tanto o pobre aí. Ele tem dinheiro pra caralho, só podia dar. O povo vai, vai tirar do dinheiro dele, Luciano Huck, não gastava um centavo com os pobres que ele humilhava. Era sempre patrocinador. Ah, você faz o que, sopadeiro? Tome aqui essa máquina de fazer fralda. Foda-se. Vai fazer fralda. Fazer pão, mas não. Não, meu irmão. É, Aquela onda, né? Mas tem interação pra caramba aqui. Bora lá, Cabas. Você, você sinalizou aí um agora. Vamos fazer. Duda Espínola. João, você concorda com quem diz que hoje é mais difícil fazer comédia? E o que você acha da gente como o Vitor, metaforando, ter processado o Santinelli? Abraço. Um pau no cu aí que processou um brother porque fala de pseudociência, né? O cara do Metaforano que é um cara que surgiu aí do nada analisando é, é, traços comportamentais. Vale. E aí vira, viralizou um vídeo dele falando que, tipo assim, é, é, o entregador do iFood, ele não podia dizer o nome do cachorro dele porque senão o cara ia pegar essa informação e ia chegar depois para roubar a casa dele através do cachorro que ele ia chamar pelo nome. E aí, cara, é só imbecil, preconceituoso. Aí processou um brother... Que pegava os vídeos dele e ficava fazendo chacota, sendo que ele cresceu fazendo isso. Ele pega vídeos de pessoas em vários contextos e analisa o comportamento. Tipo assim, o comportamento de um assassino, comportamento de uma pessoa que falou uma coisa aqui numa entrevista. Então é só imbecil. E pra essa galera que tá dizendo assim... Perguntou aí também, né? Essa galera não, o mesmo cara que é difícil fazer comédia hoje, é difícil fazer qualquer tipo de arte, meu irmão. Eu não sei em que, em que instância você perguntou, se é em questão de fazer dinheiro, mas eu acho que eu acho que ele perguntou em questão da temática, visto sim, a sim. segunda parte da, hum. da pergunta dele. É como eu falo, velho, tipo, aqui na Bahia, por exemplo, foi criada uma cena alternativa de comédia que foram os caras que queria colar com a gente, só que aí começou a fazer, querer fazer piada de feminicídio, fazer piada racista, piada gordofóbica, e não é a nossa onda, a gente não concorda com esse tipo de piada, tem público para isso? Infelizmente tem, a gente falou, velho, quer fazer sua porra, faça, agora não venha trocar ideia com a gente não, senão você vai tomar meu mundo de pau, tá ligado? Não é um bagulho que a gente, então não é uma coisa que é difícil fazer comédia, só que ficam uns caras extremamente privilegiados, querendo falar de uns assuntos bizarros, e aí qualquer situação que tem da pessoa se sentir ofendida, querer processar, e aí ele fica, ai, estão me perseguindo, não sei o quê, mas nunca tomou um atropelo de uma polícia, ser perseguido é isso, porra. Né? Eu falo direto no lugar que eu vou, velho. Quer fazer a piada? Faça a piada que você quiser, irmão. Agora saiba lidar com a consequência. Que a galera se mune muito desse desse aspecto de que, tipo assim, ah, não, foi só uma piada, mas piada também pode matar uma pessoa, meu irmão. É uma conversa errada na hora errada, você pode matar uma pessoa, tirar a vida de uma pessoa. A pessoa sofrer uma piada e ter um, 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 um pensamento depressivo fazer alguma merda contra a vida dela mesma enfim, tem várias questões então tipo, eu faço a minha comédia um outro comediante bizarro faz a comédia dele, tem espaço para todo mundo, mas eu nunca vou ficar falando do trampo do cara, eu não gosto, eu deixo lá o lance eu... de, de Chris Rock, por exemplo o que é que você achou, que ele falando da holopécia e tal, não sei ah, o que, né? mas aquele lance ali, meu irmão é uma coisa que as pessoas amam ver que é dois homens pretos se matando isso desde o início dos tempos, a galera ama ver isso, Idade Média mesmo, oh meu Deus do céu, o povo botava aí em ringue assim e pagava ingresso para a pessoa ver. Então aquilo ali foi, foi bom para todo tipo de preconceito, porque assim, na minha concepção, nenhum dos dois estava certo ali. A consequência da piada que eu não faria aquela piada, apesar de que lá eles têm outro contexto de, de política, outro contexto de comédia, eles têm outras paradas, os comediantes são muito mais para frente do que os daqui. Você para pra perceber, pô, o maior comediante que a gente tem no Brasil hoje é o Whindersson, que é um cara que não se posiciona em relação a nada. Entendeu? Tipo... Então, isso não é um parâmetro para você dizer que tipo assim, pô... É foda. Não, tipo, lá a comédia é muito mais avançada que aqui nas discussões. O que aconteceu? Um bocado de gente no Brasil começou a dizer ah, eu sou a favor de Will, ah, eu sou a favor de Chris Rock, mas é uma eterna briga ali de uma galera que quer se... que quer ver dois pretos se matando. Não faria aquela piada de Chris Rock, mas também não daria o tapa que o Will deu. Você tava uma voadora? Não. <laughs> tipo, foi, foi uma tragédia, entendeu? Tanto que no dia que eu assisti, eu achei que tinha sido armado, porque foi tão absurdo que eu achei que tinha sido armado. Mas não ficou essa a impressão que até hoje não se resolveu? Tipo, é. Tipo, agora na minha igual cabeça disso, voador, pensando, ninguém se sabe. Pô, se fosse armado, agora fodeu, que ninguém pode dizer mais nada. Mas voltando a essa questão da comédia aqui, a galera me chama de, de polêmico, de arrogante, e nada do tipo. Mas infelizmente é isso, meu irmão. Os maiores comediantes do Brasil. São pessoas que não se posicionam em relação a nada. Os caras que tem grana mesmo pra caralho, que. que enfim, são caras que, tipo, não, não se mete em nada. E tá tudo certo também. Tá ganhando dinheiro dele, tá fazendo as paradas dele, mas assim, eu não quero isso pra minha vida. E, e em contrapartida, na sua devida proporção de comparação, você vai pra gringa, tem uns caras assim, porra, que é rico pra caralho, fazendo piadas de questões. Que vai muito além das questões que eu falo hoje, que eu ainda acho que hoje eu ainda pego leve falando no meu show, falando aqui. É, as tem coisas, uns caras mesmo, mas são muito fodas, né, bicho? E tipo. Você isso... nunca sabe. É o que a gente conversou até com. com... Como foi que aquele convidado que teve aqui também? A galera do Clube do Dendê? Não, não, antes dele. a Maurício? Sim, Maurício, ah, foi, exato, foi, foi, foi Maurício. Ele falou disso, né, dessa coisa que. É... Quer ver, a gente tá falando também de um mercado muito mais desenvolvido, né? Uhum. Uma massa crítica maior. Um mais desenvolvido. Uma galera que tá fazendo há muito mais tempo. Se você parar pra pensar, pô. É, a comédia stand-up brasileira, ela só tem 18 anos, tá ligado? Hum. Sendo que nos anos 50, lá nos Estados Unidos, já tinha uma galera falando sobre questões raciais, sobre apartheid. Tem um cara chamado Rudy Ray Moore mesmo, que é dolemite, que identifica que fez até um filme sobre ele recente com Eddie Murphy. Tipo, e nos anos 50, ele já tava indo pro cinema achando um absurdo não ter preto no cinema, não ter mulher. E ele botava no filme dele, começou a fazer um filme independente sobre isso. E aqui os caras tá falando de. É, é, é meter no cu, falar de, de gente gorda no show, achando que tá massa. Fala aquela coisa política, na verdade não é nem coisa política, né? Fala de questões partidárias de uma maneira completamente rasa. E acha que é do caralho. E uma galera ficava puta comigo quando, tipo assim, eu não era porra nenhuma. Porque eu falava, fazia essas críticas, e os caras me chamavam de invejoso, chamavam de não sei o quê. E eu era doido para crescer e ter espaço para eu poder falar abertamente em qualquer lugar que eu fosse. Falar, não concordo, mas tá tudo certo. Inclusive, tem amigos meus que fazem uma comédia assim que eu não acho que é a melhor possível, porque eu não concordo com o tipo de forma de fazer, só que tá ganhando dinheiro dele, e é isso, entendeu? Só que assim, os fenômenos culturais eles, eles acontecem diferentes nos lugares, né? Lá nos Estados Unidos eu acho muito mais avançada a comédia do que aqui, até porque tem muito mais tempo. E talvez eu nem veja esse avanço da comédia aqui como foi lá. Mas porque você, se você, tá, você faz não tá planejando uma... morrer agora. Não, pô. Se você faz uma parada crítica e, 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 e sai da sua bolha hoje em dia, a galera chama de mimimi, a galera fala umas coisas. E tem uns comediantes, pô, que fazem umas piadas. Preconceituosa e bizarra, que às vezes não tem nem piada, tá ligado? Isso que é o foda. Às vezes é o cara que só quer chocar. Quer falar de transexual, quer falar de, de pronome neutro, quer falar de religiosidade, de uma maneira completamente rasa, só pra chocar. Falar que é errado, que não sei o quê, que é red pio e pererê. Só que, porra, irmão. Se pelo menos tivesse piada, eu pelo menos podia reconhecer aquilo como comédia e dizer: não concordo, mas você tá fazendo sua comédia, ganhando seu dinheiro, beleza, vai para lá e eu fico aqui agora, meu irmão, nem, nem repartar, piada, é só, é só cho chocante. mas você, você, João, como, como publicitário também, né? É, a gente precisa fazer essa análise, né, de que esses caras eles não, de, não querem se posicionar porque eles, querem, eles não querem nenhum tipo de problema com as marcas que Exatamente. que eles representam, Exatamente. né? porque só... às vezes você se posicionar você ainda mais no tempo polarizado que a gente está, então você metade das marcas não vão gostar e metade das marcas, é, vai eu gostar, não é isso? Só que é foda, velho, porque assim, a arte da comédia, principalmente a da comédia stand-up, ela surgiu com o intuito de você se levantar contra ou a favor de qualquer coisa. E na minha cabeça, no conceito artístico, é uma grande traição os caras nos posicionarem é tipo um cara cantar rap e tá falando só sobre é, piso com tá ligado? Ele não tá falando sobre nada que o rap se propõe a falar. Entendeu? O que é uma crítica, inclusive, muito atual em relação é, ao trap. E por gente, isso né? que a comédia, ela foi tão emburrecida ao longo do tempo no Brasil, porque se normalizou tanta coisa bizarra que quando começou a surgir uma outra galera com outras propostas, que é o que o povo chama de politicamente correto. Se tem uma coisa que minha comédia é, não é politicamente correta. Eu tenho um set do meu show que eu falo sobre como eu acho que a morte de Gugu foi estúpida, do ponto de vista que ele tinha dinheiro para fazer tudo e morreu de uma maneira completamente imbecil. Tá ligado? Não tem nada de politicamente correto nisso. Inclusive, é um texto que eu faço toda uma crítica sobre programas de televisão que sempre aloprou o pobre. E aí eu falo até uma frase do show que eu falo assim: enfim, né, gente? Gugu teve aí o que mereceu, né? Porque eu faço essa, essa análise, é muito duro das pessoas ouvirem isso, mas eu faço uma análise de como que Silvio Santos, Gugu, Luciano Huck sempre aloprou o pobre e cresceu seu império através de, de ridicularizar pobre em rede nacional. O que era Luciano Huck levar as pessoas pra Avenida Paulista para fazer as pessoas toda fudida o rosto levar uma fotografia para as pessoas adivinharem quantos anos ela tinha, tá ligado? É uma coisa assim bizarra ele fazer esse, um quadro desse tipo. E era uma coisa que era gravada, alguém aprovava isso para ir pro ar. Não, meu irmão. Enfim. Vem cá, João, você é, é, hoje está no, no Porta dos Fundos e o Porta. Já foi muito questionado, muito, é, muito questionado sobre ter só gente branca, né? Sempre foi Sim. muito branco, né? O Porta dos Fundos. Você hoje é, é o único negro lá dentro? Não, tem outras pessoas também. Como comediante, eu digo tem como frente pessoas, de câmera. Tem outras pessoas também. Mas você foi o primeiro? Não, não. Já tinha Noemi, já tinha a Evelyn. E a, per... ah, e a pergunta que eu lhe faço é o seguinte: foi o primeiro homem lá dentro, você sente realmente acolhimento nesse sentido em que você tem voz igual a de todo mundo ah, hoje pra caralho, eu não tenho voz igual os donos, né, meu irmão? Que aí não tem como. Que é Gregório, Pochá, João Vicente, que é os caras que é pica da galáxia, assim, tá fazendo televisão e tudo mais. Mas porra, lá é do caralho. Inclusive um brother comentou aqui, ó, Roberto Oliveira. Politicamente correto está acabando com o conceito crítico artístico. Tá chato, cansativo. Minha pica, você tá falando isso porque você quer ficar rindo de gordo, <laughs> quer ficar rindo de preto, quer ficar rindo de deficiente, de, de gente PCD. Você tem mais daqui se fuder, rapaz. Tem mais daqui se fuder todo. E se você gosta do meu trabalho, saia. Desligue aí suas redes todas de mim. Deixe de seguir em Facebook, em YouTube, em tudo. Porque você é só um imbecil. É, está acabando com o conceito crítico-artístico. Que conceito crítico-artístico você acha que politicamente correto está acabando? Me responda aí no seu comentário, já que você comentou isso, porque eu quero saber. Para eu mandar você tomar no seu cu de novo. Porque você é muito burro, pô. Só comenta aí se ela é muito burra. Eu não acho. que Eu não, eu não acho nem que exista um bagulho politicamente correto. Porque se existisse muitas pessoas nem estariam mais fazendo comédia. O que existe, gente, é uma divisão de um tipo de comédia que a pessoa faz e outro tipo de comédia que a pessoa faz, e tem público para todo mundo, principalmente porque o nosso país está extremamente polarizado politicamente. Então, assim como uma pessoa vai dar risada da piada de Léo Lins, ela vai dar risada da minha piada que não tem absolutamente nada exatamente. a ver uma comédia com a outra. Então, meu irmão, se você tem esse pensamento, você é só burro e imbecil, você tem que morrer e nascer de novo. Misericórdia. <laughs> Estamos pra aqui. para ver se vai vir outro e é capaz de vir um pior que você. Estamos aqui ao vivo com ele, João Pimenta, aqui falando do burro do é. caralho. É. Ó, é. Tá porra, é, eu fico tá aborrecido é. com esses bagulhos. O maluco entra numa porra de um negócio que é eu falando para falar uma merda dessa. Se o cara desse me segue, ele não tá entendendo nada. Eu fico aborrecido, velho. Tenha, tenha calma, jovem. Eu queria perguntar para você o seguinte: eu passei a tarde hoje rindo, chorando. Eu até botei no grupo lá, não foi gente. Eu falei, pô, velho, das redublagens que você fez de é, Game of Thrones, uhum. essas coisas todas. Aí, aí eu acho assim que aparece aquilo. Acho não, é evidente que aparece ali essa coisa que eu falei no, no começo da multireferencialidade, né? Aquilo ali. Tem véio, muita informação ali. É, aquilo ali era uma parada tipo assim. Eu sempre fui uma pessoa que eu gostei sempre muito de estudar as coisas. Quando eu tive acesso a qualquer coisa, eu consumia de uma maneira assim absurda. E eu sou uma pessoa que eu costumo dizer que eu tenho muito um bagagem de conhecimentos inúteis, né? De saber sobre coisas assim, <laughs> de filme, de série, de um monte de coisa. E de ter uma lembrança mesmo disso. Tem um HD mental foda pra isso. Foi arrotar. E Boa. aí, porra, nas dublagens. Pô, é muita eu, eu, coisa. Me, eu mexia nos textos, eu fazia piada musical, eu criava música eu botava uma música, por exemplo, tem um, uma relação incestuosa, né, no Game of Thrones que é Jamie Lannister e Cersei Lannister e aí toda vez que eles apareciam juntos na cena, eu botava carne e unha alma gêmea, bate coração, a metade da laranja, dois amantes, dois irmãos, e sempre acabava nessa parte e aí, eu ficava brincando com isso. Só que foi uma parada que eu fiz tanto, que quando eu voltei a trampar regular, não teve mais como eu fazer, porque me demandava muito tempo. Pô. Sim, tem muita coisa ali, o texto é. Às vezes complexo. eu parava um dia inteiro para gravar um vídeo daquele, tá ligado? Que era 8, 10 minutos, eu refazia som, refazia o texto, refazia as vozes. Tanto é que, tipo, eu, mesmo sendo uma dublagem amadora, eu comecei a pegar. Experiência de fazer coisa com voz, porque eu sempre me interessei. E comecei a estudar a área, comecei a fazer umas paradas. E aí teve uma animação do Porta, que eu botei voz num, num personagem, né? Na animação do final de ano, que foi o, o especial de Natal do ano retrasado. E aí eu comecei a receber convite para fazer teste para dublar coisa, né? Inclusive saiu recente o meu primeiro trampo profissional de voz, que não é dublagem, porque foi voz original, né? Que tem uma diferença, a dublagem é quando... Você Se tem uma lo... uma voz original, Se localiza e... em cima da voz original, né? Uhum. Coloca o idioma. Uhum. E a voz original é quando já é a, a primeira voz. E eu fiz o desenho do menino maluquinho que tá na Netflix. Uhum. Tem, um, tem um personagem específico que é flatulino, que é um palhaço extremamente frustrado assim, uhum. e psicopata. Uhum. Que é eu que faço. E alguns outros personagens eu faço. E foi do caralho, velho, entrar nesse mundo. E não foi assim porque eu sou comediante do Porta dos Fundos. Eu fiz o teste... Eu passei pela seleção e fui aprovado pela Netflix, tá ligado? Pra fazer. eu fiquei feliz pra caralho. E aí saiu recente saiu a primeira leva de episódios. E aí agora saiu a segunda. Ou e seja, eu, eu, é mais um campo de atuação em que é. tá se desenhando, por exemplo, num desses grandes. É, dessas grandes produções aí como. É, <coughs> esses filmes da Disney ou desses outros lugares. Desses, inclusive o um universo que você conhece bastante, né? Da Marvel, essa Sim. coisa toda. Que são referências constantes, inclusive. Pra mim, que sou mais, muito mais veterano que você, eu tenho dificuldade da porra, porque é muita referência, é muita É muita Marvel, coisa, pô. É muita, coisa, Marvel, é muita Marvel, Goku, coisa sendo, é sendo produzida e é muita coisa. Mas você é, curte é, tudo isso, você universo pop. É pra caralho, exemplo, anime, eu consumo tudo que é tido como leitura, né? Hum. De livro, a série, a filme, a anime, a bula de remédio. E o povo fala, pô, a bula de remédio. Eu tinha um quadro que eu fazia há uns anos atrás. Que era pagode em cinco minutos. eu trabalhava no programa de rádio, a galera mandava umas palavras e eu fazia um pagode em cima. Aí teve uma época que a galera começou a mandar nome de substância química, nome de coisa de remédio. E era um, um, uma leitura que eu tinha, tá ligado? Eu conhecia muitas coisas, eu lembrava, eu pesquisava e, e fazia música em cima do significado. E isso aqui que eu acho divertido. Ó. Uma galera que comenta e é muito bom isso. Aqui outro cara. Ramon Barros falou aqui. Não, não. É outro cara aqui. Esse cara aqui, ó. É Rafael de Gal, é seu cu no meu pau. Artistas como Chico Anísio e Jô Soares faziam stand-up não apenas personagens. Porque você considera apenas 18 anos de stand-up? quê, meu irmão, o stand-up no Brasil começou a ser feito no CQC. Jô Soares e Chico Anísio faziam show há muito tempo, mas era tudo texto dos outros, de Bicose e Chichar de Praia. Então, nem considero. Aí, eu... Inclusive, respondido. tem uma história bem conhecida, que um ligou pro outro, não sei quem tava no qual papel, que acho que foi. Jô é, Soares que ligou pra, pra é, Chico Anísio, falando para ele assim, oi, eu viajei aqui para os Estados Unidos e tem um negão aqui fazendo seu texto todo. Era Bill Cosby. Os caras só faziam copiar o texto dos outros e traduzir. Mas peraí, só? Não, os caras faziam trampo, mas porra, meu irmão. Enfim, mas não um vai, eu não vou nem entrar nesse mérito, porque era só covarde o que uns cara fazia. os caras faziam. Os caras faziam os personagens, faziam o trampo de comédia, minha gente. mas eu tô dizendo que o Stand Up, ele só tem apenas 18 anos no Brasil. E é muito pouco tempo comparado. E os caras com... não conta com esses outros caras hum. e não entra esse mérito de copiar os textos dos outros. Mas é Entra um lance... o mérito de que os caras fez durante uma época que não chamava de stand up. Os caras era showman. Os caras fazia basicamente, en entre muitas entrelinhas, o que Piaba faz. Piaba nunca se chamou de comediante stand up. Entendeu? Piaba anuncia um show e bota lá, ele é Renato Piaba, pô. o cara é tão foda que ele é mais do que a arte do stand-up, tá ligado? Ele é um show mesmo. Pô. E tá tudo certo também. Isso é, é importante falar. Tipo, os caras nunca se vendeu como stand-up. Por isso que eu falei. E nem eu que tô falando, não, gente. Saiu outro de uma matéria falando que o, o stand-up acabou de se tornar debutante. Na verdade, debutante é 15 anos, né? <laughs> Essa mas coisa... aí tava fazendo a matéria, tava dizendo que era 18. Eu até achei estranho. Mas, tipo, tem 18 anos, pô. Começou com os caras do CQC, Rafinha, Oscar Filho. Inclusive, tem outro podcast que eu participei, que é o, o Rafinha Basta. É, Rafinha de, de Rafinha 8 Minutos. Que eu falo sobre isso com ele, né? Que ele falou que, tipo, na época que surgiu o stand-up, eu falei para ele aqui no Brasil, não tinha nenhum preto fazendo. Era só os caras do CQC. E eu falei isso pra Marcelo Tarnes, né? No, lá no, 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 no Provoca. E eu achei massa que isso foi pro ar, né? Que eu achei que iam cortar. Porque ele falou assim: qual você acha que é a, a principal diferença do CQC pra comédia que vocês fazem hoje? Eu falei pra ele: CQC não tinha preto, né, meu irmão? Já começa daí, né? É bem diferente já nesse espectro. Aí ele falou, ah, a gente tentou botar. Eu falei, pô, tentar é foda, né? A mesma coisa botar. Do lance de Xuxa, né? É, eu fiquei com fui dormir com muita raiva do, do, do programa de Serginho Gross. Aí botaram uma Paquita negra e não sei o quê. E ninguém toca nesse assunto, gente. É. Ah, mas tinha uma negra, mas não era Paquita. E, é. e ela faz questão de dizer, essa não era Paquita. E assim, gente. Vou falar uma parada que é assim, velho. As coisas do passado, a gente tem que lembrar. E lutar para mudar. Mas dizer que aconteceu de uma maneira diferente não dá, pô. Entendeu? Aconteceu, velho. Infelizmente, se você fez parte de uma coisa nociva que aconteceu no passado, ou a sua obrigação, principalmente se você for rico e ficou rico em cima disso, é dizer que, tipo assim, gente, eu posso ter mudado meu pensamento hoje, mas na época acontecia. Não tinha ninguém, não tinha apresentadores, não tinha nada. E aí, hoje em dia, velho, o que a galera comenta, principalmente os nerds, que é uma galera que eu acho que deveria ser extremamente inteligente, porque consome pra caralho, porque lê na teoria. Só que hoje é uns caras tudo burro, fã de Monark, que, que fuma maconha e perde o senso crítico na adolescência. A Drauzio Varela já fala, gente, não fuma maconha na adolescência, não, porque você tá em formação. <laughs> fuma maconha adulto. Os caras pegam e fumam maconha na adolescência, perde o senso crítico e ficam burrão. Fica reclamando. Ai, tem um herói negro. Tem não sei quem negro. velho, um? De um milhão que já criaram, tem um. Deixa o filme lá, velho Deixa a pequena sereia lá, pô. Outro dia um cara criou uma thread no Twitter para justificar porque a pequena sereia não podia ser interpretada por uma pessoa negra. Não precisa ser criar uma thread não, gente. É só você ver assim, ó. Sereia existe? Não existe, meu. Não existe. Aí o povo fala... Ah, Imagine se botar um pantera negra branco. Gente, aí entra no outro espectro. se você cria uma parada que tem um background histórico, é outro bagulho. Pô. É outro bagulho. Aí como é que você vai mexer? Aí a galera vem muito nesses espectos assim. Inclusive, a maioria dos personagens negros originais, eles precisaram de um background histórico para ser criado. Porque ninguém aprovava. Aí teve que ser criado um, um, uma, uma África futurista que nunca existiu para ter a concepção e a galera aprovar a existência de Pantera Negra. Tá ligado? Porque senão ninguém ia querer. Se botasse só assim um, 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 um neo qualquer e tipo Homem-Aranha. Ninguém ia querer, pô. Então é muito injusto a pessoa vir querer dizer, ah, como é que vai botar um Pantera Negra banco? Porque não tem, aí não tem como mesmo. Entendeu? Se a pessoa fala um Blade. Que é um personagem que não sim, tem um background sim. de tipo Pantera, aí na teoria podia botar. Mas é muito foda como o processo de opressão inverso ele incomoda, e nem é nenhum processo de opressão inverso, porque não existe uma opressão inversa. Como o processo da representatividade incomoda, é visto que durante muitos anos não se tinha ninguém. Você abria um programa de televisão, você não via ninguém igual a você. Minha sobrinha, de 4 anos de idade. Ela não assiste nenhum youtuber negra, porque não, não não perpassa no algoritmo dela. Uma menina pequena que tá produzindo um conteúdo infantil para as crianças. É sempre uns guri Barão que tá lá em Orlando, que tá com os condomínios foda. E eu não me meto na criação dela, mas eu fico me perguntando em que momento vai existir um ponto de ruptura dela achar aquilo estranho, porque vai haver. Como houve para mim. Eu assisti minhas coisas e não vê uma pessoa e vê em todos os filme de terror que o negro era o primeiro que morria, e que eu falar, caralho, que doideira! Porque eu amo Jordan Peele, que é um, um, um diretor aí, que ele tem três filmes principais, que é um filme que se pautam muito em opressão, assim, né? É sempre filme de terror que o negro ele sempre sobrevive e é muito gratificante. Porque, hein, irmão, enfim. Oh, é a, gente, a gente tem interações bem bacanas, assim, perguntas bem legais. Vamos soltar algumas aqui, Cabas. Porque inclusive João, o é um cara que ele ele mesmo tá, tá lendo aqui é, o, no celular dele, viu? De é, gostei disso. Essa essa moda pega. Danilo Lumiano, João, você é um cara que valoriza a sua origem do interior. O que mais dificulta para termos mais espetáculos e mais comediantes do e no interior? Pô, velho, o interior ele tem uma uma das coisas principais assim que eu acho bizarra, né? A maioria das cidades do interior, o poder político tá sempre na mão de uma família. Então, se a família discorda de você, já era. Você não faz nada naquela cidade. Ou quando não tem um, é duas famílias. Entra uma, sai outra, entra uma sai outra. Aí você só tra trabalha quatro anos, depois que é, você não trabalha E é um bagulho que é muito assim. Ah, o que é que vamos oferecer de artístico pra cidade? É construir um teatro? Não. É na véspera das eleições fazer igual a minha cidade agora. Vai ter Zé Vaqueiro, vai ter Silvano Salles, vai ter. Tá ligado? Os artistas não tô criticando os artistas, tô criticando a gestão. Os artistas têm que fazer, tem que ganhar seu dinheiro. Mas assim a cultura na cidade do interior ela é muito vista como uma moeda de troca por voto, né? Então muitas vezes para você botar um espetáculo teatral no interior, tem que ser tipo como era na época que levava os caras da bofetada como le... só levava uns caras assim que já era pica, tanto é, pô que era uma dificuldade enorme para eu fazer qualquer tipo de espetáculo na minha cidade, amo pujuca não renego minha origem nem nada do tipo comecei a fazer arte lá, foi foda, mas eu precisei sair de lá Pra poder galgar espaços, porque lá não tinha. Você tem ideia, lá na minha cidade tinha um teatro que pegou fogo por uma briga política. Tocaram fogo de maneira criminosa no único teatro da cidade, porque o povo era contra, ou foi o amando de um outro político que não estava em situação no momento. Então, é muito complexo pô, o artista se fazer no interior de um lugar. É, e, por mas... isso, e assim, né, ainda tem aquela outra questão. As pessoas elas não querem um amigo artista, né? elas querem um amigo famoso. É, foi o que eu falei no começo, né? As pessoas são falando do sucesso, né? 90% das pessoas são fãs do sucesso. Vamos continuar aqui valorizando a interação o máximo que a gente puder, porque parece que é chegou a pizza aí. Eita! Parece. Prince Adamo, que bom tê-lo aqui mais uma vez, mesmo que virtualmente. Salve, BaiaCast. João, você pensa em abordar pautas sobre os povos originários em suas apresentações e conteúdos? Cara... Não é uma coisa nem que eu tenha um local de fala para abordar, tá ligado? Eu falo da minha questão como sendo um negro e misturado, né? Mas os povos originários têm uma porrada de, de criador de conteúdo aí, inclusive um amigo meu, tipo Tucumã, né? Pra povo que não sabe quais são os povos originários, é a população indígena, né, gente? Que é Tucumã Pataxó, que inclusive é um brother que ele quer entrar no stand-up. E eu falei pra ele, meu irmão, entre, entre porque precisa, meu irmão. Vocês precisam estar tá falando das suas questões também. Porque até hoje no Brasil, a, inclusive até os termos, né, a pessoa não sabe usar. Que não é índio, né? É mais índio. É, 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 é pessoa indígena. E tipo. E várias coisas. Ah, várias discussões extremamente rasas que ainda tem. Ah, pode se vestir de, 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 de indígena no carnaval? Ah, dia 19 de abril. É 19 de abril, né? É. Ah, é hoje. Ontem, né? É hoje? O dia do. do... é um, foi ontem. Hoje é 19. 19, e é o... aí o povo bota as fantasias Sim. das crianças na escola. Indígena não é fantasia, gente. Então, tipo não é uma coisa que eu tenho um local de fala pra, pra, pra falar, mas eu tenho um espaço hoje pra abrir nos meus shows ou alguma coisa do tipo pra galera que tá chegando. Inclusive, Tucumã, um salve aí meu irmão. Que ele me deu um salve pra poder começar a fazer. Perguntou onde é que ele podia começar a pesquisar, mandei os materiais para ele. Indiquei até, inclusive, uma série de sobre o stand-up comedy que tem na Netflix que é muito boa, que é uma série francesa chamada Drolet, que é faz me rir em português, que acompanha quatro comediantes que têm é, como é situações sociais bem diferentes, uma mulher negra que acabou de estourar e ela vive o dilema da pressão do marido dela querer ter outro filho, sendo que tem todas essas questões que se perpassam a mulher né, em relação a ter filho, em relação à pressão do parceiro, em relação ao momento da vida que ela quer focar na carreira um cara que é fudido de grana e ele cuida do pai, e o pai apoia ele pra caralho, coisa que não se vê muito, o pai não fica dizendo, ele vai fazer um curso, nada do tipo. Um outro cara, que é um cara oriental, que ele foi famoso um dia por ele fazer uns filmes e hoje ele não tem mais tanta relevância, porque a comédia dele ficou um pouco obsoleta pro contexto que ele tá. E uma outra, que é uma menina extremamente patricinha, que <laughs> ela entra na comédia porque ela acha massa. Ela larga tudo que ela tá fazendo, uma faculdade foda de belas artes lá na França e tudo mais, e briga com a mãe, e vai entrar. Então, eu recomendo materiais pra galera consumir. Então, meu irmão, respondendo aí sua pergunta, não tenho local de fala para falar sobre isso. Porém, espaço... Eu posso dar pra galera que quer fazer no meu show aí, um bocadinho de falando, um bocadinho Fala lá, mais, mais desculpa, Vamos lá, mais interação de como Vamos lá, vamos lá. Não, de boa. <laughs> eu, o negócio é tá, tá frenético. É. Fale, fale. Então vamos, vamos valorizar. Eu ia fazer uma pergunta mais pessoal, mas vamos valorizar. Passa, passa antes. Não, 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 não. Depois... Pode fazer, rapaz. <laughs> Pode, velho. Passa, rapaz. Você, você teve apoio da sua família? Ah, tive. Minha família é minha mãe e meu irmão, né? Então, se, não, se dois não apoiassem, eu tava fodido. <laughs> Porque assim, é, o contexto é que meu pai largou a gente, abandonou a gente, inclusive é uma parada que eu abordo muito nos meus materiais e o povo fica puto. E eu tive apoio pra caralho, velho. Inclusive quando eu fiz 18 anos, que assim, né? A pessoa que é um bom aluno, pra caralho, eu sempre fui um aluno do caralho, e que ela entra nas artes, a maioria das pessoas que estão ao redor, ela vê aquilo como um desperdício, né? Aconteceu comigo também. Ela fala assim, porra, vagabundo, vai pra vagabundagem. Porra, vai perder essa oportunidade. É. Fiz coisa pra caralho, tipo assim, passei em vestibular pra caralho. Quando eu me formei, eu passei em sete vestibulares, pô, público, né? Que particular, gente, infelizmente, se você não passa numa faculdade particular, você é só burro, porque a prova é fácil pra caralho. Enfim. E aí a galera falava isso, tá ligado? Aí minha mãe teve uma conversa comigo. Você quer ser artista, você vai ser artista, a gente vai te apoiar. E foi do caralho isso. Inclusive, o primeiro cachê que eu recebi, 2012, de grana assim, relevante, eu botei lá na casa. E antes de fazer qualquer coisa. É, é, pra mim, aqui em Salvador, eu fiz lá em casa. Eu reformei tudo, fiz as paradas tudo. A gente trocou o piso eu odiava aquele piso vermelho, tá ligado? Um piso vermelho que tinha, que passava cera vermelha, o pé ficava todo vermelho, <laughs> passava em serateira. É. é uma parada que, tipo assim, meu irmão, a, a, a violência e a opressão social ela persegue e te faz ter ódio das coisas, tá ligado? Eu tinha ódio de piso, irmão. Minha rua fedia Creolina porque a rua sempre tinha é, é, vazão de esgoto. E ficava muito bicho, muita coisa, e a galera jogava creolina pra amenizar o cheiro do esgoto. Então eu falei isso em alguns lugares. Eu cresci achando que o cheiro do mundo era o cheiro da creolina, porque eu não conhecia outro cheiro. O cheiro do meu bairro era todo de creolina. E aí, porra, é, eu tive um apoio do caralho, principalmente de minha mãe e do meu irmão. E alguns amigos. E é uma parada que é foda, que, tipo, tem muitos amigos meus que dizia que... E apoiar, não apoiou porra nenhuma, e hoje que eu tô aí fazendo pá, coisa pra caralho, os caras falam que apoiava desde o início, apoiava a minha pica. Vem cá, ô João, e essa, esse lance assim de seu pai, ainda hoje, isso como é que é pra você? É uma dor? É uma ah, meu irmão, aí é fazer sua terapia e, de, e e jogar onde dá para jogar. Hoje eu entrei numa pilha que é tipo assim, fazer dinheiro com o nome dele. Ele se fuder tudo. Eu tava ajudando ele até um tempo atrás, porque eu fiquei com pena, mas depois eu falei, que foda-se amor cristão. Tem que honrar quem nem honra. O cara chato pra caralho, o cara todo maluco. Se eu contar as histórias de meu pai, pô, eu fico um podcast inteiro só contando as atrocidades que ele fez. E não foi só o lance de abandonar. Ele fazia várias paradas bizarras, entendeu? Então não dá, pô. A gente, a vida é feita de escolhas. Se você dá uma, duas, três, quatro chances a uma pessoa e a pessoa não vai, não tem amor cristão que dê jeito e a galera fica muito nisso, né? Principalmente o homem de tipo que o amor cristão tem que ser incondicional, o honrar o pai e mãe, não dá pra honrar uma pessoa que tenta lhe matar, que tenta fazer uma atrocidades com sua família, não dá. Você é religioso? Não sou não. Eu, eu, inclusive eu tive uma peregrinação religiosa aí na minha adolescência. Eu passei por várias religiões, pegando um, um, um pouquinho de cada uma para aprender e não fiquei nenhuma. Eu não, não... É ateu, tá? não, não sou ateu não. Eu sou cristão. O cara fala um monte de absurdo <laughs> e depois fala. <laughs> eu preciso, vou falar uma parada que é muito doida aqui, muita gente vai concordar. Eu preciso me apegar em alguma coisa pra ter uma certeza de que quando eu morrer não vai acabar. <laughs> Tá ligado? Eu tenho essa pilha na minha cabeça, um medo do caralho de morrer e não ter nada depois. Mas, velho, é isso daí. Não, mas deixa eu dizer, isso para mim é uma parada que é super bem resolvida. Eu não sou ateu. Eu acredito, eu, eu acredito, eu sou espírita, pá. Sim. Mas assim, é, se vamos supor que não existe nada depois. Quando você morrer. Já era, você não vai Quando ver você nada. morrer, desligou um interruptor. Acabou tudo, acabou o sofrimento, acabou Vai a expectativa, né? foda, acabou Vai tudo. Mas né? não foda pensar nisso, tá ligado? Porque o pensar nisso em vida mexe com hiperpasso em várias questões. Não o que vem depois. Porque eu também fico de boa, mas perpassa a ansiedade, perpassa a, é, depressão, perpassa o sentido. E é muito foda isso, porque é, é o maior mistério, né, meu irmão? Fala e comenta aí pra gente se você acha que morreu, acabou. Boa, boa, muito boa. Bom. Mas enquanto vocês comentam, a gente quer mais uma vez pedir o like de vocês, pedir que vocês apoiem essa proposta, porque nós estamos com uma figura realmente ímpar aqui, né? E que faz jus a essa nossa proposta da gente valorizar os nossos aqui, que é o nosso mote aqui no Baia Cash. É. Então. <laughs> o cara fez um comentário muito bom aqui, me desculpe, velho. Não. E não. aí você vai fazer o, o a chamada da pizza, é. Mas antes disso, Não, eu quero comer, porra. É, calma, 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 calma. É rápido, é rápido. João, já que a gente acabou de falar, de tocar aqui, no, não, não, a, vou a gente não, calma, não, calma, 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 calma. A gente, a gente tocou num assunto aqui, viu, João? A, gente, a pô, esse papo tá interessante porque tá passando <laughs> até por religião. É, mas, pô, já que você é um representante aqui do Porta dos Fundos, posso desabafar uma coisa que me incomoda? Pode falar. E aí, e aí você, e você ah. me diz se você pessoalmente concorda sim, sim. ou não, né? É, Entenda da melhor forma possível. Sim. Mas, assim, eu acho que a galera tem até um pensamento muito bacana, muitas vezes, né? De inclusão, pá, tem muita coisa nas entrelinhas que a gente lê assim, que são coisas importantes. Mas uma coisa que a mim me fere um pouco. Essa brincadeira o tempo inteiro com Jesus, Sim. sabe, com religião. Porque, velho, tudo bem que os caras não acreditem, né? Mas a mim que acredito, me incomoda a forma desrespeitosa que os Sim. caras falam. A você, como é que você vê isso? Eu vejo de nenhuma maneira. E a pessoa que incomoda, ela pula o vídeo, vai assistir outra coisa. É a democracia, né, meu irmão? Da, da informação. Tipo, isso é muito bom a gente viver num país que ainda pode fazer isso, né? Que não tem uma programação fechada, que você só pode consumir aquilo, sacou? Tipo, eu fiz um vídeo aí que é Jesus Photoshopado, que foi o, o Jesus Negro do Porta, que a galera chama hoje em dia. Porra! Minha mãe, eu acho que ela nem assistiu esse vídeo. Ela, Na verdade, ela assistiu sim, que ela assiste tudo, mas ela não comentou nada. Que ela sabe os pensamentos sobre as questões e tal. E assim é, é isso, né? É muito relativo. Mas... Principalmente quando a galera fala assim: ah, incomodou porque falou de Deus. Qual Deus, né, meu irmão? Não, tudo bem, mas você não acha que, tipo assim, isso isso tá excluindo pessoas, já que, assim, muita coisa, né, não fica legal, né, pô, gordofobia, piada é, de gay, piada de índio tal, você não acha que isso também deveria ser um cuidado? Ah, não, porque ninguém persegue cristão para matar, não, pô, ninguém persegue, então tá tudo certo. Ninguém persegue, você não vê nenhum lugar aí perseguindo cristão pra matar. Inclusive, em Israel agora, perseguiram uns cristãos lá, né? E aí foi bem bacana, porque aqui no Brasil tem um bocado de gente que fica pagando pó pra Israel, sendo que não sabe nem como é que funciona a questão religiosa em Israel, com um bocado de gente... Meu Deus, é uma loucura total. E assim, eu sou muito bem resolvido com isso, principalmente nesse aspecto, né? Que, tipo, é, o mesmo, é a mesma pauta do racismo reverso, né? De que, tipo assim, ah, como é que você vê essa questão de, tipo... Ter o preconceito não existe porque, historicamente, inclusive, o cristão foi a, a, a vertente religiosa que mais matou gente, né? Então, porra, de, de verdade, velho. Desculpe até, mas eu não tô nem aí. <laughs> é isso aí, é esse, estamos né? aqui com o João Pimenta ao vivo. Eu Bom, vou mijar. Chegou. Va... <laughs> tá, vamos lá que a gente aproveita aqui pra fazer o Mechan. Que chegou pizza na área. Peraí, Boa. vamos fazer espaço aqui. Bora, que tá um bora. caos, tá um caos. Vou até voltar aqui o meu Dolce Gabbana. Enquanto azul, eu tô arrumando você. aqui, galera, obrigado pela audiência. A audiência tá sucesso, as interações estão sucesso. Todo mundo aí participando. Tem gente que concorda, tem gente que discorda. E é isso mesmo. A gente tem aqui é um lugar de de Colocar as ideias, exatamente. Colocar as ideias e é através do. Vamos chamar de embate de ideias Oi? que a gente cresce. Hum. Minha gente, Forneria Alfredouro, chegou forte aqui, chegou bonito. Opa! Cadê? Tá na minha câmera aqui? Opa, Deixa eu fugir aqui do. Que maravilha! Minha gente, Forneria Alfredouro, tá no iFood. É só colocar lá como tá escrito aqui. Tá no Instagram também. Vale a pena você botar, Forneria ForneriaAlfredouro. Forneria Alfredo. Pessoal, quem é de Salvador sabe o que eu tô falando. Aqui a gente até outro dia não comia pizza. A gente comia uns, uns abiscoitados com mussarela por cima e tomate e algumas outras cocitas mais. Qual o diferencial mesmo que você falou? O diferencial do Alfredo é trazer uma, uma, uma massa. Você tá aí se deliciando, né? Uma massa de fermentação natural de até 72 horas de fermentação. Você entende o que é isso? 72 horas você deixar a pizza descansando e aí ela fica muito mais leve, mais saborosa, né? Um recheio desse. Deixa eu abrir a de cá pra gente ver. Ó, oh, não, olha isso, vai Mandaram a minha preferida de atum. Oh, tá aí eu também não, você não vai comer, não, que você fica fazendo sacanagem com Jesus. Não, não comer, porra, velho. Não. Não. não, não, você. Eu não, não. Faz, eu não faço sacanagem com e Jesus. E você, não. e torça pra quando morrer, não, não, não tenha não. nada, viu? Jesus era um cara foda. Ah, se arrepende, é, é porreta. Ah, porreta. Se arrepende, aqui, irmão. É ó, galera. Se, se arrependa. É foda. se Se arrependa. Se Jesus era um cara, era um cara foda, velho. Aceite Jesus, velho. Minha gente, olha isso aqui. O momento é agora. Ô, João, você gosta de pizza de atum? Porque a humanidade é dividida na metade. Quem gosta de pizza de atum e quem Essa odeia. Isso é boa, viu, velho? Você gosta de atum? Ou não? Gosto pra caralho. Aqui é o que mais? Rapaz, aí, aí você é, vai sem é. medo. A gente tem marguerita aqui, tem peperoni especial, a gente tem é, de atum, e tem essa daqui que eu não conheço ainda, mas eu vejo que temos berinjela aqui junto com Muito queijo bom. gratinado. Hum. Olha é. essa pizza aqui. Dá pra mostrar caralho? aqui, Cabas? Olha isso aqui, Eu velho. adoro berinjela gratinada. Você eu faço, eu aqui? faço isso. Oi, eu mostra aqui porque realmente a forneria Alfredouro dá uma caprichada das boas aqui. E agora, inclusive, aumentando o seu card de influência, né? De atuação, porque agora vai converter João. Arrependa-se, irmão. Arrependa o momento é agora. Pô, a galera fica falando assim, parecendo que eu sou um maluco e Aceite Jesus, pô. Aceite em Jesus. Em Deus, porra. Aceite Jesus no eu seu coração e coma eu pizza. preciso ficar nesse pensamento para acreditar que tem alguma coisa depois. Oh, não dá pra para Racha? Oh, desculpe, Racha. Aqui, ó, irmão. Que tenha, eu que desculpe. Tenha, meu irmão, Alguma coisa depois. De não maluco. Quer dizer, né? A gente não vai nem saber como é que vai é. ficar tá maluco. Não. <laughs> rapaz, o, o, o ser humano, o homem, o homem não sabe lidar com não existir, o não, não existir, não, mesmo, não é? Não. Olha, olha isso aí, galera. Olha a câmera, a câmera de cabas aqui mostrando. Rapaz, a galera não conseguiu nem segurar pra poder mostrar a pizza inteira. Olha que maravilha! Porra, a pizza tá boa pra caramba, viu, velho? Sério mesmo. Não é porque, tá aprovado, João? Não é porque assim chegou de graça nem nada do tipo, não. <laughs> Aceite Jesus. Como é o nome da pizzaria? Forneria é, é Eu Faça ali seu mexão, vai pra você também ficar é, recebendo. Onde é essa pizzaria? Forneria Alfredouro. Ondina. Pô, aí sim. Vou ver se entrega lá. Entrega no iFood. Galera, Pô, no iFood. Boa pizza, boa retada, Eu fiquei contente. É muito bom você ter a experiência assim de comer uma comida, né? Mesmo de graça, tipo <laughs> é ser gostoso. Como assim é muito ruim também você ter a experiência de comer uma comida que você paga um valor alto e a comida é ruim. Pode crer. Falou e disse. Né? É, porque assim, não existe comida. Existe comida que eu não gosto, mas não existe comida que eu não coma. E essa aqui é boa demais. <laughs> Pronto, até a cabeça esqueceu as funções. Esqueceu das suas funções pra vir comer pizza. vai comer pizza. Ô, Bini, Cadê a coca, Bini? Sim, é, Bini? Uma coquinha? A co que, que tipo de coca? Ah, Porra, bem, isso Bini. sirva aqui, véio, ah, tá, tá, bom. Tá, tá muito bom. Da boa, da branca... Olha, o cara comentou da... aqui, ó, tem que lançar o sorteio da pizza. Ó. Aí, ó. Foi uma boa isso atraía a gente, igual rádio. Hum. Ou, ou então falar assim, gente, a gente vai sortear a pizza, fica ligado aí, se inscreve, e ficar falando isso o programa todo, e acabar o programa e não ter a pizza. Igual o João Kleber. <laughs> Você cria expectativa e nunca dá o que o povo quer. Ou então os ingressos do stand-up aí do... do, do... Do espetáculo aí também. Valendo dois ingressos. É bom. Agora sim. Aproveita e responda essa pergunta. Vá. Celso Pedroso. Seu Pimenta, o que você acha de comediante sem graça, como a tal da Cris Paiva, que ainda por cima é bolsominion? Deixa o povo fazer a comédia dele, né, mãe? É só isso que eu falo. Meu advogado, tem dois advogados aí que. Valeu, filho. Um pra é, processar a ferbaza. <laughs> Billy, você escolheu a ambação, Billy. É eu de pedi de coca. É, minha já se bateu pessoalmente com o Leolins. Cara, oh, teve um, oh, uma treta aí que teve. Vou o seguinte: eu participei num festival oh, ano passado. Oh, Aqui café. Chamado Festival Bom Negro. Era só com comediantes negros. Aí o Leolins pegou, fez um vídeo de 15 minutos falando modo especial. Obrigado. E o povo começou a denunciar a minha conta. Eu achei isso, toco tá com água. Joga Pera aqui, aí, joga aqui, aqui. Ó, joga aqui. É, isso. Eu achei isso muito covarde, tá ligado? Porque, mesmo não concordando com o que a pessoa faz, eu nunca vou abrir minha boca para ficar falando mal abertamente daquela pessoa nas minhas redes. A não ser que seja uma parada assim muito bizarra e eu queira dar uma opinião. E aí, velho, eu fiquei puto. É por isso que o povo tá me perguntando aí se eu já me bati com ele. Mas, onde é que eu me bater, se for fazer um show. Eu não vou falar nada e se ele vier falar comigo, eu só vou dizer a ele, pô, meu irmão, achei que aquilo que você fez foi só covarde e é isso. Agora eu me bati com ele uma vez em campo do Jordão. E aí? Que eu não sei se ele me conhecia e foi bem antes disso. Não sei se ele ficou com receio e atravessou a rua porque ele me conhecia ou se foi só racismo. É. Ixi, Ou de repente, a gente, já que tá na moda, os caras vão um desafiar outro no, no ringue e vocês vão botar... Não, eu não tenho problema, eu não tenho questão de vida, eu não resolvo nada assim com questão violenta não, porque o povo já espera isso, inclusive, que a pessoa inclusive, seja violenta. Exato. é. E aí eu só achei chato. Mas uma lutazinha cara assim, tipo predispo, de Windows Eu não sei nem brigar, o cara se predispô a fazer um vídeo falando mal do trabalho de outra pessoa que ele não concorda, entendeu? Eu nunca faria isso. Nunca faria, tipo assim, um cara da, da, da comédia. Aí o povo ficou falando, ah, por isso que eu só, eu só comentei assim, pelo menos eu não sou corno. <laughs> <laughs> Muito bom, João Vibeta aqui. Rapaz, vamos às interações aí que estão gerando várias. E aí eu, eu aproveito para olhar é, é, mesmo é de, de Vela aqui. Em cima de treta, isso aí. Né? <laughs> Carlos Henrique, João vai colar na minha caneta de feira. <laughs> pra quê, pai? Não perdi nada lá. <laughs> Pô, João, eu vou tocar, velho, sábado, velho. Porra! <laughs> que dia é essa, migareta? <laughs> aí, ó. Boa, não é uma pessoa festeira, não, velho. Eu gosto de São João, velho. Gosto de São João, que o povo fica todo em casa. Vai, vai ter trio, Sérgio? Eu amo São João por causa disso. Vai, porra. Pô, festa, então leva, em leva, leva, leva o João em cima do trio, pô. Aí ele... É aí, aí não, ele mas se... a gente vai tocar As... no palco. Ah, entendi. Olha lá, irrelevando. João, eu curto seu trampo, mas dá vontade de falar uma besteira só para você descarregar todo o seu repertório de xingamento. Aí, Será ó. que os caras não estão fazendo isso? O cara. O cara que te provocou aí que você não gostou. É, o cara. Tem gente que faz isso, velho. Aí eu respondo, a pessoa diz assim: pô, que legal, você me xingou. <laughs> é, exa exatamente. Isso é que é fã, né, irmão? É, eu fico, que loucura, meu irmão. Aí. Exatamente. O Cortella um dia falou o um seguinte, falou uma coisa que quando você você tem um, um você é fã de uma pessoa e quando você conhece ela você deixa de ser fã dessa pessoa, uhum. certo? É, como é que por exemplo todo mundo ri das, das suas coisas, você tá no palco as pessoas riem, mas o João cotidiano a pessoa seria uma fã também dela ou você é sempre um cara crítico e Depende tal? Depende da pessoa, eu acho muito parecido. O que eu sou na minha comédia com o que eu sou de verdade. Principalmente porque, assim, muita coisa da minha comédia saiu da minha vida. Aí, saiu. espera aí agora. Porta aí. Então é isso aí, estamos ao vivo aí. Mande seu like aqui enquanto está mastigando aqui o nosso convidado, mastigando pacientemente a pizza da Alfredo aqui, que tá bombando. A pizza Mastiguei, da eu redenção. Fui, eu fui contando nas Ele, inclusive, vai acertar Jesus por causa dessa pizza, porque. Pode demais, velho. Aí sim, como foi mesmo a mesma pergunta? Então, ah, sim, seu. Como é mesmo? O seu dia a dia, assim, por exemplo, sua companheira, sim. por exemplo, ela dá risada de você, ela fala, porra, esse cara. Por exemplo, Piscite, eu perguntei pra, pra mulher de Piscite, ela disse, rapaz, eu nunca vi um velho tão ranzinza como o um Piscite. É, perguntaram para outra, pra esposa de Ceará, ela disse, nossa, ele é muito mal-humorado, não sei como é que ele é humorista, né? E o Cortella fala, quando você conhece um cara é. que você é fã, você deixa de ser fã em 15 eu minutos. Eu sou chato pra caralho no meu trampo e na vida. E isso faz as pessoas darem risada. Minha mas, namorada, mesmo, ela é ri com caralho do que me faz. E muitas vezes gera o riso, porque eu tenho pensamentos assim, em situações de conflito, muito doidos, e a pessoa ri. E foi por essas e outras que eu acabei entrando na comédia e estudando para fazer melhor com as técnicas e tudo mais. Porque eu falava umas coisas, às vezes, puto ou aborrecido, ou contente, ou alguma coisa do tipo. Que era um pensamento tão particular que a pessoa achava tão absurdo que dava risada. E minha namorada faz isso muito. Eu tô trocando ideia, falando uma parada, ela começa a rir sobre algum assunto. Aí ela fala, não, velho, porque eu acho muito engraçado as suas suas análises, as coisas que você fala. Agora, assim, eu sou um cara extremamente chato. Chato, eu não gosto de zoada, eu não gosto de. de, de... De multidão, tá ligado? Eu fico puto com... É por isso que você falou ficar... que você não vai na minha caneta de fila, só por isso. Se eu ficar com fome, eu fico puto. Eu fico agoniado, velho, com muita gente assim. Ah, então ficar... foi isso, porra. Foi Se eu Se isso. ficar com fome, eu fico puto. Não, antes de agora... vir pra cá, eu comi. Agora ele vai falar bem de todo mundo. Não, antes de vir pra cá, eu comi. Antes de vir pra cá, eu comi. Mas a galera gosta, velho. E tipo... É uma coisa muito doida isso que eu vou falar agora. Mas assim, eu não acho que eu seja uma pessoa tão engraçada fora do meu trabalho. Mas as pessoas que convivem comigo acham. Eu acho que tá tudo certo também, porque eu acho que é aquele mesmo princípio de você não conseguir fazer cócega em si mesmo, né? Às vezes o cara não consegue reconhecer uma graça naquilo que ele tá fazendo no dia a dia, mas outras pessoas se contagiam e vêem. Às vezes eu tô, tô falando uma coisa assim, normal, não que a pessoa ri da minha voz ou algo do tipo, só ri daquele pensamento, ela fala, caralho, eu não parei para pensar nisso. Eu não tô, é, tipo... tô lembrando de nenhum exemplo aqui. Mas, mas é tipo cozinhar, tipo assim, a pessoa que cozinha e depois ela não come sua própria comida. É, é isso aí. É tipo isso mesmo. João, vamos é, dar mais tá? interação? Antes, deixa eu só perguntar, João. João. E assim, a gente vê muitas vezes, né, no stand-up, rolando umas tretas assim, porra. no palco, é, porra, uma, uma piada que não encaixou, que alguém se ofendeu e a pessoa chega e fala. Às vezes, tem gente que é impertinente na plateia, que parece que sa queria sair de casa hoje para esculhambar qualquer coisa. Como é isso aí? Você já passou por situações difíceis? Aí é o heckler, né, do show que chama, que é a galera que atrapalha o show, que ele acha que é importante falar no meio do show. <laughs> Só que não é. E eu tenho muito pouco isso no meu show, porque a galera fica com medo hum. do que, que eu posso falar. Entendeu? Tipo um vídeo meu que viralizou, que eu nunca posto vídeo assim de, de coisas que aconteceu inusitada no show. Posto geralmente as piadas. E aí eu entrei no show com o um terno. O Blaze é preto, a calça preta, a camisa branca e a gravata preta. Aí um cara falou assim: é sequecer assim que eu pisei o pé no palco. Aí eu respondi: ele, sequecer é minha pica, durou no dentro de seu cu. E só falei isso e sério. E sustentei minha persona. A galera riu, aplaudiu. E o cara achou o máximo. Só que depois disso ninguém falou mais nada, <laughs> e Ninguém falou mais nada. Então, tipo assim, a minha persona no palco ajuda muito. A não ter réclama no meu show, tá ligado? Porque eu não sou uma pessoa violenta no meu dia a dia, mas a minha comunica a comunicação da minha persona no palco, ela é violenta. E o que é a persona? É, é, é o que o comediante stand-up cria para se resguardar em cima do palco. E não é se resguardar de fazer piada bizarra nem nada do tipo. É uma coisa que deixa ele com mais segurança. É a voz que fala né, na comédia gringa. Em vez de chamar de persona, chama de voz. E tem comediantes que fala que só pro comediante achar a persona, é no mínimo em 6, 7 anos de stand up ele fazendo para conseguir se achar como persona. Tem caras, tipo eu, eu sou um cara muito introvertido, tá ligado? Eu sou uma pessoa tímida de, de tipo fazer contato, de chegar no restaurante para pedir um negócio. Eu sou essa pessoa, tá ligado? Mas eu consigo me comunicar muito bem no meu trampo. Então eu criei uma persona que me ajudasse a me dar melhor. Eu estava assistindo recente uma competição de stand-up que tem um cara que ele é um pai de família, super amigão, assim, bobão. Só que no palco ele é um cara extremamente mórbido. E não é mórbido nos textos dele, ele é mórbido na maneira de falar. E é um choque muito doido, porque você não imagina. Você só conhece, às vezes, o cara no palco, entendeu? Então, a minha persona ela ajuda muito nessa coisa do Heckler. Mas, às vezes, o ou outro tem alguém que fala alguma coisa e tudo mais. Por isso que eu acho importante... Você criar a métrica do seu público, você começar a fazer seu trampo desde o início, falando sobre o que você quer, fazendo o que você quer, para chegar no momento de que seu público tá tão parecido com você que o show você vai fazer e todo mundo vai curtir. Agora, você sendo um cara tímido, como né? Eu já tinha visto uma entrevista sua falando a mesma coisa que você é um cara tímido e tal. Cara, como é isso? Eu acho uma coisa curiosa, um cara que é tímido e pra um palco, né, de stand-up que é você e você. E um microfone. E uma galera que tá ali, te, digamos assim, te analisando porque ela saiu de casa querendo rir. Sim. Então, tipo, velho, como é que você lidava com isso sendo um cara tímido? Porra, é uma vitória do caralho, tá ligado, velho? Tipo assim, recente, todo show meu eu fico agoniado. E aí geralmente eu cago, tá ligado? Eu fico, eu cago qualquer lugar que eu for fazer o show. E aí se puder tomar banho eu tomo, se não puder eu vou só... Passo o lenço merecido, né? Pra não ficar o papel higiênico grudado no cu. E aí, o que <laughs> acontece? Eu fico muito nervoso, velho. E pra mim é assim, meu irmão. Se um dia eu perder isso, acabou a graça. Tá ligado? Se um dia eu perder essa pilha, acabou a graça. Recentemente, mesmo, eu voltei de, de... Eu tava... Fiz a minha primeira viagem internacional. Fui lá pra Argentina com a Aguel. E aí, um beijo pra ela aí. Não tá assistindo, a Nathalie, mas, né? Já falou, eu te amo. É o que Eu te amo, meu amor. Você que está assistindo aí, ó, te amo. Ó. E aí o que está acontecendo? Eu voltei e no dia que eu voltei eu fui assistir o show dos meus amigos, né, de Banha, de Mateus lá no SESI, que os caras estão fazendo. E aí os caras queriam que eu fizesse, né, para gravar alguma coisa e tal. Eu falei não, pô, eu vou fazer não. Aí bom, bora fazer, pô, de surpresa e tal. Aí eu tava mal cansado. Depois que eu fiz, meu irmão, tudo muda, tá ligado? Sei lá, parece que você faz um exercício físico. E é uma troca de energia muito grande você e a plateia, sei lá, pelo menos eu sinto isso. É, é eu sozinho mandando energia e recebendo energia de uma galera. Então pode, já teve. Pode vezes, ser um processo é, muito bom, já muito... Já teve vezes de eu estar ansioso pra caralho, de eu estar agoniado pra caralho, e receber aquela energia da plateia assim, buf, e falar, caralho, isso aqui é bom demais. E principalmente a... porque é o único lugar assim que eu acho que eu posso falar de tudo assim que eu quero, tá ligado? E como foi a primeira vez, velho? Uma merda. Foi ruim? Pra caralho. O texto era ruim. Só falava putaria, pô. E aí. <laughs> e aí, o povo começou a ir embora. Tinha um bocado de véia na, na plateia. Foi lá em Pujuca. Só que eu ganhei 60 reais. Eu já contei isso em vários lugares. E pra mim, assim, se eu ganhei 60 reais sendo ruim pra caralho, eu falei: porra, meu irmão, no dia que for bom, vai ser de fuder. E eu fiquei naquela pilha, eu não me dissimulei nem né, nada do tipo, não. Eu falei, eu quero fazer outro. Eu ganhei 60 conto, irmão. Uma grana que eu nunca tinha visto passar pela minha mão. Comi todo de pastel lá na praça com os brothers. Que Pô, ano cê, foi cê... isso? 2008. Eu comecei a fazer comédia em 2006, em 2008, eu fiz meu primeiro show de stand-up. Mas você já era um cara assim, na escola, engraçado, pá, aquele cara piadista, como era isso? Não, eu sempre fui um ótimo aluno daqueles caras que sentam na frente, só que eu sempre troquei muita ideia, tá ligado? Eu sempre fui muito comunicativo, eu desenrolava muitas coisas assim, inclusive. E eu sempre fui aquele cara, não que seja engraçado. Porque tem uma parada foda, inclusive, das pessoas que acham que pode fazer stand-up, né? Que chega para mim e fala assim: pô, João, tem um brother aqui que ele é foda. É aquele. É a categoria que a gente chama esse cara é resenha. Só que às vezes o cara no palco não vai render, né, meu irmão? Porque tem uma série de coisas, uma série de técnicas e tal. E na escola <coughs> tinha uma parada foda que era assim. A galera, sempre que acontecia alguma situação, que iam juntar o povo para contar a história, o pessoal chegava, esperava eu chegar para eu contar. Tá ligado? Eu era o contador de história oficial sempre da escola. Porque eu sempre lembrava de detalhes. Eu sempre falava de uma maneira assim que a galera achava interessante. Às vezes não era nem engraçado, mas a galera achava interessante ouvir. Então eu sempre tive essa parada, tá ligado? De conseguir me comunicar bem. Conseguir me comunicar bem. Ia Isso um... É, é, um, é uma coisa interessante, porque é, eu, por exemplo, demorei muito, muito tempo para internalizar essa coisa que Chacrinha falava, né? Quem não se comunica... Então, muitas vezes a gente não entende um artista, a gente já discutiu isso aqui várias vezes, uma música que fala assim, Pô, ah, essa música eu nem gosto tanto, não sei, não sei porque que essa pessoa faz tanto sucesso. Mas tem um aspecto da comunicação, né, que perpassa todas essas atuações aí, seja ator ou músico. Exatamente, meu irmão. E que é muito importante, né? A pois forma, é, né? a se... forma como você se comunica, a forma como você <laughs> se importa perante as pessoas, diz muito sobre você, e não só na questão artística, né? Eu sempre fui muito desenrolado nesse sentido. Quando eu precisava ser desenrolado, era meio que o um instinto de sobrevivência. Hum. Mas, assim, não pegava ninguém. Fernando, você assim, não... da música, como é que é você com relação à música? Tem música ruim? Não tem? Tem Porra, coisa? meu que... irmão, eu nunca tive problema com essas paradas. E eu hum. acho que é uma parada que não me bloqueia para as coisas. Porque eu vejo muitos amigos meus, inclusive, que criticavam coisas do tipo assim, pessoas mais velhas que diziam ah, que era a minha época, as coisas eram melhor. E hoje eles têm o mesmo pensamento. Mas não é que né, na sua época as coisas eram melhor. É que às vezes você lembra de uma época que você passou por situações que eram até desagradáveis. Só que você só tem saudade de passar por aquilo porque hoje você tá cheio de problema. IPTU para pagar. É, eu nunca tive esse problema com música, com final de filme. Eu sempre me interessei muito por consumir as coisas e de tudo, tá ligado? Consumir de tudo, música de todo Mas tipo. Mas o que, é que você ouve no dia a dia? Por exemplo. Porra, velho, eu escuto música de temas, de, de, de ritmos, enfim, eu, eu escuto, eu, porque eu tô lembrando aqui das coisas que eu escuto, e por exemplo assim, eu tenho uma playlist que tem Gilberto Gil, tem MC Pose, tem Silvano Salles, tem Ragatoni, tá ligado? Tem The Weeknd, é a playlist do meu show, e tipo, eu escuto de tudo, velho, eu gosto de consumir de tudo, inclusive eu boto, eu estabeleço assim, Umas métricas de que durante o mês eu preciso conhecer X artistas musicais novos, assistir uma quantidade de filmes novos e conhecer algumas coisas e ler algumas coisas. E eu sempre faço isso. Aí a galera no meu Instagram, inclusive, sempre tá vendo. Eu já preciso até em produzir conteúdo sobre isso, recomendando coisa, mas. Mas, por exemplo, tem um lance de. Com... Vamos falar de sobre. Conteúdo... Porra, da página tá é fala, tem um fala sobre cu do nada. Não, não, não. <laughs> não é... <laughs> Ele é proctologista, pô. <laughs> Exatamente. É... Aqui em Salvador tem uma galera que tem um tipo de piada, certo? Sim. Que acredito que você não curta muito. Uhum. Não precisa falar o no nome, se você quiser falar, melhor ainda. É... Ótimo corte pra gente. Né? Você acredita que isso daí não seja ruim no, no sentido de, pô, vocês... Colocar o stand-up a nível nacional e internacional, e tal, porque tem gente aqui falando de outros, de outros lugares do, do, do país e tal, porque curte seu trabalho. Você não, você não acha que às vezes diminui o nível de intelectualidade na piada? Como assim? Tipo. Eu não entendi não também. Eu também não entendi. É, bem, não. Por também exemplo, não entendi não. Tá doidão? Existem qual piadas foi? que você Sim. vai fazer a pessoa refletir de qualquer certo. forma. Como você falou o lance de Jesus Cristo? Achei massa. Sim. Eu tenho uns 50 anos e eu nunca tinha ouvido falar e já vou só para mim, exatamente. Não, eu nunca tinha ouvido mim. o quê? Nunca tinha ouvido o quê? Nunca tinha ouvido essa, essa definição de, de Jesus Cristo, por exemplo, né? Eu sou se você me chamar para qualquer religião para conhecer eu vou de boa, adoro e fico puto da vida quando chego lá que as pessoas que vão lá muito tempo ficam conversando e o sacerdote fica lá. É foda. Aí é complicado. Eu digo assim, por exemplo. Mas tem piadas que você fala assim, pô, bicho. Por que esse cara falou uma coisa dessa que não vai acrescentar na vida de ninguém, só vai fazer uma pessoa sorrir, ou duas ou milhares. Né? Isso, lógico, nível de alienação na cabeça das pessoas, a gente não pode estar tá, é? É, censurando, mas a gente sabe que há. Se agora não... eu entendi. Bom, assim, então me explica aí, João, que até agora eu não entendi, velho. Eu acho que ele tá falando assim: quando a piada é só vazia por ser vazia, sem é, fazer refletir. Se eu não acho que essa piada não agregue nada. É, é isso? Isso. Cara, eu faço piadas muito besta também. Eu faço piadas muito besta e eu acho que tem espaço. Não só para piada besta, mas pra piada, até pras piadas preconceituosa tem espaço. Porque Sim. o povo faz e tem público. Mesmo não concordando. E é uma merda. Mas assim, falando dos comediantes daqui, a comédia é bastante dividida e isso em algum momento ia existir. E é bacana. Porque eu não preciso tá abraçando todo mundo e eu não preciso me misturar com todo mundo. E não é uma coisa de desunião nem nada do tipo. Alguns dos caras vê dessa maneira. Mas eu não quero ficar me associando a um cara que fica fazendo piadas que eu sou contra. Eu tô lutando contra o racismo, o maluco vai pro meu chufa fazer uma piada racista. Aí ele tem maneira que se fuder. Inclusive eu já me bati com uns que eu falei pessoalmente e falei, meu irmão, passa reto nem olha pra minha cara se você ficar querendo dar essas ideazinhas sua torta aí em rede social, nada do tipo. Porque a gente vai se bolar se você vir para cá me dizer merda. E tipo, é foda, porque fica um pessoal criando um bagulho de inimizade que nem tem. É só, de um, é só do lado deles pra cá, tipo a moqueca capixaba. <laughs> o povo vem com as conversas, só que nenhum baiano liga pra moqueca capixaba. <laughs> Ninguém liga. Eu não tá falei aqui. isso, eu tive em Vitória agora, eu tenho grandes amigos lá. Não, eu... é boa, dia, mas olha assim, essa conversa. É, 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 a galera aqui não liga pra essa briga, irmão. Ninguém é isso, aqui é isso. liga. Todo dia você acredita, é é. você acredita que... Não tem azeite, então não tem azeite. Ninguém aqui liga azeite. pra essa briga, então é a mesma sintonia é. que eu tenho em relação a isso. Tipo, eu não ligo porque os caras estão tá fazendo, os caras que eu não concordo. Mas os caras ficam numa picuinha de que, tipo assim, é uma injustiça. É, tô sendo perseguido, tô. Não tá não, irmão. Não tá não. Porque se você tivesse sendo perseguido, você não tava fazendo nada na cidade. Quer ver uma coisa que, que, que rola também, que nem a moqueca capixaba. Porra, velho, todas as vezes que eu fui em Recife, entrava num táxi, ou entrava no Uber, assim, aí, eu sei de onde, tá? Não sei o quê. Eu sou da ba Bahia, né? Vocês são os melhorzinhos, né? Do Nordeste, né? Vocês são isso, são aquilo... Eles acham que tem uma rivalidade, é, um pô, negócio... E que a gente só tá aqui. Ah, não vai abrir? Não, não. pô, era pra lhe ajudar, pô. <laughs> era pra lhe ajudar, pô. Você viu que eu organizei tudo aqui, pô. <laughs> Pode ah, comer voltar, <risos> <hein>? <risos> Fiscal de pizza. Fiscal o de pizza. Tá <laughs> Pode comer. É que é que é manhã, eu... oh, ah, essa me pegou, viu? Pode véio. comer, que não é capixaba. Não. Ô, João, a pizza veio pra você, viu, irmão? Eu comia moqueca capixaba, velho. E assim, parece um molho de bife. <laughs> Começou a confusão, olha lá, ó. Ó, E assim é isso, tá Deixa eu deixar claro aqui pra meus amigos capixabas Eu estive lá esse final de semana agora, foi um show fantástico. Eu sou realmente, assim, fã dessa galera que a gente se dá super ah, bem. não da, da muqueca. Mas sim, é impressionante que toda vez que a gente... Se... Qualquer situação que tem um baiano e um capixaba, rola essa conversa. É, tá aqui. Olha, vem na moral, muqueca é capixaba. Congresso. <laughs> é, que onda da porra. Trigésimo congresso, <laughs> moqueca baiana ou capixaba. Pois é. é. capítulo. <laughs> Vamos mais interação aí, Cabas? Tem, sim. Tem muito interação. de interação, que é sempre sinal de prestígio do nosso convidado. E a gente tenta valorizar ao máximo. Vamos lá? A boa interação, né? Não, pô, Ana Maria Marques, boa noite, adoro o João Pimenta, sou fã desde antes das receitas que ele ensinava durante a pandemia. E sua sinceridade é o máximo. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, que bom que você sobreviveu, né, Maria? Que... A como como é, que... é receita na pandemia? Como... Pô, meu irmão, as receitas do cara Era pipoco. Era. Aliás, você sabe cozinhar mesmo ou era sacanagem? A... É mesmo? Cozinho desde de... De pequeno, pô. Você cozin... cozinha muito e é... e é modesto também. É o, é o Rodrigo? Não, eu falei para caralho. De, tipo assim, cozinho bastante. Bastante, Não, ah. eu Cozinho bem pra caralho. Eu cozinho bem até. É o Rodrigo <laughs> Hil Hilbert do Lago? Eu Nordeste. sei fazer muitas coisas, tá ligado? Tipo. E durante a pandemia, eu parei pra aprender outras coisas. Tipo, um amigo meu foi comer uma, uma comida oriental que eu fiz: aquele arroz de vinagre com. É Guildon, eu acho que chama. Com frango xadrez assim e o outro com frango empanado e, e especiarias, ele não entendeu nada, ele achou que tipo assim, eu comprava a parada pronta, fingia <laughs> que tava fazendo a receita e gravava e postava. Pô, Mas... isso acontece comigo também, velho. A galera não leva a fé que a gente cozinha não, por quê, velho? Eu tô pedindo, eu tô pedindo aqui para cabas inclusive dar uma procurada no YouTube, no ah, para ver se tem essa, essas, esses vídeos de receita. Tem lá? No YouTube tem? No YouTube? Tem. tem. É, YouTube. Como é que a gente encontra? Larica do ódio. O <laughs> boa cara que ele faz, velho. larica <laughs> do ódio. É que era. É, eu sempre fiz assim de uma maneira agressiva, né? A receita. Inclusive, depois aí no TikTok, uma galera começou a copiar, mas num conteúdo assim sem alma. É assim, um conteúdo, sei lá, que ele não é autoral. Fica só. Sei lá, fica gratuito, assim. É um maluco que fica falando assim. Aí, ó, filha da puta. Pega o um negócio, fila da puta. Ele só fala fila da puta, ele não fala mais nada. Vamos lá. Enquanto o nosso convidado tá comendo aqui uma pizza, que devorando... Cadê, Eu Tô procurando o é, vídeo. Peraí, é um, é, é, nosso diretor tá sobrecarregado. Mas enquanto você tá procurando, deixa eu fazer uma pergunta. Tá. Já que você falou isso, João, da é, porra, o cara que te copiou pá, não sei o quê. É, rola muito disso, velho? Da galera roubar texto um do outro... É, pegar coisa assim, ou imitar personagens. Você vive muito isso? Rapaz, a maioria das coisas que eu já fiz. Oh. A maioria foi mal. A maioria das coisas que eu já fiz, que eu parei de fazer, alguém pegou e copiou depois. É mesmo? E você chama e na foda... xixa, pá, como Não. é? E o foda é que viralizou. Foi mesmo? O que Inclusive, foi? O pé de planta que eu fazia, um personagem, hum. as receitas, várias paradas. Inclusive. Um dos motivos de eu parar de fazer pé de planta foi isso, porque começou a surgir uns blogueiros daqui me imitando e começou a ficar mais conhecido fazendo a mesma coisa que eu fazia. Pô, diga alguém aí, aí pare... Hei, você, você fala mesmo, não, não tem essa bobagem, fala aí, quem foi? Ah, isso aí eu deixo quieto, porque É uns caras que sempre ficam buscando mídia, assim, tretando com os outros o tempo todo, então eu nem hum... deixo só pra lá. Entendi. Inclusive eu já falei com ele pessoalmente sobre isso. Foi um cara que tentou entrar no stand-up aí, mas ruim pra porra. Vixe... E aí, eu peguei e, e troquei uma ideia com ele. Inclusive, ele tava copiando piada minha no stand-up dele, na época. Parou de fazer, tem um tempão. Aí eu falei, dei um toque. Falei que o stand-up é um bagulho autoral. Vai voltar de novo. E aí, é isso. Tipo, é uma merda. O stand-up é mais complicado, né? Porque o stand-up, ele tem a premissa de que o conteúdo tem que ser autoral. Quando é um vídeo assim de internet, a pessoa ainda releva porque... A internet copia, se copia muito, né? O povo se copia o tempo todo. TikTok mesmo, você vê um vídeo no TikTok. Daqui a pouco você vê outro cara fazendo, você vê outra pessoa fazendo, você vê. É foda. Oh, o vídeo. Oh, vai botar, mas peraí, antes de colocar, galera, a gente está com uma audiência tão massa. Você já se inscreveu no BahiaCast? Cash? Você, você se inscrevendo no BahiaCast, Cash, você não vai estar tá apoiando só o BahiaCast, Cash, minha gente. Você está apoiando pessoas muito legais que passam por aqui como, como o seu pimenta, entendeu? E também, é, dá o like aí logo. Não tá gostando, dê seu dislike. Se você não gosta de piada com Jesus, também dê seu dislike. Vai. Faça aí o que você quiser, o que importa manha, é você interagir com a gente. Amanhã tá aqui dizendo que eu não cozinho desde criança, não, é. Aí, ó, receba. Sabe Esse. de nada, amanhã, véi. Ela não sabe de vários bagulho assim que eu fazia quando ela ia trabalhar. Só um abraço dizer para ela aí. Só isso, só deixar isso aí. Velho, o cara tá tretando até com a mãe. <laughs> Cadê o vídeo, cara? Pode? Cadê o vídeo? Vamos lá. Aí. Bota o áudio, hein, aí cara. Cê, mas, pelo amor de Jesus. Aí você já vai comentando, tipo aqueles comentários, os seus reacts. Não, é seu próprio... não, não, é porque tá, não, já porque o é o comentário. Rápido, já tem um comentário do negócio. É. Sem assim, áudio. Aumenta aí um pouquinho. O... Bota o fone ah, bonitão. Um Bota o fone manhã. que você usa. É, eu vou ah. é, ganha, ah. do que você quiser. Meia caixa aí um pouquinho cadeira, ou, meia, ou, ou uma caixa inteira de creme de leite. Ah, só tem o creme de leite da lata. É o mesmo conteúdo, capeta Lucifer. Ele meteu o pacote do creme de leite aí e misturar. Pega um ovos aí, papoca aqui em cima, ali em cima, não, papoca do lado de fora, né? Que se tiver podre aí igual o seu interior, não estraga a sua receita. Eu porque direto aqui, que eu sou destemido E aí deu certo, mistura aí, ó Caiu um pedaço de casca aí, mas né Depois aí que comer esse pedaço desse fango aí Vai sentir as delícias na, na sua língua Tudo que eu for falando aí agora até eu parar de falar é Meia colher de chá Bota aí meia colher de chá de pimenta do reino em pó Cuidado aí pra não botar muito você que tem problemas aí com ardências anais meia colher de sal de colorau, que não tem gosto de porra nenhuma, mas você bota para poder dar cor, é que nem chitaguache só não é para ir comer a porra da chitaguache, que chitaguache não é de comer não, você né? não nem dizer isso aí para você, seu demônio Orego, um oreguinho aí, para você que não sabe acha que o orégano só tem no pacote, o orégano tem a oregueira ao pé do orégano você bota aí meia colher também de chá de orégano você só encontra no pacote, mas tem o pé, existe. açafrão que é esse, né? Esse pó amarelo aqui, parecendo a maquiagem de palhaço que sua mãe passa na sua cara, que você é um. Sal normal, que é único que não é meia colher, é uma colher de chá. Ah, por quê? Porque eu quero desgraça. Eu boto a colher de chá aqui no olho, ó. Que aqui é uma colher de sopa. E tá melando a porra toda aqui dentro. Pode botar aí uns dois dentes de alho machucado aí. Ah, como é que eu vou machucar o alho? Não sei machucar um alho, meu filho. Você vai, se vira você não é quadrado. Pega um carro da Hot Wheels. Fica atropelando o alho até machucar ele. Pergunta do caralho. E espreme aí por cima suco de um limão. E esse limão aqui tá com pouco suco. Se tiver com pouco suco, você bota a metade de um limão. Ah, não tem um limão. Já falei. Se foda, meu filho. Limão <laughs> e frango é o que tem. Tem que ter mistura tudo aí, tudo bem misturadinho e depois reserva costura, parece que não vai dar materno. certo reserva aí durante mais ou menos aí uma hora, que é para poder dar uma aderência aqui, uma crocância no tempero bota a vasilha aí, que é, pode ser uma vasilha de sorvete que na natureza nada se perde, nada se cria tudo se transforma bota um, uma xícara e meia aí mais ou menos de farinha de trigo sem fermento e bota os mesmos temperos do, do frango eu não lembro qual é o tempero do frango, não. Volte o vídeo, porra! Ó, <laughs> porra, na farinha de trigo é para botar só os temperos, para depois você não querer botar o ovo, nem, nem a, a, a o creme de leite aí dentro. Tem tempo aí de meia hora, uma hora, vai fazer alguma coisa, desgraça? Vai ler alguma porra, vai assistir alguma desgraça, vai fazer outra comida, um macarrão para acompanhar, acha que só vai ter o, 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 o coisinha do frango, vai fazer alguma outra coisa. Passou -se os tempos, ó, Vacilão, você vai pegar cada pedacinho dessa galinha que tá aqui nessa misture e vai coisar ela na farinha de trigo, melar ela na farinha de trigo aqui, ó Que nem quando você ia pra praia, se melava tudo, voltava pra casa cheio de micose, fazendo isso com cada pedacinho da galinha, ó Pela ir coisando e vai reservando, pega um pedaço, coisa, pega outro coisa, até acabar todos os pedaços. Coisou aí, você vai é pegar uma panela com óleo, uma panela que você acha que dê para submergir ela de óleo Para poder fritar, <laughs> tem que submergir a galinha Igual você tem que submergir essa sua infantilidade aí para ver se irradia alguma maturidade E só joga a galinha dentro quando o óleo estiver quente, vou vacilão, senão a galinha vai ficar toda doida liga aqui o fogo, espera o óleo ficar quente joga a galinha pera aí, ainda que eu faço isso o óleo começou a esquentar, cuidado o porra na hora de jogar a galinha para não se acidentar que a mãe não dá testado não joga aqui dentro, ó tampa aí, ó. deixa uns 4, 5 minutos a depender da potência do seu fogareiro aí com tampado no fogo baixo e espera, é pra poder você virar já lavei vir, o cabelo aí, ó. já minutos, lavei e hidratei o cabelo aí. Ó. aí eu já até lavei meu cabelo e hidratei meu cabelo nesse horário que eu fiquei esperando essa galinha fica boa Pega um prato qualquer aí, forra aí com papel toalha para poder botar as galinhas fritas aqui, para poder sugar o, o óleo não ficar sobre essa lente no, na comida que você <laughs> quer comer é o frango frito né, é óleo com frango não Depois de fritar por fora e cozinhar por dentro no óleo fumegante essa iguaria do filho dos cordados e ordem dos galiformes está pronta para o consumo do rebento Receba maionese, ketchup e limão se pode botar barbecue ao invés de ketchup. Misture tudo, passe rale, é, é, mele seu frango aqui, coma e me agradeça. Esqueci de lavar os pratos, ninguém pregar de vagabundo aqui, não. É, você me né, mestra os que sei lá pra que, porra, eu vou mostrar, rapaz. Então, esse é mestra suja aí, a porra. Ó. Limpa aí, ó, otário. <laughs> Muito bom. E esse Maravilhoso. formato, inclusive, já mudou pra caralho, porque hoje, né, eu parei de fazer ele. E aí eu voltei fazendo ele mais curto no Instagram, né? Que o Instagram só pega um minuto e meio. Aí é bem mais acelerado hoje. Porque é Mas por tudo que mais só pego e um minuto? tal. é porque só pega um minuto e meio? O Rio só pega até um minuto e meio, o Rios. Ah, é? Aí eu não boto mais de GTV, né? É, tem, tudo vira Rios. Só que os vídeos de mais de um minuto e meio, ele tem uma algoritmação lá que meio que derruba o alcance em relação a vídeos mais curtos, né? O Rios mesmo, de um minuto e meio. Muito doido isso. É. Aí eu tive que reformular ele, porque. As receitas eram muito complexas, assim, muitos passos. Eu falei, pô, como é que eu vou fazer em um minuto e meio? Eu comecei a fazer. Aí já tem uns quatro, cinco vídeos que eu fiz já, assim, de um minuto e meio. Mas tem coisa pra caralho, velho. Tem a comida japonesa, tem esse frango, tem hambúrguer, tá ligado? Que quando eu fiz o hambúrguer, eu fiz na casa de um brother, eu postei a foto a galera falou porra nenhuma aqui se fez esse hambúrguer não sei o quê <laughs> velho eu ia na numa padaria comprar o pão eu só não fazia o pão comprava o pão ia escolher a carne moía tipos de carne diferente eu eu hambúrguer é uma parada que eu tenho a manha tá ligado e o povo não sabia e aí a galera sempre ficava porra não será que, é que ele vai fazer né? não sei o quê música é fácil pão foi um dos primeiros que eu fiz que na pandemia rolou uma treta que todo mundo começou a fazer pão tá ligado é verdade, eu lembro disso. E eu nem tava nesse nessa, nesse, nesse pensamento, só que casou que eu fiz um, um vídeo do pão. E aí esse formato ele surgiu, e nem foi um formato de cara, nem pensei nele como um formato. Ele surgiu porque eu cheguei um belo dia em casa, não tinha. Eu tinha esquecido, velho, de botar o frango para descongelar. <laughs> e aí eu comecei a filmar pra botar nos stories e eu puto. Inclusive é um, é um áudio que viraliza sempre aí, volta e meia, que eu falo assim. Ah. É, tempera o frango aí com limão. Ah, não tiver limão, faz o quê? Se foda, tem que ter o limão, meu irmão. E aí, sempre a galera tá resgatando esse pedacinho, né? Era um vídeo curtinho, de um minuto e pouco. Aí, velho, eu vi, a galera pegou esse, esses stories, compilou, postou numa página de, tipo, um milhão de visualizações. Eu falei, caralho, eu vou fazer essa parada, velho. Aí, botei no meu, deu visualização pra caralho. Aí, depois eu fiz outros. Aí, fiz o... Do purê, que foi bem conhecido também. Fiz o do, o do... Coisa do dia dos pais, um bolo lá. Um negócio de abacaxi. A torta de abacaxi. Que era com massa de biscoito, tá ligado? Porra, ficar de fuder. E aí foi por isso que eu entrei no Porta também. Porque eles estavam fazendo uns quadros. E eu fui fazer um quadro de culinária lá. A gente fez uma temporada. Ficaram massa esses vídeos, inclusive. Cozinha com pimenta, olha aí no YouTube. E aí fizemos uma temporada inteira de... De, de, de vídeos, né? Cozinhando. E não era só assim... É, filmando a câmera, era tipo um programa mesmo na minha cozinha. E foi do caralho fazer isso. Tipo Ana Maria Braga? Um é, esquema desse. É. Inclusive a galera lembrava muito de do Larica Total, né? Que é dos caras do, do, da TV, quase Choque de Cultura Caíto, que, inclusive, sempre admirei, tive a oportunidade de conhecer, assisti o documentário do Larica na estreia, na casa dos caras, que eu fiquei, caralho, que loucura! E hoje eu trabalho com o cara, velho. Que doideira, né? Lá no é. porta, ele tá lá no Porta. Hoje. inclusive, inclusive não que não tem nada a ver. É, dia 29 e 30 eu tô aí no Teatro Jorge Amado, você foi de Salvador aí e assistiu meu show, que ainda tem ingresso. Tem gente perguntando quando é que você vai lá pro Rio Grande do Sul. Aí eu sempre vou lá, pô, sempre vou lá, inclusive foi o primeiro lugar que eu fui quando lançou o show. Depois daqui a produtora já me botou para ir pra lá. Eles falaram assim: "Ah, vamos tirar vocês logo da zona de conforto, que você tá nessa pilha aí de que as piadas não vai funcionar, não sei o quê, só que porra, o show foi do caralho. Canoas, Blumenau, Florianópolis. Eu fui para Florianópolis na véspera das eleições, inclusive. E é foda que meu show, ele não tem nada partidário, porque eu, eu falo sempre isso para pessoas, eu não sou um cara partidário, eu sou um cara político, tá ligado? E é muito foda porque assim, eu tenho minhas ideologias, minhas paradas, mas eu cobro também, sacou? Eu cobro independente essa semana retrasada mesmo, eu fiz uma piada com o Lula no show. Aí eu vi e ficou um povo assim meio puto. Só que, porra, meu irmão, Cobrar. Que mas, eu como falei, foi, mas como foi? Eu falei da treta que ele falou que o racismo... É, é, o racismo não. A escravidão. A escravidão tinha sido uma coisa boa. Aí eu já fiquei assim, acho que porra é essa, pai? Aí ele falou que criou esse povo miscigenado, não sei o quê, tananã, tererê. Aí a piada foi que eu falava, ah, não, eu vou... Na hora que eu ouvi isso, eu liguei pra Tarantino assim, falei, Tarantino, você tem um contato de Django aí? E aí, quem entender, entendeu, tá ligado? Só que o povo é burro, irmão. O povo falou assim, você pegou muito leve... Só que Django, meu irmão, era um cara que matava racista. Como é que eu peguei leve? Ele chegava nas fazendas dando um tiro em todo mundo. Explodindo. Aí, aí, aí isso porta. é aquela parada da pessoa não ver a profundidade da piada. Ela só vê a camada, tá ligado? E, inclusive na gestão na gestão anterior, eu fazia piada, a galera ficava puta. Só que na gestão anterior a anterior, eu também fazia piada. Só que o povo não me conhecia. E tem tudo lá no YouTube, os vídeos de pé de planta. Porra, eu fazia uns vídeos longo. Eu tenho um vídeo... Eu era preto, eu sou preto na verdade, né? E era, era, morava na periferia, hoje não moro mais. E no auge da, da, da greve dos policiais, eu fazia vídeo criticando as atitudes do governo do PT na época, tá ligado? E eu fico pensando isso hoje, caralho, meu irmão, que bagulho inseguro que eu fazia pra mim mesmo. Aí ficam os filhos da puta dizendo que eu não fazia piada, eu fazia e fazia pior. Tem vídeo da, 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 do, da época do aumento das passagens, tem vídeo falando do, da greve dos professores, dos servidores públicos. Então você critica de uma forma geral aquilo que você acha que tem que ser criticado independente é, de lá. Por isso que o Mano Brau falou no, em 2018, quando o Bolsonaro foi eleito, que, tipo assim, a esquerda precisa voltar para a base, tá ligado? Para aprender. Porque a direita ela faz um trabalho absurdo de base é, nas pessoas e a esquerda não faz. Que é assim, principalmente a esquerda acadêmica, que é uns cara que só fica num debate assim, dentro da academia, e não vai nas favelas, não vai na galera que tem que ir. Enfim, e aí eu falo sobre muitas coisas, só que o povo começou a, a polarizar no sentido partidário, né? Ele não entende que somos seres políticos e não partidários. A pessoa, às vezes, é só partidária. Tanto é que quando passou as eleições, uma galera para de falar sobre política, acha que tudo passou. Aí só fala quando tem algo. Relevante a nível de bobagem sendo falada por alguma pessoa que foi eleita e não vai ver o que está acontecendo nos projetos, nas entrelinhas, o que, que vendeu, as refinarias e, e o que é que está acontecendo, o que é que está sendo feito, o que é que não está sendo feito. Só conversa de política quando tem alguma fala problemática, sendo que às vezes a fala problemática é uma pontinha só do iceberg em relação a tudo o que está acontecendo. E o povo fica nessa. E se discute também que às vezes a, a, a bobagem falada é justamente pra tirar a atenção daquilo que... Tá é isso, exatamente. Né? E aí, tipo, eu fui um cara que eu fiquei na periferia, com rap e tudo mais, então eu nunca fui uma pessoa partidária. Eu sempre fui uma pessoa política. Não obstante que em 2012 eu tomei um apavoro da galera de Assemineta aqui de dizer que eu não ia fazer nada na cidade porque eu fiz uma, uma umas paradas contra eles em 2012, pé de planta. E aí... É, por ironia do destino, fiquei um tempão sem conseguir espaço aqui. Só que a gente começou a vender ingresso, irmão, e os espaços não podiam se fechar mais. Que a gente vendia ingresso, e toda vez que eu entrava nesses espaços assim, que não abria pra gente, eu fazia questão de fazer piada contra ele. Mas vem cá, você sentiu mesmo que houve um, um freio em relação a você? Ah, os caras vieram falar comigo pessoalmente, pô. Eu recebi esse, esse ameaço assim na minha cara. É mesmo? Foram lá falar na, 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 na campanha que eu tava fazendo, que eu não ia fazer nada. Meu e Deus. aí o que aconteceu? Por ironia do destino, o mundo girou, girou, girou. Aconteceu a eleição passada que ele já tava a ganho. Não viralizou em nenhum jornal aqui da Bahia a parada dele dizendo que era preto. E aí eu falei, puxei na internet e se fudeu tudo. Vixe. eu fiquei muito contente com isso, porque eu não tava esperando, na verdade. Inclusive, esse bagulho saiu num jornal espanhol falando o como a, os comediantes daqui da Bahia. Conseguiram de certa forma influenciar na campanha com as piadas. Pô, e falou da questão que ele tem um poder de comunicação aqui, que tem o. TV uma rei, aqui uma aqui, rede, um né? O uma... E aí, meu irmão, na galera me parava na rua, fora da Bahia, e eu achei isso impressionante, para falar comigo: caralho, você fodeu a campanha do cara, velho. Eu falar, não foi nada, eu só fiz uma piada. Só que aí eu fiz muitos vídeos, velho. Fiz muitos vídeos. Um Porque primeiro é um ele falou mais... que era preto, depois ele falou que era pardo. Só que quando ele falou que era preto, ninguém tava falando sobre isso. Porque ele falou em algum lugar, algum podcast que ele foi. E aí tiraram isso tudo do ar, esses bagulhos, né? Como acontece sempre com política, que rola uma merda assim. E aí eu peguei a porra do vídeo. E larguei lá e dei um bocado de ideia, fiz um bocado de piada, fiz piada no palco sobre isso. Saí de casa com febre, com fogo no cu, só pra fazer essas piadas. <risos> <risos> Tem uma muito bom. piada, inclusive, que eu tô pra postar aí com o Rui, que é muito boa. Não porque eu acho ela muito boa, mas porque é, é, é engraçado que eu falei que, tipo assim, <laughs> que ele virou ministro aí agora, né? Aí eu falei que, tipo, ele só não gosta quando a pessoa fala assim perto dele, ó. <laughs> Porque ele fala que o cara é muito respirador. E aí quem entendeu, entendeu. Muito bom, muito bom, muito bom. Tá Rolou Mas... um superchat aí, ó. Marcelo Artur. 2,20 mesmo. Eu Você só... não tem vergonha na sua cara, não, é? <laughs> 2 reais é foda. Eu nem lia, eu nem li. Não, não foi 2 reais, não, pô. Foi R$ reais e 20. 2 é. foi... reais é, e Foi só 2 não, pô. <laughs> Volta aí, por favor, Cabras. Forma. Marcelo Artur. José Pimenta, sou seu fã. José um. Pimenta é foda, meu irmão. Você manda, manda um chat, fila da puta, de R$ 2,20. Eu vou até ficar em pé na cadeira aqui. De R$ 2,20. Para falar o nome do comediante errado. Como é que você é fã da minha bica, rapaz? E se não bloquear, vai bloquear agora aqui de que você é fã. Você é fã do meu ovo goro aqui, filho da puta. Que você é fã. Seu abestalhado. Mano, chupa chat de R$ reais de 20, Que não é nem o valor de um pão hoje, seu fila da puta. Pra, pra falar, minha piga pra você, rapaz. Durona, cheia de ver. Parecendo o ah. Broly, o lendário super saiyajin assim, ó. Ah! Estourando o que, fila da puta. Ai, se fuder, rapaz. Porra, meu irmão. José Pimenta é foda. José Pimenta é foda, velho. José Pimenta é foda. Pelo vai amor Pedro, de Deus, vai, vai, é, é vai Pedro? Irmão. Vai, Pedro. É João e José, <laughs> mano. Ah, José é foda, velho. É foda que tem uma galera que me chama de Zé Pimenta, velho. Só que não tem como o João ser Zé. Porra, meu irmão. É porque existe, existe um brother publicitário que, pô, é bacana pra caralho, que o nome dele é Zé Pimenta. É Até por isso. Não sei, né, meu irmão? Mas, Às vezes é o um nome mais fácil de lembrar. Pessoal, é que eu passei por um lugar outro dia que a mulher falou, ó, oh, aquele menino João, alguma coisa. <laughs> João Pimentão. Quando a não cara, lembro o nome é massa, nome, né? mas quando você diz que é fã e erra. É, aí agora estão mudando o seu nome, né? Porque uns chamam João Pimenta, outro João Seu Pimenta. Não, pô, porque assim, ó. Quando eu criei o canal, era João Seu Pimenta, tá ligado? Só que eu atendo no stand-up como o João Pimenta. Só que eu deixo o João Seu Pimenta nas redes porque foi como ficou conhecido. Aí tem galera que me chama de João Pimenta, tem galera que me chama de Mas Seu aí Pimenta. Tudo bem, tudo bem. E principalmente quando eu comecei a ficar mais velho. A galera chama muito de Seu Pimenta hoje em dia, inclusive também, entendeu? Hoje o Zé Pimenta é. rapidinho. Virou aí. É é. Só, uma, só, uma, só, uma, só uma pergunta aqui, Zé Pimenta. E aborreci, ó, a cara é. dele, ó, velho. Ó. Você vai sair daqui, é. Zé Pimenta, deixa eu parceiro? Deixa como? eu te fazer uma pergunta aqui rapidinho. Fiz ideia desse maluco, <laughs> velho. Velho, é, você, né? Assim como, por exemplo, o Jordan. Desculpa, viu, gente? Me exaltei. Você, Jordan, são caras que trazem assim a Bahia, né? No seu estado bruto, no seu estado mais puro, né? E a gente. Uma coisa que sempre eu acho que a, a galera que faz humor, ou que faz até teatro aqui Sim. na Bahia, sempre se preocupava era: será que eu consigo acessar a galera do sul de outras áreas Sim. do país, né? Com o meu sotaque, com a, o meu tipo de humor, que é muito particular, né? E hoje a gente tá vendo que isso tá funcionando de uma forma, assim, incrível, né? Você, Jordan, são caras que rodam o Brasil inteiro. E que tem uma admiração muito grande de lugares inusitados como tem... o sul do país. A gente teve que brocar todas as barreiras porque assim se separar para pensar que todo e qualquer tipo de coisa feita na mídia de massa, que é televisão, rádio, era sul-sudeste, tá ligado? E como a internet conseguiu democratizar isso, a gente conseguiu fazer isso de maneira completamente forçada, praticamente a gente sequestrou o país porque a galera não abria espaço, irmão. E hoje eles não podem fechar, porque não tem como. Porque o bonde tá vindo grandão, a galera tá vindo com sede, a galera inteligente, a galera que produz, uma galera foda. A gente é berço de uma cultura incrível, pô. É Gil, é, é a galera do rap, é... Porra, a gente pra caralho fazendo coisa sempre e a galera ainda ficava nessa, tipo assim, ai, ah, é, é, será que, que os baianos vai conseguir se comunicar com as pessoas? Todo mundo no Brasil fala português. O foda é que se estipulou que o sotaque é, carioca e paulista era o sotaque neutro do Brasil, neutro, meu ovo, porque os caras sempre falaram no jornal, sempre falaram nas novelas, gíria carioca, gíria paulista, no jornal não, mas sempre falava aquela linguagem do paulista, o sotaque principalmente nas novelas, nas produções, na dublagem, é, é, as gírias carioca, as gírias paulista, e vinha com essa conversa de que a gente não vai ser entendido, vai ser entendido sim, porra. E a internet veio democratizar isso. Por isso que toda vez quando alguém é, vem me querer fazer um trabalho assim pra eu interpretar tipo um paulista, eu falo, velho, chama um paulista fila da puta. Assim como os paulistas devia recusar quando pede pra chamar um baiano. Cheio de artista baiano foda aí, pra que desgraça vai chamar um paulista? para aprender a falar baianês, que fala tudo errado? É, para falar. Mistura desgraça meu. Toda, rei. Mistura tudo, mistura. É, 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 é baiano com pernambucano, com, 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 com o povo do Piauí e fica tudo doido. E ainda vem essa desgraça de falar meu rei, parecendo que a gente vive no roteiro de Game of Thrones. Quem <laughs> meu... fala isso, velho. Desde quando? De, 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 Não, Duval. desde nunca. É, só Duval. É o único baiano que fala meu rei. Outra coisa é o Chico Baixinho. é um bichinho... de, de, de grande influência, né? Não, dizer, com certeza. Um comunicador. Sim, pô, mas é uma pessoa. É. Que fala, so, é só Não, eu não tô justificando, não, só dizendo que ele tem uma capacidade de comunicar isso, é, um meio de comunicação maior sim, é. do que uma pessoa comum. E, e na novela Tieta, da década de 90, que Escala. a galera chamava Oxente Bichinho. Quem é que falou Bichinho? É, mas Oxente é meio Bixinha? essa coisa que a gente falou da Xuxa também, né? Que naquela época aconteciam coisas que. que é, é, hoje a gente. Faltava uma pessoa é, pra dar uma voadora esse, na garganta é, é, de um ao vivo na Globo, é. pô. É, com certeza. Faltava isso, tá entendeu? Ainda. Mas ó, deixa eu te dizer, eu assisti o, o, lá o podcast com, com Marcelo Tais. E aí, velho, é, por exemplo, essa coisa do lá ele. Sim. Porra, eu percebi que você explicou várias vezes e o cara não não entendeu. né E olha que o cara é super inteligente. Marcelo Tais é foda. Mas ele não entendeu. Porque existe um regionalismo, uma coisa que é muito nossa. E aí vocês conseguem furar essa bolha... Pô, no palco, em é, porra, no Rio Grande do Sul, no interior, que é uma parada que existe uma diferença de humor até, né? De, de, do que é engraçado lá e o que é engraçado aqui. Além das expressões, né? Já teve vez de você chegar assim e, e, e sentir que não tá sendo muito bem compreendido? Não, porque... Nunca, né? Pelo menos pra mim e pra vários brother meu da comédia baiana, os caras nunca teve esse medo de ser regional. Então dificilmente a gente vai falar no nosso show, fora daqui, uma expressão muito local, a não ser que a gente ache que a galera vai entender. Em contrapartida, tem comediantes paulistas que já se fuderam muito aqui. De falar uma piada que o punchline da piada, que é a parte que a galera ri, era justamente algo que precisava do contexto geográfico dele, e ele tomou, foi no cu dele, e eu acho é certo. Porque os caras têm uma soberba tão grande de achar que em qualquer lugar do Brasil a galera vai rir de uma piada sobre o Rio Tietê. Se a piada for bem construída, a galera ri, se ela for contextualizada. Então, assim, meu show, inclusive, ele é pautado com várias referências geográficas, referência da cultura pop, mas muitas vezes as linhas principais de piadas, os punchlines principais, não são isso. Então, a galera vai passando assim, ó, como se fosse um feed rolando, e vai rindo de algumas coisas, outras ela não entende, mas não compromete o raciocínio, entendeu? Entendi. Então, às vezes, a galera passa por uma piada sobre Naruto... Que ela não entendeu, mas ela ri do contexto todo. Bem como eu não gosto de ficar fazendo piada com expressões muito locais. Apesar que eu falo muitas expressões locais de maneirismo que eu já tenho, tá ligado? De, de, de oxe, de, de várias coisas que eu falo, de barril. E o povo vai entendendo porque eu contextualizo. Tá ligado? E isso é uma preocupação que a gente não deveria nem ter, porque o Paulista, quando vem de lá pra cá, ele não tá nem aí, meu irmão. Hoje eles ainda estão nesse pensamento de tá aí sim, porque eles começaram a ver que eles começaram a se fuder, perder espaço. E ou, que... ou, ou quando não vem um comediante falar de coisas locais que ele nem sabe, eu acho isso massa. O cara chega, e chega pra fazer o show e pergunta: qual é o bairro perigoso daqui? Qual é a figura conhecida? Aí vai fazer as piadas no show, umas piadas assim de 84. Danilo Gentili e Rafinha Bastos, desses dois aí, quem você considera um grande expoente do, da. Eu sei que eles têm uma arrisco. Do entendeu? nada mesmo. Exatamente. É porque está tá falando do supo. Então, Rafinha, você já tem lá. Se você disser que não gosta do, do Danilo, é capaz de não chamar você no, no, no TV dele, mas, é mas você não, não tá quer ir TV lá mesmo, TV. não? Mas o que é que você gosta? Dos dois, Já Qual me chamaram, você... já, inclusive, eu falei que eu não queria não. Qual o cara do pânico você... já me chamou para ir lá, eu falei que não queria duas vezes. Boa. E por quê? Fala aí. Justifique porque sua resposta. Eu só vou cair numa armadilha pra sair na mão com alguém. Tá ligado? É um ambiente assim que os caras arma todo um arapuca, é ser maluco, que tem uma opinião contrária à minha, eu falando sozinho. Por e corpo. aí vai ser uma parada que vai ser desgastante, entendeu? Não vai ser uma troca de ideia. É tipo a conversa que você troca ideia com uma pessoa que não quer ser convencida. Ele não troca ideia de maneira respeitosa, ele só quer esperar a vez dele de falar. Aí ia ser seis caras falando comigo de galera e, e o pagão de Danilo lá na SBT, várias pessoas também mas enfim, pra mim é, é em relação à comédia há um abismo muito grande entre Rafinha e Danilo Rafinha construiu uma parada que ninguém aqui no Brasil construiu que é um cara que fez sucesso aqui, fez Netflix fez essa parada toda e tá fazendo sucesso na gringa agora e é uma parada que eu admiro pra caralho e espero um dia conseguir fazer que é ficar foda aqui, conhecido e rico com fé em Deus, pegar, tá vendo que eu acredito em Deus? E aí pegar e, e é, trabalhar meu inglês, que eu tenho um inglês bacana, mas eu não a ponto de. Como é, pai? Você usou, usou muitas coisas que me chamaram a atenção, porque eu sou profissional dessa área. Sim. Me chamaram a atenção nas suas é, redoblagens. Ele... Sim, sim. E aí, tipo, eu, eu tenho um inglês de leitura, porque eu fiz muito TI, né? E os módulos de TI, os livros é tudo em inglês. E tem o espanhol também, só que só de leitura e de entender, porque a parada da, da versão de você conseguir falar, você tem que viajar, né, irmão? Eu não viajo. E é um, das e é um dos principais empecilhos de você é, é, a, aumentar a sua. Como é que eu posso falar? Sua, destreza, sua destreza no idioma é você é, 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 não querer falar tá ligado? É um dos principais empecilhos, é você ficar com vergonha de falar, eu tenho muito isso, mas eu entendo e leio muito coisa no outro idioma. E aí eu tenho esse, essa vontade de é, criar um texto em inglês, e eu botei na minha cabeça, eu só preciso de seis minutos em inglês, porque o Just for Logs, que é o, o maior festival de comédia gringa, ele acontece lá no Canadá, e você só precisa de seis minutos para fazer a, audi a, a audição e passar, e se você passar, você participa do New Faces, que é um dia que eles botam para novos comediantes se apresentarem. Então, Kevin Hart foi visto lá. Uma galera foi visto lá. E 800 pessoas na plateia. 400 pessoas, no mínimo, é gente da área. Então, se você vai bem, negão... Um abraço. Sim, você se você tá... A galera lhe abraça, quer lhe agenciar, quer fazer umas paradas. E Rafinha já foi para lá em outro momento. Que a galera fala... Pô, Rafinha começou tudo de novo. Não começou tudo de novo, meu irmão. Porque, assim, o atestado que Rafinha levou... Foi assim, ó... Eu tenho um especial Netflix, irmão. Netflix bota um especial pro mundo todo ver... Então ele já chegou lá com um passaporte foda pra fazer uma carreira internacional. Aí começou a fazer os textos, começou a fazer as paradas. Ele tem um Instagram, inclusive, que é só de piada em inglês e é foda. E ele tá fazendo uma parada que ninguém fez aqui no Brasil, entendeu? Eu tive que muita é coragem, né, viajar pra lá para fazer. E eu fico viajando como os comediantes ricão daqui. Não faz isso. Porque para mim, a primeira coisa que eu vou fazer... Se eu ficar nesse patamar dos caras de ter público e de ir pra caralho, é pegar. Quando? Não sei quando, velho. Não. Quando ah, ficar... entendi. Tomara Deus, velho. Porque assim eu tenho uma vontade da porra de fazer isso. Tomara véio. Jesus Cristo. Principalmente porque eu já articulo várias. Eu já articulo vários textos em, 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 que na minha cabeça funcionaria lá. Não textos que eu já tenho, mas coisas que eu escrevendo. e, Inclusive, eu tenho, vários, eu tenho contato com vários comediantes de lá. Principalmente assim, porque minha conta do Instagram é verificada, tem uma quantidade de seguidores bacana. Então, muitas vezes eu dou um salve no cara, o cara me responde, segue, troca ideia. Então, tipo, eu tô fazendo minha ponte. Tem Rafinha que já tá lá também, que trocou uma ideia comigo depois que a gente terminou de gravar o podcast. Ele falou, velho, esse pensamento ninguém tem. Na ninguém verdade. Fora do país. Na a verdade, galera, que Quem tentou de boa, ganhar dinheiro e acabou. Mas quem tentou e não conseguiu. Foi Felipe Neto, né? Ah, mas... Que tem, que ah, tem um. Mas, é. Não, é assim, porque não basta só o inglês, né? É. Porque o cara tem um inglês nativo. Hum. Se você. Mas se não faz... tiver a graça, meu irmão? Mas ele tentou, meu irmão, tentou, tentou. Na época que ele era o maior youtuber brasileiro, né? E talvez o maior da América Latina. Aí ele achou que tava tudo certo. É Aí meteu Sim. o canal gringo. Tentou. E tomou ferro. Diz ele, se ele quer fazer stand-up gringo e não tem graça, ele tem que ir para a porta de um metrô tocar uma viola. Você não curtiu o trabalho dele, não? Porra, eu acho peco. <laughs> acho... Mas, é, não é com... <laughs> não, mas é concorrência aí. É, é, o, tá show, fazendo... o show dele é peco, velho. Ele tem um show de stand-up, porra. É mesmo? É pequíssimo, é fraco demais, tá ligado? Fraco demais. Meu. E o Whindersson, o que você é que acha? Em termos, em termos de humor, o que, é que você acha de Winders? Acho um cara bacana, velho. Ele tem os méritos dele de ter conquistado tudo que ele tem. Não concordo com tudo que, que ele faz, mas assim, acho que é um cara que estava na hora certa, no lugar certo, no momento certo, no algoritmo certo. Tá rico pra caralho, precisa cuidar da saúde mental, inclusive. E assim, gosto pra caralho, é meu amigo, inclusive. Pra gente não ter tanto contato hoje, porque ele vive um outro mundo, muito diferente do meu. Agora sim, né? Como eu falei, tipo, é um cara que muitas vezes não fala sobre as coisas, não se posiciona. E tá tudo certo também. Eu sei que ele se aborrece com essas coisas, mas assim, tá tudo certo. É. Não se posicionar, Agora... porque é também uma forma de se posicionar, né? Não Agora... se posicionar, ganhar seu dinheiro e ficar lá de boa. Agora tem um detalhe, velho. Você falou assim que na hora certa e tudo mais. Mas uma vez eu vi uma entrevista dele, e eu acredito que seja verdade. Ele disse que passou quatro anos. Gravando para ele mesmo. Porque ninguém tinha interesse em assistir. É. Então, tipo assim, foi muita persistência também, viu, velho? Quem é que ia ficar quatro anos gravando, e editando coisas sem ninguém, sem ter interesse? Ele disse: eu tinha um cara que curtia meu trabalho e tinha um hater. E esse hater, segundo ele na entrevista, hoje é roteirista dele. Você conhece essa história, João? A ver, é só mentira, né? Ver, é só um negocinho pra virar... É, vai um que corte, é, né? né? Lá, Pode ó. ser também. Robinson Robinson Lunes, <laughs> Robson Nunes pergunta... Que lú... Tururipa! <laughs> Você entendeu. É, José, é turulipa, José Pimenta, por favor, comente aqui o Tururipa. É. Tuluri, como assim Turulipa? Eu quero saber <laughs> o que ele quer saber. Aquele que arrancou o sutiã da mulher. Né? mulher não, ele só, quer, ele só quer saber se eu gosto. Eu é, não gosto que que não, velho. Acho fraco, acho peco, acho ruim. Acho apelativo pra caralho, ruim pra caralho. E é isso, tipo... Um cara que se junta com... O cara que não se posiciona, mas se junta com um bocado de gente assim que é muito bem posicionado, inclusive o pai dele que votou contra a reforma da Previdência, votou a favor do impeachment de Dilma. Enfim, velho, um cara todo covarde, e é amigo pessoal do velho da van, amigo de gente Pedófilo, aquele maluco que segurou os peito da criança naquela live de safadão, lembra dessa treta não? É. Teve... Foi, teve essa parada de GQ aí que ele assediou, mas não pegou nada, que ele vem com esse discursinho de que é crente e ninguém, e, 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 e ninguém fica cancelando. Depois ele fala: não, eu tenho filhas, eu nunca faria isso, mas o maluco todo errado. Não, e tá tudo certo, porque ele tá lá, e eu tô aqui, ele tá rico, eu tô, não tô. Você acredita que já tem quase e duas foda. horas e meia que a gente tá aqui batendo um papo que a gente não quer terminar, bicho? Vai não foda. termine. Não vai é, terminar é. assim, né? Vamos não falar. vai terminar assim você nessa, nessa energia maluca, né? Caótica de doidíssimo. <laughs> Deixa eu fazer uma perguntinha. E eu não sei se vocês acham aí que vai cortar coisa bacana, porque... hoje já... Eu vou perguntar uma coisa pra você. Você falou de, de algoritmo. Você ah. se preocupa com isso? Por exemplo, a gente no, no BahiaCast, a gente tem um alcance no um pequeno alcance no, no YouTube, certo? E tem muito alcance no Insta e no uhum. TikTok. Você conseguiu equalizar essas coisas, YouTube, TikTok, Instagram? Você se preocupa com esse tipo? Ah, você tá der, der de, de, de informática tal? Eu... Eu, tô, eu dei a, a sorte não, né? De estar há muito tempo na internet. Eu fui um dos primeiros baianos a fazer vídeo assim aqui e ficar assim, a galera ver os vídeos, né? E, porra, eu sempre estudei a plataforma e sempre procurei entender o que é que o meu público tá querendo ver naquele momento. E dentro das coisas que eu tô criando nova. Como assim, João? Você nem sabe o que a galera quer ver e você tá criando coisa nova. É exatamente isso. Tipo, eu testo uma coisa, se eu vejo que aquela parada tá indo bem pro meu público, eu continuo fazendo. Se não, eu só paro. E sempre coisas assim que eu quero fazer, tá ligado? Não vou na onda, tipo, ah, tá todo mundo fazendo paródia, como teve uma época, bora fazer paródia, tá todo mundo dançando, bora dançar, não. Embora você seja bom de paródia também. É, eu crio uma parada que eu quero fazer e eu vou lá e faço. Tipo a parada das receitas. Eu fiz as receitas num momento em que não tinha ninguém fazendo umas receitas assim, da forma que eu tava fazendo de comédia. E acaba que vira um conteúdo relevante, porque talvez pelo ineditismo. Eu fazia paródias também de música de pagode baiano que ninguém fazia na época, há um, muito tempo atrás. As paradas das Z tinha praticamente três canais de redublagem relevante aqui no Brasil. Que era o Cuma Cômico, o Voice Makers e o meu, tanto que quando eu parei de fazer, a galera ficou tipo, porra, parou de fazer, só que tinha uma série de questões era um conteúdo que não tinha meu rosto. Era um conteúdo que eu sofria muito com direitos autorais, porque não era de direito meu, e que não me dava retorno financeiro nenhum, tanto de monetização do YouTube quanto de potenciais clientes que eu podia ter fazendo publicidade. Ninguém se interessava por aquilo. Mas foi uma escola da porra pra eu trampar com voz, para eu escrever. Eu sempre exercitei muito minha escrita nos meus conteúdos. Então eu sempre estudei. Tanto é que eu, parar pra ver, eu tenho mais de 20 formatos diferentes, esses. 11, 12 anos que eu tô na internet, tá ligado? Tem muitos formatos diferentes. Praticamente dois, todo ano são dois formatos novos que eu crio. Se for botar na média aí: Tem Pé de Pranta, tem as paródias, tem o um pagode de um minuto, tem o Dicionário Baianês, tem as sketches que eu fazia aí comigo mesmo, tem as redoblagens, tem as receitas, tem as narrações, tem Bernardo Batista, tem o Coach dos Coaches, tem uma porrada de coisas, sacou? Que acaba, inclusive, de eu fazer tantas coisas. Que em determinado momento uma coisa vai engolir na outra. Eu paro de fazer uma coisa e já tá virando outras coisas. E vai um conteúdo retroalimentando e se engolindo ao mesmo tempo. Mas você teria uma equipe já para isso ou você mesmo lida com toda Não, Eu essa... faço tudo. Você faz você a, é parte, dita a também? parte criativa? Você é dita? A parte criativa eu faço tudo: Massa. escrever, gravar, editar. Tanto é que eu crio formatos que sejam fáceis para mim executar. Tanto que você nunca vai. Você... Claro, tem alguns que eu já gravei na rua, mas assim, se parar pra olhar esses 12 anos, eu nunca gravei um vídeo na rua. Velho, 12 anos tá fazendo na coisa internet. na internet? As paradas que eu gravo é tudo dentro de casa. E coisas que são fáceis de eu produzir, não fáceis no sentido de criar, fáceis no sentido da produção mesmo. Hoje mesmo eu gravei cinco vídeos de um formato que eu tô fazendo, que é. Eu pego alguém que falou alguma besteira que eu acho besteira no podcast. Um react, né? E falo em cima. É um react, mas não é ao mesmo tempo. Porque depois que o cara fala, eu dou várias ideias sozinho pra câmera sobre aquilo, né? E aí a galera tá vendo bastante. E eu fiquei surpreso com isso. E é um conteúdo bacana para mim, porque é com a minha cara. Hum. Entendeu? Que as receitas, por exemplo, não aparecia a minha cara. Só aparecia no final e no começo. Que eu comecei a botar, porque eu pensei, porra, ninguém tá vendo minha cara inclusive por causa disso, uma galera conheceu minha voz, de me ver de me reconhecer nos lugares por causa da voz isso foi positivo também, as narrações que eu faço também, não aparece minha cara em nenhum momento e aí o stand-up que foi um formato que eu nunca deixei de fazer inclusive, eu comecei a fazer o stand-up postar stand-up em 2016 e não parei de postar até hoje e essa parada da dos vídeos que eu falo pra câmera esses negócios do, do, do coach é, é com a minha cara, então isso é massa, porque né o, o claro. rosto é importante, Sim. tá? Na comunicação, né? Ó, tem uma pergunta aqui de Marcelo Arthur, não é a, a, a última não, é a ó penúltima. ele de novo aí, ó, que me chamou de Zé Pimenta. Não, é a penúltima. Eu, que, eu quero que você responda essa penúltima. Tem como botar aí, Grande Cabas, DigiKey? A DigiKey, bota aí, por favor. Porra, é foda. Pera aí calma que você vai responder. <laughs> você tá lendo a pergunta antes... Marcelo Arthur, o que você prefere, atuar com a GK ou ser atropelado por um ônibus? Porra, meu irmão. Aí não tem nem opção, né, meu irmão? Aí é ser atropelado pelo ônibus, né? <laughs> não, Desenvolva. Porra, não, Deus é mais. Aí é atuar com a GK, né, meu irmão? Que eu não sou maluco de escolher ser atropelado por um ônibus. Eu tenho um amigo comediante que foi atropelado por um ônibus. E ele é todo fodido hoje, que é Juninho Brandão. Um Abraça aí, penga. Mas vamos lá, você Ele foi você nascido, o criado e atropelado em Cajazeiras, Meu é uma Deus piada Deus. dele essa aí, é muito bom, é um cara muito bom, velho. Sigam a galera daqui, velho, ah, da comédia stand-up é. daqui, Juninho Brandão, Daniel Ferreira, é. Aterro Buente, Thiago Banha, Jorda Matheus, que inclusive foi hackeado aí hoje, velho. Jorda? Hackearam o Jorda, velho. Estão postando negócio de, de é. pix, é. negócio Exato. de pix, de, de fado pix pra ganhar não sei quanto. Meu Deus. Então, galera... É dizer isso aí que Jordan foi hackeado. Se você vê isso aí, não mande seu Pix, não, viu? Agora... Tem outro, Samuel Belmonte, Stanley Carvalho e, e muitos outros. Mas Jordan tem que parar de levantar uma bandeira que vicia todo mundo, que é <laughs> falar de Thierry o tempo todo. Pô, a galera, Thierry é foda, velho. Thierry Eu admiro pra caralho a carreira de Thierry, porque foi um cara que, tipo assim, quando ele tava no Fantasmão, ele foi cantar outra coisa. E aí uma galera, eu lembro na época, falou: caralho, velho, nada a ver. Vai bater fofo, vai dar merda e hoje o cara tá onde tá, tá ligado? Se mas, mas uma rapaz, pergunta, calma, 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 Billy. Eu não, perder, pergunta, eu não queria perder... Eu não queria perder a história de GK. A gente tá analisando e... algumas coisas é, comediantes, humoristas, gente que faz coisa, gente que faz sucesso na internet. Tem gente que é boa, tem gente que é ruim. Como é que você vê GQ? Que recentemente foi tão criticada né, por muita gente naquele <laughs> negócio que ela, ela foi de. Como é o nome da menina mesmo? Do, do programa? Tata Werneck. Tata Vernec, deu um BO grande, enorme e poxa. E ele soltou o verbo lá contra é ela. Assim, então Conta aí, vai, como é que você é é assim, vê isso? Tem pessoas que não que não pesada Que às vezes tem que trabalhar com outra coisa, né, meu irmão? Não precisa <laughs> trabalhar com uma coisa assim. Para o pessoal dar risada. Que não tem essa coisa. Aí viralizou, aí é blogueira, né? Eu disse que é blogueira. Aí Fábio Pochá fez uma piada incrível, que eu faria até pior essa piada, só que o problema é que ele fez isso no programa de Luciano Huck, né? Que é um bocado de Vé assistindo. Que falou que, tipo assim, é, é, alguma coisa do tipo que Jô Soares preferiu morrer do que entrevistar GQ. Eu achei bom demais. <laughs> Mas, porra, velho, e, e eu faço piadas nesse sentido assim no meu show. Inclusive, eu postei uma piada com o Pochá e GQ no meu show. Só que eu não tô lembrando como foi a piada, velho. Eu tô tentando lembrar aqui, mas eu não lembro. E, porra, velho. Vocês assistiram o programa, velho. Você vê que até Tatá Werneck, que é uma pessoa assim, super irreverente, super desenrolada na questão da improvisação, porque a improvisação é uma técnica de comédia e de oração, né? É, ela fica incomodada, porque a GQ começa a fazer vários bagulho aleatório, só que não é <laughs> aleatório, tipo Diogo Defante, que é um cara que. É gênio nesse né, aspecto da aleatoriedade e da improvisação e do nonsense. Ela vai pra uma parada que você se sente incomodado. Você fica assim, porra, você só fica com vergonha ali, tipo um maluco assim que se caga. Vou fazer que uma pergunta definição. agora. É, é o seguinte. Essa síntese sua aí foi realmente. Oi. Serginho, Pedro, eu queria fazer uma pergunta Quântica. porque eu sou da época que <laughs> as pessoas, eu sou da época que as pessoas faziam. É, contavam piadas ah, e tinha um time da piada, certo? É, eu nunca perguntei nem para nem Buente, nem pra sim. banha, mas você sabe contar aquela piada Joãozinho, que é Joãozinho, a menina e tal, aquele, esse tipo de piada que era da década passada. Aí a anedota que chama, pô, tá ligado? Ah, é? É, Porque assim, o stand-up tem várias técnicas, né? Que muitas das vezes, principalmente para quem é storytelling, né? Que é o, a técnica que é o cara que conta histórias. Que é o que eu faço, geralmente. Que tem a galera online, né, Que são piadas de uma linha. Tem a galera do Nonsense. Eu faço Nonsense também. Mas, assim... O stand-up, tem várias técnicas que, principalmente o storytelling, fica parecendo que o cara tá inventando tudo na hora ali. E a anedota é aquela piada de salão, né? Como a gente chama. É piada de salão. É uma piada construída dentro do anedotismo, da, da questão da hipérbole, da incredulidade, de pautas assim, tipo, entraram num bar três pessoas, é sempre uma regra de três, é sempre vítima e... e, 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 e... Algoz. Vite é, e, e tipo, é, é tudo nesse sentido, né? O que, que Ari Toledo fazia, o que Espanta que fazia, o que MS agora, Ceará Juca, faz, inclusive, muito hoje. Ou oh, MS Ceará não, Matheus Ceará faz muito hoje no show dele, inclusive. E, inclusive, meu show solo de stand-up, tem uma anedota que eu conto, num contexto que eu não vou dizer qual é, que a galera gosta muito e não percebe que é uma anedota porque eu conto ela através da boca de outra pessoa, só que é uma anedota que eu criei, tá ligado? Não é uma anedota, assim, que tá na rua, que a galera conta, assim, os, os griores, né, que são os contadores de história. E aí eu conto, que é num contexto, tipo assim, de um cara, um velho que eu conheço, que é extremamente mentiroso, e aí as mentiras dele são anedotas, tá ligado? E aí eu faço isso no show, e é muito divertido fazer isso, mostrando que dá pra eu fazer isso hoje em dia no, no, se tiver o contexto certo, e a galera se amarra, que eu conto uma história de que ele se encontrou com a caipora no mato. E a galera acha massa que ele faz um pix pra caipora. <laughs> e eu não vou dizer por contexto nem nada é da piada. Não é o que você tá falando, não, né? Que eu... E é, é, isso, é isso. E aí teve essa treta, né, Guinaldo? <laughs> e tá nada descarado. Eu acho que o povo esqueceu que ele bateu na mulher? <laughs> vamos que vamos. Mais interação? Vamos valorizar. A essa altura aqui, duas horas e 34 minutos. Vamos valorizar o Agora máximo. Agora sim, 11 reais, viu, velho? Uhum. Tá melhorando. Agora eu vi. Vamos valorizar o que a gente puder aí de interação. Renato Gabriel, super chat de 11 reais, pô, aí, aí sim, é 11 reais, e Renato Gabriel, gosto muito de você, irmão, sigo o Insta desde 13 anos, 2011, estudei, nem tinha Instagram viu, em 2011, Só estudei parceiro. no militar e conheci pessoalmente quando foi lá, pé de planta, eu não tinha celular no dia, fui no rolê, que parou no shopping, abraço meu irmão, Foda. rapaz. Esse show do, do. Eu fiz um show no Colégio Militar, velho. Foi massa demais. Eu lembro desse show. E essa treta do shopping aí, pô, foi uma treta que rolou em 2011. Tem esse vídeo até hoje. Você botar assim, pé de planta, Shopping Guatemi, que foi o dia que eu fui preso no Iguatemi. Eu, só pelo racismo. Porque eu convidei uma galera, é, é, é assim, erroneamente, pra me encontrar no Shopping Guatemi. Só que eu cheguei lá, meu irmão. Tinha umas 500 pessoas. Isso em 2011, quando eu tinha feito o meu segundo vídeo. E tinha 500 pessoas, eu acho, por conta do ineditismo. A galera não existia blogueiro, não existia comediante na internet. A galera foi lá realmente para me ver. Só que tinha essas 500 pessoas e mais todo mundo do shopping que tava curioso pra ver. Então gerou uma aglomeração, meu irmão. Uma muvuca do caralho que o shopping parou pra ver o que tava acontecendo e eu fui preso. Procura esse vídeo na internet aí, bote aí pé de planta, shopping Guatemi. É um vídeo curtinho. Aí tem uma hora que a galera fica gritando assim, o é pé de planta, o pé... E uma galera fala até hoje disso, de que, tipo, porra, você parou velho. <laughs> Mas fui preso, era pra ter... Vou processar o shopping da Bahia, viu? Mas como você foi preso como? Como é que aconteceu isso? Porque Do nada, a galera o cara achou e falou, que prender. eu era o estopim da confusão. Tanto que saiu uma matéria <laughs> falando que rolou um arrastão no shopping. <laughs> Só que isso foi mentira. Entendeu? O que foi que rolou? Rolou a, a treta. Desse, desse, dessa confusão. E depois que me botaram para fora do shopping, eu fui lá pra fora conversar com a galera naquela praça do Iguatemi. Só que aí rolou um arrastão lá fora. Hum. E aí a galera uniu as duas pautas e falou que o arrastão foi dentro do shopping pra não se culpabilizar de que tinham me prendido de uma maneira errada. E ainda deu uma merda porque eles achavam que eu era menor de idade e eles iam se fuder demais se eu tivesse essa cabeça que eu tenho hoje. E eu já tinha 20 anos, né? Vamos lá, então. Achou aí? Tem dois vídeos, tem dois vídeos. Tem um que dá... Tem um bote um que... fone, bote fone aí. Não, não. Aí é do lado de fora já, pô. Tem outro que é dentro, que é uma multidão assim. Porra, você tava ah, também... Bote, bote, bote aí no, na pesquisa que eu vou lhe dizer qual é. Você tava com a cara de menor da porra, viu? É. Bote a pesquisa aí na tela, porque ele vai aparecer. É, de desça aí, desça aí, desça aí. Aí, ó. Esse daqui. Ó a galera. Quantidade de pessoas. E tem um que filma em cima, velho. Você Aí eu já tava sendo preso nessa Você é comunista, hora. ditador, você. Aí nessa hora eu já, tava, eu já tava indo preso. Aí não me filma, não. Subversivo. Subversivo. o cara falando, ó, pé de. o segurança me tirando. É... E é desse aí mais que tem outro. Aí é eu do lado de fora, pô. Aí é do lado de fora. Vai descendo. Esse aí, ó. Esse aqui, ó. Não pimenta pé de planta, no a Aí outro. Eu conversando com uma porra. Aí vai passando aí que você vai ver. Aí o cara filma assim em cima um bocado de, de guri aí, ó. Isso é subversivo. Gente pra caralho, velho. Aí um bocado de gente na escada rolante, velho. Tinha gente em cima. Tinha uns 15 vídeos desse dia, velho, no YouTube. Que incrível, né? Que massa. É. E, e foi massa que rolou uma documentação no final. É, foi foto, um né? bagulho disruptivo na época, pô. Porque pense que na época eu não tinha noção de nada como era hoje. Não existia esses termos como é hoje, né? Blogueiro, hum, nem nada sim. do tipo. Eu, era, eu sempre fui um comediante. É. A galera fala, inclusive, que eu fui o primeiro desses cara aqui na Bahia, né? De fazer su certo sucesso na internet. Inclusive, foi uma coisa que me cobravam muito. Que é do tipo: ah, como é que fulano fez sucesso e você não fez? Só que as caminhadas são individuais, né, meu irmão? Claro. Às vezes o cara faz um vídeo e fica rico em três meses, ou rico, né? Comprando casa, alugando casa e fazendo negócio de foguetinho, né? Ou, às vezes, demora. E respeito a minha caminhada que foi de 14 anos até eu conseguir conquistar umas coisas bacana. Só que assim, gente, eu falo isso direto às pessoas. Não acreditem em tudo que vocês vê na internet. Às vezes o cara constrói uma, uma parada de tipo assim, sou rico e aquilo, mas é um cara que tá passando crédito pra caralho. Não comprou nada à vista, e tem uma casa, e fica dizendo a um bocado de menino favelado que ele vai conseguir também. Só que é um discurso extremamente irresponsável, né? Porque eu vejo o blogueiro hoje muito como, é, como era o sonho do jogador de futebol antigamente. Hum. E, com perdão da palavra, eu acho que é até mais complicado, porque o jogador de futebol, muito se esperava de, além de ter uma bola, o cara ter talento. E o blogueiro, qualquer pessoa que tem um celular, ela acha que pode ser. Porque vê o cara tendo dinheiro, ganhando dinheiro, muitas vezes não sabe como é que tá ganhando esse dinheiro, às vezes não tá ganhando dinheiro, tá fazendo dívida só para mostrar uma casa foda, um carro foda e tudo mais. E é até um discurso irresponsável dos blogueiros, que muitas vezes a, o público dele é a galera mais carente, os ne negro favelado, de que ele vai conseguir também, não é assim, né? Aí frustra um bocado de menino e cria um bocado de criança aí com, com a cabeça maluca do tipo, ah. Eu não conseguiu, o Favela venceu, eu vou vencer também. Mas não é assim. Não é fácil não é da noite pro dia também, né? Mas você não acha que isso também vai se acomodar, não, João? Tipo assim, é, essa ilusão toda que essa meninada tá vivendo, que vê o cara e tal, não sei o quê. Começa a entender também que isso daí não é para todo mundo. Que na verdade existe um mundo de faz de conta, né? Você usou um exemplo aí que eu até sei quem você tá falando exatamente. Não, do não falo de ninguém específico, não, porque assim, se você parar pra pensar, são vários blogueiros no Brasil inteiro que falam Sim. esse negócio do foguetinho, pô, inclusive essas paradas do, de hackear as pessoas. É essas paradas que o povo fica fazendo. É, é negócio de aposta, é negócio de foguetinho. Se você... hackeia pra ficar pegando os fãs das pessoas pra cair em golpe. Mas você e... não acha que isso daí é uma coisa que vai se acomodar com o tempo, não? Eu acho difícil, velho, porque assim, muitas das vezes é, principalmente pro o público que não tem letramento social, é uma manutenção de um discurso, de um discurso extremamente prejudicial, entendeu? Porque se você fala para a pessoa que não sabe o que ela tá passando, a realidade que ela tá passando, e ela vê um mundo de deslumbre, ela acredita em tudo aquilo e ela cresce e fica com 20, 30, 40 anos acreditando naquilo. Quantas e quantas pessoas eu vejo que acompanha a vida do blogueiro porque não tem aquela vida e a é gente de toda idade, então acho que vai demorar muito. A não ser que existe um plano assim, de tipo, políticas públicas, para chegar nas favelas e levar instrução, e levar um bocado de coisa que a galera precisa, que foi o que aconteceu comigo. Eu precisei de que pessoas com letramento social e racial me falassem sobre o que eu tô passando, para eu ter noção de que aquilo ali estava errado. Isso que Paulo Freire fala que é educação liberta, né? A pessoa fica doida, a pessoa fica, porra, tá errado, meu irmão, isso aqui não, tá errado. A galera não tem isso, infelizmente, velho. E é muito ruim porque os caras ainda fica dando manutenção a esse tipo de coisa, mostrando as casas, os carros foda. E aí depois um bagulho às vezes cai, o cara tá cheio de dívida, o cara tá. Enfim. E, e, e os meninos da favela fica tipo. Porra. Eu, eu, eu sinceramente acho que tem um, tem um problema aí que eu acho que eu vou, vou criar briga com muita gente que tá fazendo música perto de mim, alguns até amigos. Mas, assim, tem isso tudo aí de, de blogueiro e, e de trap, não sei o quê. Tem, tem para mim, um grande perigo que é eleger a frivolidade como um valor. Sim. Principalmente assim. antes Antes, no modelo anterior, a gente... É, a frivolidade existia, mas ela não era um valor apreciável. Sim. A, mod, a modéstia era um valor apreciado. Agora, hoje, de repente, está se criando uma situação para muita gente em torno dessa coisa da, da ilusão... Da, da grana fácil online, do sucesso online. É, mas, sobretudo, é a legenda frivolidade como um valor. E é e, foda. Isso eu acho complicado. É muito complicado, pô. Principalmente Desculpa, assim, amigo. porque a grana nunca vem fácil, né? Não é um bagulho assim. Dinheiro é uma parada que não vai ser você, através de um joguinho, você vai ficar rico. Não existe isso, irmão. Então é muito ruim essa galera que é blogueira que fica levantando esse discurso como se o cara fosse conseguir. Sendo que nem ele mesmo ficou rico assim. E se ficou rico, né? Porque tem, como eu falei, tem várias nuances. O crédito, enfim, né? Não, e tipo umas coisas assim, do tipo, gente que fica vendendo soluções que ela não aplicou na própria vida. É isso, pô. Por exemplo, um cara que não você. Tem uma moda assim, que os caras estavam vendendo tudo o curso? É, tipo, o cara fala assim: ah, vou fazer, vou, vou lhe dar aqui o segredo para você se tornar uma pessoa que tem milhões de seguidores. Aí você vai olhar, o seguidor da galera não tem. É, tem quatro. Eu tenho um amigo que é assim, não vou dizer tipo... o nome dele não. Mas ele tem um. Ele, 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 ele é negócio de, de marketing. Aí ele fala que. Não, eu vou. Eu não, eu vou o cara tem, tem quatro seguidores. Entendeu? É, é, isso acho complicado quatro pra caramba. Isso é especialmente complicado pra muita gente que não tem, como você falou, você... um letramento social, né? É complicado. Eu acho. Você faz filtro da, das marcas que te procuram, por exemplo. Você fala, ah, essa daí eu não. Ah, pra caralho. Acho, Inclusive, tá foi a... uma parada que eu ouvi no início, quando rolou essa treta aí de da equipe de, de, do, do antigo prefeito, que tipo, eu ia precisar um dia fazer uma parada e eu não ia conseguir porque eu falo demais. Só que graças a Deus o mundo gira tão bacana que hoje eu recuso umas paradas que eu não quero fazer porque eu não quero me associar. Uma vez da Bombril me chamou para fazer uma campanha de reposicionamento da marca, né? Porque uma época que eles estavam sendo acusados de várias coisas, teve uma parada do Big Brother, do bonequinho com cabelo de, de esponja de aço, um cabelo Black Power de esponja de aço, teve um produto que eles usavam que não tinham tirado do mercado, que era um termo racista, e aí eles queriam me usar para poder falar sobre aquela parada. Só que assim, eu falo isso com toda a toda certeza do mundo, eu, eu nunca precisei vender minha verdade, e hoje em dia é que eu não vendo mesmo. Que hoje em dia eu já tô mais estabilizado e tudo mais, então tem um, não tem um porquê. Já recebi convite de várias marcas assim, de que eu não, não concordo com. Aí o povo fala, ah, João, mas aí também você não faria pra nenhuma marca, porque o capitalismo municipal tá aí, meu filho. É só a conversa de tipo assim, de gente boa que não quer ganhar dinheiro. Mas é assim, quer... se separar para pra olhar, toda marca é escrota. Só que assim, né, meu irmão? Tem umas marcas que escravizam os outros, e tem outras que. Não tem uns casos disso, por exemplo. É aquilo que a gente falou no início, né, de, das marcas quererem emprestar a sua representatividade, Exatamente. né? E assim, velho, hipocrisia dizer que você não vai fazer um trabalho para nenhuma marca, porque é, é não fazer parte do capitalismo é uma utopia, né? E, e se defender, hoje se defende muito um discurso de tipo assim, ai, você, é um discurso pronto que a pessoa às vezes, não sabe nem o que é o socialismo, socialista de iPhone, não sei o quê, sendo que às vezes nem é um termo que a pessoa conhece, ou nem é um termo que ela ouviu aquela pessoa que ela tá criticando falar que é. Ela só quer falar um discurso pronto assim, sendo que a gente está dentro do capitalismo. Irmão. E quem faz arte precisa estar tá dentro do capitalismo, porque o capitalismo vai dar dinheiro, infelizmente. É um modelo de, de, de um modelo sociopolítico que não é, do, do, não é o melhor possível, mas se a gente vive dentro dele, é inegável isso. A gente compra coisas, a gente paga impostos, a gente faz as coisas, a gente precisa de grana para sobreviver. Panela, com panela oh, Exatamente. Então, às as vezes, assim, a galera mistura uns um discursos que tem nada a ver, entendeu? Agora eu já recusei vários trabalhos de marca que eu não quero fazer. A voz do Alan Vamos. falou aqui, tem umas per... tem Vamos as perguntas. Vamos às perguntas aqui. aqui. Para, Zé Pimenta, é. de ler, rapaz. Vai passar aqui na tela. Ah, vá, vá, vá. Que Passa cara é esse, brother? Vá lá. Princiada, okay. Adamo. Porra. João, você curte o trampo de Leozito? Eu amo o Leozito, velho. Leozito é meu irmão. Leozito é foda. Leozito é foda. É um dos poucos caras de, de blogueiro daqui que eu tenho amizade. E uma galera ainda ficava perguntando, ah, você não grava vídeo com a galera, não sei o quê, porque é uma galera que eu não tenho amizade, tá ligado? Mas Léo eu gosto pra caralho. Inclusive, eu já gravei uns vídeos com o Léo, que é o, o, os vídeos do Baianês. Léo, você não tá assistindo, não? Tá, tá lá no Sul gravando campanha, que eu já tô ligado. Ganhando dinheiro, meu irmão, tá certo mesmo. Manda... Berg Passos. Boa noite, Baia Cash. Pergunte a João Pimenta, a João Pimenta, se ele se inspira em algumas coisas do saudoso Renato Fach Fechini. Fachini. Aqui é foda. Fachini né? tá todo narrando, é um tá de pior. Né? Porra. Fequine, ele se refere a Fechini. Não, velho. Inclusive, uma galera me perguntava isso, né? Porque assim, Faquinha tinha muito essa característica do timbre, né? É, exatamente. da voz dele. Da, da caricatura do timbre dele. E meu timbre de voz, é ah, no, no começo a galera achava um pouco parecido. E aconteceu uma situação bem desagradável, inclusive, que foi uma época que foram falar para ele que eu tinha pé de planta, não sei o quê, e aí foi uma, uma saia justa da porra, porque botaram no Viva Voz assim, e aí ele começou a me esculhambar, falando que esse cara tá me imitando, não sei o quê, que tá errado isso e tal. Então nesse dia aí, se eu tinha qualquer tipo de admiração. Caiu por terra, e depois ele, ele teve essa situação dele com a mulher aí, né? Só degringolou, aí morreu e aí ficou pra ser. Ele era carioca, inclusive, né? Era? É, exato. Ah, tá explicado então, porque era tão caricato <laughs> o bagulho. Fátima Santos Cerqueira, o que você. O que, Deve que, você... Ser o que, é que você acha? Pô, né? se a galera que tá malota? perguntando, eu nem conheço se a galera, velho. Não sei quem é, não, é um canal. Passou. Marcelo Ortua aí, o nosso aí, querido aí, assinante de 220. Quais são as referências dos Cara animes? de Kombi do caralho. <laughs> a ah, cara dele, você é uma cajarana. Pô, velho, a minha referência é a vida, irmão. Mas, assim, minhas referências mudaram muito com o tempo, tá ligado? Mas hoje na comédia, principalmente são meus amigos daqui da cena. Principalmente. A gente cria muito junto, a gente faz muita coisa junto. É a galera da minha cena, a galera da minha rua. E os comediantes gringos, que é Chapéu e Trevonoa. Eu acho que só por enquanto. E Chapéu, inclusive, ultimamente está falando uma merda. Mas, enfim, ainda gosto dele. Vamos lá, então. Vamos valorizar o máximo que a gente puder aí. Nesse... Vamos. Ah, já expliquei isso aí. Se eu sou Bahia ou Vitória. Eu, eu, tenho um, eu tenho um time lá na minha cidade, que é seleção de pujuca. E talvez... Isso eu nunca falei em lugar nenhum. Talvez, talvez eu tô pensando aqui que se eu for tratar isso na, na terapia, seja até um, uma das motivações de eu não curtir tanto futebol, porque. Foi a de novo. Em 2001 ou foi 2002, eu fui desfilar o desfile do 7 de setembro, roupa do Bahia. E aí no desfile, no dia do desfile do 7 de setembro, eu fui atacado pelo meu cachorro. E eu tive uma. Ficar uma, na rindo, cara covarde. E aí eu tive essa, sei lá, pode ter criado um, um bloqueio na minha cabeça pro futebol. Não sei, possa assim, ser uma coisa interessante para tratar na terapia esse dia específico, tá ligado? De eu não curtir futebol depois, talvez pode ter mexido com alguma coisa na minha cabeça. mas é Foi bem esse... marcante esse dia, assim, na minha vida. Cachorro me estraçalhou, velho. Quase arranca, quase. É, eu perco meu pé. Meu pé é direito. Um cachorro, Mas aí, sele da minha seleção tal, de Pujuca. Tá. Mas hoje é seleção de Pujuca. Time péssimo. <laughs> Péssima gestão, <laughs> péssimos atletas. Péssimo desempenho em Mas todos tá os coração. campeonatos que eles entram para participar. Mas eu não posso renegar minha cidade, né? Infelizmente. <laughs> Motivos tem. Vamos lá. Vamos adiante. Murilo Muliro. Muliro Cunha. Mulir Pimeiro. É foda. Qual o estado com o público mais difícil? Boa pergunta. Porra, no meu show, graças a Deus, não tem. Inclusive, um dos melhores shows que eu fiz da minha vida foi no Sul. Um negócio é eu fazer o show pra minha plateia, outra coisa é eu fazer, tipo, eu fiz agora o Rizorama Curitiba. Que quando eu entrei no, no, no show, a galera nem aplaudia, aplaudiu. Mas foi um show incrível. O filho Mas de... você falou que os cinco pretos de Curitiba estavam lá. Filho. Não, aí foi o meu show. <laughs> Esse que eu tô falando, ah, tá. foi um festival que eu participei ah, recente. Tá. Foi o Risorama. Quando eu entrei, ninguém aplaudiu, mas foi muito bom, que eu me diverti muito. Mas depois a galera, você ganhou a, a plateia? Ganhei, perdi, tá tudo certo. Porque é o tipo de comédia que eu faço, não precisa todo mundo gostar. Inclusive, o filho de Ratinho tava lá, véio, o, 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 o governador. E eu fiz uma piada muito legal, que o povo ficou muito constrangido. Porque a comédia também é isso, né? A comédia nem sempre é a galera só rir. Às vezes é para rir de uma besteira, às vezes é para rir constrangido, às vezes é só para ficar quieto, ficar sem assim, caralho chocante, é que eu falei que tipo assim, porra, tá cheio de racista aí na plateia, né, tá todo mundo doido pra me dar um tiro, né, não, governador? <laughs> vamos que Mas vamos. Mas não pode, né? Aí eu contei isso, inclusive, no último show que eu fiz, aí eu botei um adendo que eu contei essa piada e depois eu falei assim, rapaz! <risos> <risos> vamos lá, vamos lá. Vamos valorizar o que a gente puder. É, Pedro Lopes, comenta a vez que você xingou o cara do Porta nos comentários do Instagram do Porta e agora tá no Porta. Alguém comentou algo depois que você entrou? Eu não xinguei nada a um cara do Porta. Ó, já mudou. Já não mudou. foi, Não foi assim não, pô. A galera, eu contei essa história em Rafinha, tipo assim, como eu entrei no Porta, que, tipo, eles lançaram o concurso, né, que até ganhou, o Mac Maclatenório ganhou aí, quando teve o concurso. Mas eles tinham lançado o concurso, só que começou a pandemia. Lançou o concurso... Aí eu fiz um comentário, né? No vídeo da, do teaser do concurso. Só que foi um comentário normal, não lembro nem o que foi. Aí alguém dos, do, da rede do Porta comentou: Ah, deixe suas piadas por concurso. Só que não, eu nem tinha falado uma piada, eu fiz um comentário assim aleatório. Aí, como minha conta também é verificada no YouTube, né? Ela fica o um comentário com relevância. Eu falei, ah, eu vou responder isso aqui. Aí respondi assim: quem foi que disse que eu vou participar dessa merda? Aí ah, deu. Ah. Eu dei uma invertida e deu curtida pra caralho, a galera tirou print, postou e foi muito engraçado. E aí, o que aconteceu? Eu peguei e me inscrevi no concurso e fiz um vídeo. Meu vídeo de inscrição foi falando tudo que eu não sabia fazer, tipo puto assim, falando que eu não sei, andando, não me chame para gravar vídeo andando de bicicleta, que eu não sei andar de bicicleta, não sei nadar. Aí o vídeo foi assim. Aí os caras gostaram, iam me chamar o concurso, só que aí todos os donos já estavam meio que sinalizando pra é, é, curtir no meu trampo e eu não sabia. E aí, um cara foi conversando com o outro e eu entrei no Porta sem passar pelo concurso, foi do caralho. E uma galera não hum. acredita nisso porque tem uma parada no Porta que é o seguinte: sempre o Porta é, é um dono que defende a, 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 a contratação de alguém e aí convence os outros. Mas no meu caso, quatro dos cinco donos já estavam meio que me vendo o meu trampo e isso foi do caralho. Eu fico muito contente com isso. O único que não conhecia era Pochá. Porque Tabet me chamou, que tem uma briga, né, dos dois, de Tabet e João Vicente, de, por, de quem me levou. E isso é massa demais, e aí, Gregório já tava conhecendo meu trampo. Ian, que é outro dono que não atua, né? Ian SBF, que é um cara sensacional. Já conhecia também. E aí, quando a gente gravou o primeiro material, eles mostraram a Pochá o material pronto. Aí perguntaram o que é que achava. A Pochá falou: Porra, tem que trazer esse cara pro porta. Aí só que aí eu já tava contratado. Aí os caras falaram que já tava contratado, e ficou contente. Inclusive, vou lá no programa dele, velho, contar a história lá do dia que eu tomei a coma alcoólica aí na. Na, na, na minha no meu TCC foi muito ninguém nunca te perguntou você entrou no porta dos fundos pelo já já pelo sumo sumo entrei dos... pela porta da frente meu irmão bonde não e porra, é um ambiente do caralho velho porque assim é uma galera que produz esquete com estrutura de cinema tá ligado é verdade e em é Porra, meu irmão quando eu fui gravar tava esse negócio aí da pandemia né porra, tô eles estavam diminuindo as restrições meu irmão Aí é, o bagulho era tão foda que tinha um cara lá trabalhando, só passando álcool na mão da galera. E eu assim, oxente, velho. Aí abriram o envelope assim, eu lembro que abriram o envelope assim na minha frente, que era pra eu botar a máscara, tá ligado? Pra eu guardar a máscara. Eu não sabia o que fazer, eu botei a mão. <laughs> e fiquei tipo, eu, eu com a mão dentro do envelope, o cara olhando pra minha cara, nós dois sem entender o que tinha acontecido <laughs> e eu pensando: caralho, meu irmão, eu fiz uma merda aqui, não foi? Aí que tirei a mão da, da, do envelope. Mas Tem é a foda trampar lá. É... Eu vou lá semana que vem gravar, inclusive. E, em termos comerciais, é bacana para você estar tá no Porta? Tipo assim, Mas... eu digo pra ganhar grana, tipo. É por vida ou é um salário ou com mais? É lá cada artista ele tem um contrato diferente. Eu não sei como é o da galera, mas o meu na maioria das pessoas é assim também. É um fixo, tá ligado? Uhum. Você ganha um fixo por mês. Não importa quantos vídeos sejam. É. E aí é muito bom porque ele não tem restrição do que, que você pode e o que não pode fazer. Só não pode chocar com as agendas dele e nem conflito de interesses comerciais. Por exemplo, eles fecharam uma parada com a Coca-Cola e eu fazer um bagulho com a Pepsi na minha rede social, claro. entendeu? E aí é muito bom isso, porque assim, além da liberdade criativa que eles dão, de eu poder criar coisa lá dentro, criar projetos, inclusive, que eu tô escrevendo uns projetos aí para eles, e botar minhas piadas, coisa que na TV não tem, ainda tem a questão da, de aproveitar da visibilidade que eles proporcionam, né? Porque assim, é o maior portal de moda da América Latina, e a partir das minhas atuações lá, eu consegui fazer várias coisas, tipo a parada da dublagem, que eu fiz o trampo lá, a diretora curtiu a minha voz no personagem e me chamou a fazer outros testes. Hoje mesmo eu gravei um teste pra um outro desenho animado que vai ter o resultado provavelmente amanhã eles me falem, tá ligado? E é do caralho isso. Fora trampos comerciais que surgem, coisas de atuação que eu nunca tinha recebido convite para participar de série, para participar de filme. Assim, é, é, participei de poucas coisas ainda, mas gravei o um filme com eles recente do. do, do... Do festival, do festival de Natal, o especial de Natal, foi inclusive escrito por Pochá e um amigão meu que tá lá, que é Jonathan Marques, que é um cara foda, velho. Um amigo que veio da merda também comigo, da época da merda, e a gente chegou junto lá. E hoje ele tá fazendo coisa pra caralho, tá escrevendo coisa pra caralho aí, velho. Caneta nervosa. E é muito bom, velho, tá lá. Tanto pelo ambiente, o ambiente é do caralho, eu fiquei com muito medo de tipo assim, porra, se os caras for pau no cu eu vou ficar chateado, eu vou ficar travado. Mas, velho, todo mundo é muito foda. Inclusive me abraçar assim com um respeito absurdo. Eu não sou ator, tá ligado? De formação. Tenho uma formação de ator. Só que aí a galera começou a dizer, velho, eu também não tenho. E a gente trabalha, a gente faz filme, a gente faz coisa, a gente virou ator. E, velho, isso para mim foi foda. E, e hoje eu tenho uma segurança enorme. Tanto que do último ano para cá, eu vou fazer três anos lá agora em novembro. Do último ano para cá, que eu comecei a aparecer mais nas esquetes, eu comecei a aparecer numa sketch com relevância. Um personagem principal, por exemplo, é um asesquete. E assim, várias piadas minha tá ligado? Porque eles dão essa parada. Sim. Rapaz, sim. eu ri muito que eu assisti esses dias aí. É, o. O Não Sei Rezar. Sim. Inclusive, eu, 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 eu tenho uma pergunta pra você, que é o seguinte, você tem uma memória boa para gravar um texto daquele? Como é? Você gravou por partes? Porque é um texto grande da é, zorra mesmo. É, é, é assim, é seguido. E você, você gravou é, aquel, aquele script todo? Aí o que é que eu aprendi lá? A galera coloca piadas deles, né? Eu tenho várias piadas minhas naquela piada. Só que você tem que entender seu local na sketch, quem é o seu personagem, respeitar, fala do outro e tal. Mas tem várias piadas minhas ali. Aí o que é que eu faço? Além do texto, eu rabisco várias piadas que eu penso para poder fazer na hora. Então, tipo assim, é um texto que você dá de vez. É o diálogo sequencial ali. Tem os cortes e tudo mais. A gente grava vários planos. Agora, assim, os textos é tudo dado de vez. Não tem corte para fazer por parte. Por isso que às vezes a parada fica orgânica. Às vezes não, né? Sempre a parada fica bem orgânica. Porque você dá o texto várias vezes, em vários takes diferentes. Que eu não sei se a galera que tá assistindo também pode não saber. Filme é gravado assim, novela é gravada assim, para acontecer o que chama a cena, né? E cada sketch do porta é uma cena. E aí, meu irmão. Às vezes é texto de três, quatro minutos de diálogo que você tem que segurar ali as piadas e tudo mais. Tem um outro vídeo também que eu participo muito ativamente, que é o stand-up interativo. Que Eu sou um cara que sou psicopata por stand-up. E, eu, e, e eu, a, a treta do vídeo é que o comediante é psicopata. Ele não gosta que interaja. Ele mija nos <laughs> outros. Ele faz várias paradas de atrocidade. E eu dando dica ao povo que está chegando para assistir o show, que nunca assistiu. E é um vídeo do caralho, porque tem várias piadas, inclusive... Tinha uma piada minha que eu botei, que foi a piada que a galera mais comentou, que eu falei assim: rapaz, outro dia o maluco foi num show, pô, soltou um morteiro com o um padre Washington na cabeça da pessoa, que foi 12 tiros, aí contei tudo, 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 tu, tu, tu. Aí, <laughs> e, e contei os 12 tiros, e no par, era o último tiro, e a galera ficava contando isso, no, assistindo o vídeo, e contando pra ver se tinha 12 tiros com o padre Washington, compartilhou o vídeo, e comentou, e foi uma piada minha, tá, não tava no roteiro. Eles fazem uma base do roteiro que é foda de piada e a gente tem uma liberdade para colocar coisa nova. Oh, oh, com certeza. Personaliza, pode. né? Será que daria, velho, pra gente assistir um trecho desse, desse negócio, velho? O que você acha? Não, dá é eu... interativo, é curtinho. E é? O... Ah, eu ia pedir o da hora. Ah, o não sei orar não, também velho. é curtinho. Rapaz, dá hora. ou não sei orar, você viu esse vídeo, velho? Não. Não. Pô, me curtinho, é de menos de ir. três é minutos. Maravilhoso. Ah, vai, bote aí. Se vo... é. Não sei orar. Não sei orar. Dos porta dos fundos. Rapaz, ele, só pra contextualizar a galera, ele foi convidado pra, pra jantar na casa da namorada e aí é, o, o, o sogro convida ele pra fazer a oração, a oração porque, é. porque é, uma, um, é uma prática da família. <laughs> Vamos lá. É, três minutinhos. Não, que é isso, Marco. Vocês são maravilhosos comigo, prepararam um jantar, uma galinha assada com uma manteiga, uma batatinha, um negócio. Não, não, vocês são lindos, não tem o que falar. Amor, a gente tem o um costume aqui, né? A tradição de orar mesmo antes das refeições, para agradecer pelas Sim. coisas. Isso, você faria as honras hoje? Eu, não. Eu não tenho costume de orar lá em casa, não. Ah. Não sei nem como é que faz o direito, eu não tenho. Se você não sabe orar, você assim pode puxar não. um Pai Nosso tranquilamente. Ah, então pode Pai Nosso, então. Pode. Vamos de Pai Nosso, então. Eu abri no pontinho aquele que começa. É Pai Nosso. Lá, diminuir, você então. consegue diminuir tá quase. Dá pra o é assim, céu, né? Isso. É. E agora, pode na sequência, vem. É santificado. É isso, santificado seja o vosso, vosso ventre, vai, né? Ô, oh, gente, não. Não vai dar certo, não, não, não. tem problema. Não precisa. Não precisa, pai. É. Nossa, a gente pode. Você pode fazer como se fosse uma conversa, sabe? Uma conversa com um amigo. Com um amigo. Isso. Tá bom, bora. Vamos lá então. <laughs> Fala, filha da puta. Agradecer aí mais uma ah. vez esse fechamento, minha parquia. A galinha tá cheirando para um caralho. Vamos estraçalhar aqui, certo? E dizer para você, meu irmão, precisando de Rob choveu aí, molhou aqui, tá tudo tega, daquele jeitão. É isso. O que, que foi isso? É isso? Eu, que era eu conversar como se estivesse conversando com, com um amigo meu. É, precisa de um pouco mais de formalidade, sabe, amor? Um pouquinho mais de requinte. Mais formal, né? É. Perdão, isso. então. Vamos lá. Excelentíssimo Senhor Deus, Yeshua Hamashiach, Adonai, Jireh, Rafa, Nissim. Ponto seguimento. Venho através dessa externar o meu contentamento em relação ao viver exposto aqui na nossa mesa, que garante substancialmente a nossa sobrevida. Atenciosamente, vírgula, família Medeiros e Robson. O gênero. Ponto final. Um pouquinho informal demais. Pode ser mais à vontade, pode ser mais conciso. É. Certo, vamos lá. Oi, Deus. Então... Valeu. <laughs> Acabou? Acabou. É que aí foi seco demais, né? Parece até que tem um ressentimento. Complicado isso, porque assim, eu não sei, né? Qual que é a natureza dessa relação, qual é o grau de parentesco que eu tenho com esse rapaz? É pai, é pai. É pai. É pai. É nosso pai. É o Parece pai de todo mundo ao mesmo tempo. É Parece nosso. o meu, o pai, ele fazia bastante filho. Fala como fazia. se estivesse falando com o seu pai. Tá bom falar com o meu pai, né? Tá certo. Hum. Oi, pai. Hoje tô aqui, né? Pra, pra quê, que o senhor não sei se o que vai saber. Pra te agradecer, né, que Porque, né, o senhor saiu falando que ia me levar no autorrinho não me levou. Até hoje eu tô com o meu problema novo. Eu não sei que dia que o senhor vai voltar. Eu não sei se o senhor vai ter orgulho de mil um dia. Foda-se, me passa o arroz. <risos> <risos> Tem, tem um rabicho, Uhul. tem um rabicho, é porra! Deus, tem um rabicho, pô. filho! Volta, é, ah, é volta! De... Não, não, tu não, você. Você é melhor, Tu. Certo. Meu divino Pai Eterno, você é esplendor de toda a glória para a humanidade e luz para os meus pés e a sua Show. palavra. Top! Top. Mais direto ao ponto. Top, Pronto. Deus é top, então é isso, isso. que eu vou falar então, É, pô, muito melhor. E poupa tempo, as pessoas foram uns troço enormes. Se todo mundo orasse assim rapidinho, eu já tinha acabado com a fome na África. Jesus já tinha voltado, entendeu? Pede logo o que tu quer. Eu sou top por quê? É só pra babar meu ovo ou tu quer alguma coisa? Vou pedir alguma coisa? Queria um Playstation 5. Ah, tu não. Me viesse pra cuidar. Essa piada do Playstation 5. Muito bom! As piadas dos nomes, né? De Jesus. É tudo minha, tá ligado? E foi do cara, e, é... e como eu falei, é do caralho isso, eles dão uma liberdade muito grande, velho, criativa pra gente lá dentro, respeitando o status que você tá ali na hora da sketch. Quem é você no papel? As esquete, que, por exemplo, assim, é outra pessoa que é o principal que tem que tem que eu preciso ser escada e eu construo piadas para ela brilhar, tá ligado? Mas okay. quando é assim também, eu acho do caralho, porque eu gosto muito de fazer escada de de tem um o vídeo que ele gosta mesmo, que é o o do é, Escola do Crime. Eu sou escada pros caras, tá ligado? Porque eu só faço apanhar. E, e, e reclamar e falar e tal. Eu tô ali sendo a escada. Fazendo caras e bocas. Eu gosto muito dessa comédia também. Que é de ser engraçado às vezes sem falar. Sim. sim. Ou então ser engraçado num punch final. Eu tenho uns vídeos que eu apareço assim. Só apareço no final dando a última piada. E aí, tipo, como. É, é... Paulo José falava, né? Não existe personagem pequeno, existe ator pequeno. Tipo, qualquer papel que bota e tem uma pequena aparição ali, eu faço da melhor maneira possível pra galera lembrar e dizer, porra, só deu uma fala, mas, pô, foi engraçado pra caralho. Pois é, e também levanta essa questão, né? Que a gente fala assim às vezes o coadjuvante, e muitas vezes o coadjuvante, ele é quem faz toda a diferença, né? É. Não existe, é, né, velho? Fazer existe, sozinho é. assim é. uma cena, né? É um monólogo. E aí o coadjuvante, ele brilha também, né? Isso é do caralho também. Eu gosto muito de estar tá lá. Só para deixar posto aí. João Pimenta, boy. três horas e 10 minutos. Eita, é, bateu, recorde. É. bateu é. o recorde. É mesmo, hein? Batemos o a recorde. A gente vai ter caralho. que definitivamente, eu sei que mesmo a gente é, é, observando a sua agenda, que é crescentemente, cada vez mais ocupada, graças a Deus, que Deus conserve assim, se converta ainda a tempo, aceite <laughs> Jesus. <risos> É, agradecer de coração aí por, por realmente, assim, um dos grandes momentos do Cast. Porra, acho, assim, bom demais, velho, bom porque demais. Porque, é, não, é foda, é legal a gente falar isso porque a, aqui a gente tem um mote que a gente fala assim, valorizar os nossos. Sim, sim. Certo? E, e você falou de seus parceiros aqui que você gosta mais de trabalhar, são as pessoas também que tiveram grandes momentos aqui e que a gente vem o tempo todo falando valorize os nossos, valorize os nossos. O cara é então, foda, velho, o cara é foda. Então, ver você ser essa ponta de lança aí que tá hoje nesse momento de grande visibilidade, né, é, com certeza, como você falou, Puxando os coletivos, puxando. É, levantando a consciência das pessoas de uma coletividade acerca dessa cena que é tão poderosa aqui. É realmente um dos grandes momentos do Cash. Hoje mesmo, inclusive, porra, fico grato pra caralho. <laughs> hoje mesmo, inclusive, porra, bom demais. Hoje mesmo, inclusive, aconteceu uma parada muito foda. Que foi um trampo que eu tive a oportunidade de indicar um amigo meu. E rolou o trampo, tá ligado? Um trampo incrível assim pra ele. E eu fiquei contente pra caralho. Não pelo ego de tipo assim, porra, botei o cara lá. Mas por eu ficar contente de poder ajudar pessoas, sacou? Principalmente os caras que estão aí na batalha comigo, que eu sei que é uns caras que rala, que são talentosos pra caralho, que não viralizou um vídeo, ou que não chegou seguidor para chegar as marcas, pra chegar as, as coisas. E conseguir botar o cara na oportunidade de dizer: meu irmão, vá lá, meu irmão. Aí agora botei, e agora você só precisa fazer o trampo. E eu fico contente pra caralho por ter hoje. Mesmo não estando no local onde eu gostaria de estar ainda, e Deus vai ajudar que eu vou conseguir. De conseguir, mesmo com esse pequeno poder que tem hoje já, puxar os caras, sabe? Perfeito. Botar os caras no trampo e botar o trampo dos caras na rua. É um mesmo jabonho, porque, praticamente. Mesmo porque, né, Pedro? Todo mundo quer comprar um PlayStation 5. Ah, <laughs> é importante. É um bom videogame, viu? Porque eu tô morando a algumas quadras do mar e eu tô preocupado porque né, o Salitre pegando no Play. Tem que passar. Como é o nome daquilo que a gente bota pra controlar litra e que faz uma camadinha? Como é o nome? Comprar um vaselina, pô. Bota vaselina. Vaselina só bota no cu. <laughs> e é com essa frase que a gente encerra <laughs> mais um. Bahia Caste. Rapaz, eu levantei a bola pro homem, Agenda, Billy! <risos> <risos> Boba, Bom, vamos lá, galera. Hoje nós temos uma novidade, Serginho. Rapidinho, tá? O que que tá acontecendo? A gente entende que a gente tem crescido bastante nas outras redes, no Instagram, no, no TikTok, tá tudo bem. Eu pensei bem, que né? você ia falar aquela frase clássica do reggae, que quando o cara começa a ficar arrogante, viu, viu, João? <laughs> O cara começa a falar assim, <laughs> o cara começa a falar assim, ó, depois de Bob Marley sou eu. Eu, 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 eu comecei a ficar com medo deles assim, depois de Bob Marley sou eu, velho. A gente ainda é pequeno, mas eu acredito, meu, meu. eu acredito que no YouTube é, a gente poderia né, equilibrar pelo menos, pra que quando um dia a gente for grande, pronto, é. melhorou. Hoje Do tamanho é, de Bob Marley. Grande. Exato. É, ser melhor que o Flow, por exemplo, ou que o Podpah, é é tudo igual, né? Então o que, é que a gente tá fazendo, gente? A gente vai fazer um grupo pelo Telegram que o Cabas vai colocar aí o. O, uh, o QR-Code, certo? E... Meu Deus, quase engasga. <laughs> quase engasga, velho. Que Arcold, não é? E você. Acessa aí, entra no grupo, vai ter várias coisas legais, Serginho com nudes, é, perna também. também. E, e e as fotos que a gente tirou quando o Pimenta foi lá no banheiro, ele não sabia que tinha uma câmera escondida. Minha mulher tá assistindo. Caralho, <laughs> já pensou, velho? Não, mas é, é minha mulher é, tá assistindo. Se eu dormir é, no sofá hoje, dessas, você vai é, se lascar. Fácil, eu dormindo no sofá, uh -huh. porque ela vai falar com a minha para mandar eu uh -huh. dormir no sofá. Certo? Então, se vocês puderem entrar, gente, a gente vai estar tá disparando o link, vai estar tá colocando coisas completamente diferentes, exclusivas para vocês lá no grupo, certo? Vai ser muito interessante a interação dos meninos e tal, dos convidados, vão ter sorteios, vão ter coisas bem legais. É, foguetinho, não, tô brincando, foguetinho não vai ter, não. Porra, é. Mas vai ter coisas legais. E amanhã vamos fechar a semana. Aliás, não, né? A gente não fecha a semana amanhã, não. Porque nós temos Andrew Tosh na, na no nos... domingo. Ah, no É, Me, massa, massa. Aí já é fechando o é. Nivaldo Marques vai estar aqui amanhã do tem que acabar essa noite. Aí. Então, Ui. vai ser bem interessante, né? É, amanhã quinta-feira e domingo nós estaremos com Andrew Tosh. Exatamente, faz um e segunda descansar, né? Quem, né? Quem? Às vezes sim, às vezes não. a gente é comerciário, é. Cada uma, irmão. Eu só queria fazer essa ressalva aqui para quem tá acompanhando a gente esse processo de valorização dos nossos valores realmente o Baia Cast. A gente vai ter mais um artista internacional que não é o primeiro. Mike Love já teve aqui, a gente já teve Dwayne Stephenson aqui também, a gente já teve o Jamie Hickinson também. E a gente tem realmente uma perspectiva de tentar é, gerar mais diálogo com a comunidade de artistas, ou enfim, qualquer pessoa que tiver, não só artistas, que estiverem aqui passando pela Roma Negra de Salvador. E no domingo vai, vamos ter uma edição especial, porque o Andrew Tosh vem tocar no Micareta de Filha de Santana. <laughs> e logo depois, na sequência, no domingo, ele vai estar com a gente aqui no BaiaCast. Então, aí. vocês já sabem como é que é o nosso protocolo. A gente vai meio que informando como é que é o procedimento, por exemplo, de uma entrevista de uma, de uma pessoa que será feita completamente em inglês, como já foi feito anteriormente com esses artistas que eu citei. E a gente segue aqui nessa batalha. Muito obrigado a todos, muita paz e luz. O giro, vamos fazer o último giro. É, agradecer aqui de coração. Que é isso, <laughs> velho? O giro, o pô. Giro. Ah, o giro, rapaz. Ah, eu achei que eu tava no, no negócio de um bando. Na véio, praça! Na que mesmo. Ponto, velho. Labirintite é brincadeira, cara. <laughs> Mande aí, Rasta. Um grande beijo para pra Sunriser, para todo mundo da Sunriser, no escritório de São Paulo. Quero agradecer essa pizza deliciosa da Forneria Alfredouro. Tava bom para você, meu querido amigo? Boa pra caralho. Se tivesse ruim, eu ia falar também. Vocês iam se fuder, velho. É, é eu, percebo, eu percebo ia que você. o saber. patrocínio? A gente tinha um patrocínio de pizza no programa da rádio lá que eu falava, véi, pizza ruim da porra. Aí teve uma vez que os caras falaram, véi, a pizza do patrocínio nunca mais. Eles mandaram, velho. Por que será, né? Porque Por que a pizza será ruim, meu irmão? Aí mais, deixe, melhorar claro, a sua pizza. deixe claro, você gostou da pizza? Pra ah, caralho, ah, velho então tudo... Bom demais, eu comi essa de atum e comi essa outra aqui Que é de quê? Calabresa, é? Qual? Pepperoni Porra, bom demais esse pepperoni aí Não é aquele pepperoni de mercado ah, Pepperoni não. artesanal, pai Filho, eu veio da Itália, meu bom amigo Eles sabem que depois de Bob Marley é a gente, pô É, <laughs> depois de Bob Marley na pizza Quem forneia é o Fredoro, rapaz isso. É isso aí Agradecer também ao nosso querido amigo Prince Adam. Obrigado pela participação, Prince, você tá convidado a próxima vez para estar aqui com a gente. Que é muito importante a sua presença. A original Atelier, um beijo para todo mundo. E, e também, que tá. Cristale. A Cristalli, que a gente tá aqui, né? Todo nós assim. ela vai Um pouco remediados, a gente é vai sopa. chegar lá ah, nesse momento. Aí, e aí ó, ah, A gente vai aí, chegar eu. lá. E você vai estar aqui com a gente, Zé, Zé Pimenta. Bar desse aí, que eu quero <laughs> isso. Zezinho Pimenta. Zezinho Pimenta. Mandar o um beijo pra padre, Cristal e mandar pra todo mundo. E tá faltando alguém de Alemar, um beijo pra Cristina. Beijo galera pra manhã também, que tá assistindo aí com o pessoal, mandou aqui a mensagem e, me esculhambando. Mano. E eu só queria. O pessoal de Juca? É. Eu sou meu pão em sua nuca. Tem internet é, lá, é, então. Vamos ver. <laughs> o que é isso? Ah, meu irmão, largou. <laughs> é, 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 eu tô com o zap rapaz. Posso falar assim, o que eu quiser. É difícil trabalhar. Mas, João, cara, é muito obrigado por você Pô, eu ter, ter nos dado a honra de sua presença. Saiba que você tem aqui dois fãs três demais, quatro, é na verdade e todo mundo que assistiu. E não foi nem enrolação mesmo, velho. Foi coisa de, de, de não conseguir mesmo vir. E ainda tem uma questão, tipo, quando eu volto de viagem, geralmente eu fico fudido, eu descanso assim uns dois, três dias. Tá ligado? E aí, às vezes, no outro dia eu já tenho que voltar e trabalhar e fazer coisa. Não, certeza, mas a gente sabe, como é Foi bom pra caralho, velho. Muito bom mesmo. Obrigado pela moral, o convite. E o Serginho roubou Não. do nada do nadão. Aí ficou uns dois ou três meses lá no É <laughs> <nada, risos> ah, ah, mesmo, foi. Bom demais, <laughs> é uma velho. Coisa que eu falo Você é um orgulho pra nossa terra. Você é um grande vencedor. Ai, Ainda mais sucesso pra você que você possa Obrigado. comprar PlayStation 6, 7, 8 e Tem por aí vai. da boa, viu? Aí o PlayStation 6 só daqui a uns, uns 10 anos aí, pra sair outro. Vai vir. Pô, vai ganhar tanto dinheiro com esse Play 5 aí, rapaz. A Sônia é brincadeira, eu vou arrotar. <laughs> Muito obrigado, galera. Muita paz e muita luz. estaremos aqui por volta das 20 horas amanhã. Valeu. Toma uma coisa. Diga. Depois dos 30 anos, pô. Cortou, foi? Não, não. Depois dos 30 anos é isso, velho. É refluxo, é, hum. é pagar boleto e, e ter frustrações e pensar se quando você morrer, tudo acaba ou continua. <laughs> Sei de Jesus meu irmão. É melhor, brother. é melhor, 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 melhor. Valeu, valeu, valeu galera, galera. Obrigado. obrigado até amanhã. Beijo.